Baseada. Tamo ao vivo, hein Mais um Fala Globo Podcast Mais um dia de vibrar Falar da nossa PMER de polícia braba, meu irmão Os caras são combatentes de guerra Se o Rio de Janeiro tá em paz É graças a esses caras, entendeu? Os caras transformam uma guerra Em estado razoável de paz E isso aí é pros antigões Aqueles camaradas com 20, 25 anos 30 anos de polícia Que já tiveram aqui no Fala Globo E também é pra nova geração e hoje eu tô feliz de estar tá recebendo um combatente da nova geração. O cara só trabalhou com lenda, só com brabo. E foi bem. bem foi, foi bem forjado, né, meu irmão? Então, estamos aqui, Deus. ó. A Tariba, Cabo A Taliba, mas quem me passou o contato, passou escrito escrito Ataribã. E eu já vou começar, já quero saber que parada é essa de Ataribã aí, meu irmão. Seja <laughs> bem-vindo, meu parceiro. Tamo junto. Fala, Glauber. Boa noite, obrigado aí pela oportunidade. De estar aqui representando o, o, essa nova geração, né, cara? E feliz aí por várias pessoas aí consagradas que já passaram por aqui ter comentado de mim para você aí. Sinal que a gente aprendeu alguma coisa e vai aprendendo mais um pouco. Espero passar um pouquinho do que eu aprendi para quem tá vindo depois da gente aí. Bom demais, irmão. Muito bom. É isso aí, parceiro. Vamos começar que é. Porra sabia aí meu irmão, como, quando que a polícia chega na tua vida um pouquinho da tua história, só fazer uma, um, um breve resumo aí pra rapaziada né? tu tem 11 anos de polícia isso aí, e passou pelo batalhão de choque inicialmente, ficou um tempo curto ali e foi isso. pro 41 famoso batalhão de guerra né? Isso 41 aí. é um dos batalhões de guerra e tem uma experiência de gato, trabalhou com Brito, trabalhou com outros camaradas, com R Lima grande R Lima, não posso deixar de agradecer o cachorro R cachorro louco Cachorro Louco... você Fernando... você Fernando em breve vai estar tá aqui... Dionísio... Não posso deixar de falar do chefe Dionísio... Aproveita e manda o convite para ele... Chefe Exposito... Chefe Gilberto... Na época aí o Cabo... Fábio Dias... Porra, excelente... Bom trazer também... Cara com uma história muito bacana... Da nova geração aí... O Canjica do L. Paulo... Porra... O, o minhoca <laughs> minhoca e os outros que estão aí junto com a gente muito bom irmão é isso aí cadê câmera central aqui tá na câmera central tá na tela aí ó estratégia é. concurso e fala Globo porra meu irmão tá tranquilo porra um pouco nervoso parece né, que tá o que na Globo né é porra isso aqui a gente não tá acostumado com isso não cara ah. Deixa eu pedir, pedir pro mano volta fazer um ajuste aqui, Gabriel. Dá uma baixada aqui nessa câmera aqui pro, pro camarada ficar mais mais próximo. Pô, tu é grandão, tá parecendo até pequeno, mano. Porra. Tá de cima para baixo, parece as minas do Instagram. Aí é foda, tira, é, Não. Que mano. tira aquela foto ali. Pode botar o corpo de geladeira hoje. Porra, mostra, mostra a carcaça do guerreiro. Isso, isso aí, aí, ó. Isso aí, mano. Mais para baixo, mais demorou. Meu. Vamos continuar aqui. É... Desce aqui um pouco, ó, pá. E é isso aí. Porra, meia hora para ajustar a câmera, Globo deu ok, começou ao vivo, Globo não gostou. Porra, o problema é que é esse tal de Globo, meu irmão. Porra, o cara é detalhista pra caralho, irmão. Mas vamos lá, meu irmão. Que porra de livro é esse aí, cara? É redação do Enem, essa porra? Porra, meu irmão, isso aqui é... Esse negócio de tecnologia, né? Comigo não, é. tudo mesmo, no papel. <laughs> Sou igual ao meu avô, Eu guardo o dinheiro debaixo do colchão. <laughs> isso aí... É, isso aí... Nada de tecnologia, o negócio é papel mesmo. Muito bom. Mas só anotou o que aí, irmão? Porra, cara, algumas, algumas ocorrências aqui. Falar de algumas pessoas que aqui a gente fica. Aqui a gente tá fora do nosso ambiente, né, cara? A gente tá acostumado a tá passando fome, tá sob tiro. Porra, tá num no no ambiente extremamente hostil. Aqui, porra, é de boa, água. Tá ar-condicionado, isso aí eu já, já tô me sentindo até estranho. Velho. Fica tranquilo que quando for 10 e 10 para 11 horas, o ar-condicionado desliga. Então, ah, desliga. Aí tu vai sentir em casa, vai sentir na viatura, meu irmão. Hein? É isso aí. Agora tá fofo. Meu irmão, vamos nessa, parceiro. Olha só, como que começa a tua caminhada aí? Primeiro, meu irmão, tu, tu é mais um policial do Rio de Janeiro, policial branco, que vem da Zona Sul. Que, que caça homens pretos na favela? Porra. Ou tu, ou tu veio de lá também? Ou cara, tu tava em Marte? Então. Porque às vezes acham que o polícia veio de Marte, né? É, isso aí, eu, eu também às vezes fico imaginando, cara, de onde a grande maioria acha que o, o policial ele veio. Pessoal, não às vezes, não entende que o, o policial ele veio da comunidade. Sou cria do, do Antares. Sou cria do Antares. Alguns amigos meus se perderam até aí para a marginalidade, mas isso não quer dizer que todos tenham que ter o mesmo caminho. Eu mesmo escolhi o outro lado aí da força. Cada um faz a sua opção, mas também a gente tem uma vida, né, cara? Tem uma família em casa esperando. A gente tem nossos anseios de chegar, estar tá na rua, cumprir bem o nosso trabalho. Acho que o maior medo do, do... O policial, até chegar e agir dentro de uma comunidade, né, cara? porque a gente tem uma responsabilidade muito grande. E não é visto, isso aí não é visto pela, pela grande maioria, que acha que, porra, no, numa troca de tiro aí, a culpa é sempre da polícia. Eu não entendo essa porra, que o policial entra e qualquer confronto, ah porra, a culpa é da polícia mesmo. Só que se, eu acho, né? se você for ver quantas operações nós temos por dias aí e os efeitos colaterais que acontecem, ó mano, se tu for botar isso numa porcentagem aí, acho que é muito pouca, acho que é muito pouco. Então eu valorizo muito, acredito que nós temos bons policiais, acredito que a polícia está sempre aí procurando melhorar o treinamento do seus soldados para que cada vez se diminua aí o, os efeitos colaterais aí causado nas nossas ações, né? É, e se tu for botar esse número aí que é bem reduzido comparado à quantidade de trabalho que tem, né? Nem tudo que dizem que foi a polícia foi a polícia, né? Aí Porra. tem que ter a perícia, tem que ter tudo isso aí. Esse número reduz ainda muito mais, né? É, que fica mais fácil culpar a polícia, né, mano? Fica mais fácil você colocar a culpa em alguém... Quando a gente chega e procura fundo mesmo, você vê que a polícia, eu acho que a polícia é muito bem preparada. O que nós fazemos, nós fazemos com excelência. E pode melhorar e sempre estamos em busca aí de estar tá melhorando. Entendeu? Meu irmão, tu falou que tu é do Antari, Santa Cruz. Santa Cruz. E aí, como é que foi a infância lá? E como é que tu caminha até chegar na polícia, irmão? É, irmão. Eu sou filho de pai gráfico, mãe do lar. Depois passa a ser doméstica, né? Pra ajudar dentro de casa. Vai ficar desempregado em 90. Porra, pega o dinheirinho que tem, investe, vai no SEASA comprar caixa de ovos, né, para Pra poder vender. E eu com 10 anos tenho que ajudar meu pai deficiente físico, tem paralisia infantil, puxa da perna esquerda, aquele, torraso, raso, tô fundo, torraso, tô, tô fundo. Porra. E eu tenho que começar a ajudar ele para poder trazer o sustento para dentro de casa com 9 10 anos de idade, né cara. Mas Deus é bom, pô, mandou algum bichão grandão, né? É. Para ajudar o coroa né? Deus sabe o que faz, né? Deus demais. sabe o que faz. E aí, irmão, fala aí mais aí. Aí tu ajudando teu pai dentro da comunidade, batalhando. Batalhando sempre, tendo respeito dos moradores, de todos que ali conviviam, né, cara? Que ali tu conhece todo mundo. Conhece o vagabundo, conhece o, o morador de bem. Dentro da comunidade, só para salientar, a grande maioria são trabalhadores, são pessoas de bem, que são reféns. Dessa galera aí que tenta é, é, ser dono de uma localidade onde, na verdade, eles não são dono de nada, onde o Estado tem que se fazer presente e vai se fazer presente toda vez que for preciso, só falta a comunidade entender que, na verdade, quem está ali para ajudar é a polícia, não é o vagabundo. Acho que tem muito essa mentalidade dentro da, da comunidade porque. Aquela cheiazinha, isso tinha muito lá atrás, né? Eu lembro. Porra, a vizinha via uma mulher que cresceu, uma mulher que entrava pra vida do crime, e fica aquela coisa, né, cara? Porra, às vezes um familiar tá ali no, no crime, o caramba, e eles criam aquela cultura de, porra, aquele ali é meu filho, o vi pequeno, aquele é o vizinho que mora ali atrás, a comunidade, quem mora ali na comunidade, vê aquele cara ali como, porra, o vizinho, a criança que ele viu nascendo e não vê o mal que ele causa dentro da sociedade, né, cara? Então, quando a polícia é obrigada a intervir, aí nós somos os culpados, mas só para lembrar, a grande maioria dos policiais vieram de dentro da comunidade. Mano. Pois é, né, irmão? Isso que eu ia te falar. Duas coisas, né? Nem esse cara é mais aquele menino de 10 anos, 9 anos, filho da fulana de tal, ele mudou ele já é adulto e está na criminalidade, né? Isso aí. E, e o polícia também é o filho da dona de tal com 9, 10 anos também. Só que tu com 9, 10 anos, tava ajudando teu pai trabalhando. Indo o caminho certo. E o que resolveu, em algum momento, desviar o caminho, né? Tem um problema social aí, não vamos negar disso. Não estamos não aqui para discutir isso. Mas, você veio, é policial e tá lá combatendo pela sociedade. Isso. O cara veio do mesmo lugar e foi para criminalidade. Quantos camaradas desses aí de 10, 11 anos que brincava contigo na comunidade, já foram embora ou viraram frente de morro? Cara, então, vários aí, fiquei sabendo, hoje em dia não tenho mais contato, né? Mas vários chegaram e se inclinaram aí para criminalidade. Alguns, fiquei sabendo que já morreram. Um que... Foi frente lá do Antares, Jorge Neguinho. Porra, o cara me ensinou a soltar pipa, cara. Era, era o filho da dona Fulana. Moleque maneiro pra caralho. Inclusive, teve até uma, uma época aí que eu treinava, né? Fui fazer teste no Flamengo, cheguei com as fotos. Porra, tô chegando lá pra mostrar. Antigamente era álbum, né, cara? Não tinha celular. Porra, ele pega e fulano de tal tá aqui, porra. O cara frente da favela, né, mano? Fulano de tal tá aqui aí, como é que tá? Eu falei, porra, Jorge, vou ali em casa? Ele, porra, deixa eu ver as fotos. Eu falei, não, eu vou deixar aí contigo, daqui a pouco passa passo aí pra pegar. Meu irmão, o cara sumiu com o álbum, ficou rodando a favela toda pra mostrar pros caras, né? Que tava treinando lá no Flamengo, o orgulho dele. E foi a última vez que eu o vi. E ele já era já era frente, já, já tava no crime, né? Tava no crime, tava... Tô Jogando futebol, treinando, bonitão, vestido de Flamengo. Isso aí. E ele com o um fuzil na mão. Isso aí. E depois, por infelicidade, né, eu conheci outro amigo, Silvinho, que é policial militar. a gente conversando. Aí ele falou que era do 27, o oh, caramba. Nessa época eu ainda era civil, não, não era policial, né? Quando eu conheci o Silvio. E ele falou, porra, era lá do 27, eu dava muito baque lá no Antares. Porra, inclusive matei até o Frente lá, o Jorge Neguinho. Aí eu cheguei e falei pra ele, né? Falei, caraca, cara, Jorge Neguinho era um cara que tinha um futuro brilhante, moleque bom. Por algum motivo, ele entrou ali para virou frente da comunidade. Até hoje eu não entendo como. E, porra, ficou triste em saber que, porra, matou um colega, mas por um outro lado, você, policial... Entre um policial e o marginal, cara, eu vou estar tá sempre pelo lado do bem, né, cara? Então. É, é cara, é aquilo, né? Quem, todo, todo cara do, do mal faz bem para alguém, né? Pra mãe, pro filho, pra sim, alguém. Sim, sim, Por isso que, que ficam essa confusão, né, cara? Nós, né, que estamos do lado de cá, a gente tem que ser frio e, e objetivo, né? Meu irmão, é vagabundo, é vagabundo, né? Sim. E, e agora, quem conhece, né? Tem, tem toda aquela parte da intimidade, da, a parte subjetiva do negócio, né, meu irmão? E, no teu caso, cresceu contigo, né? Naturalmente você tem lembrança daquela pessoa lá de trás, né? Mas mudou, né, irmão? Infelizmente, esse é o destino dele, né? Cada um escolhe seu Igual destino. Igual o Jorge Neguinho, você bateu de frente com outros caras desses, né? E. Que era amigo de alguém que também. Era amigo de alguém. Mas, infelizmente, foi testar e testar o sistema. Aí não dá muito certo não, ainda mais com a equipe aí que o pessoal que me forjou, não vai dar certo, não. Muito bom, irmão. É isso aí. Meu parceiro, é, falamos aí né, desse, desse início da tua carreira. E aí quando tu resolve chegar na polícia? Da polícia, tu sai do Cefap e vai pro choque, né? Sim, Como é sim. que foi essa caminhada até chegar no 41 e bancar um gato, irmão? Porra, então. Eu me formei, eu passei na, na prova em 2010, né? só fui chamado em 2012 no mês que é um chamar para fazer os testes parou a porra toda aí só fui chamado dois anos depois entrou em 2012 lá no Cefap abraço para rapaziada aí nono pel quarta quarta cia quarta cia alfa abraço para geral e ali, porra, eu já realizo um sonho, mano. Que era sonho de moleque. Porra. Tive foi um tempo jogador, né? Mas já tinha sempre aquela preocupação, né, cara? Eu tinha aquela admiração pela polícia, via a polícia entrando na comunidade, o trabalho de polícia. Porra, eu ficava fissurado naquilo ali, cara. Na época ainda era veraneio, mano. Veraneio, fusquinha. Os caras entravam, os caras tocavam um terror, né, cara? Eu vi aquela porra, eu ficava, caraca, mano, é isso que eu quero pra minha vida. Quando vi a oportunidade de jogar, eu, porra, queria aquilo porque era a onda do momento, né? Vi aí Ronaldinho dando certo. Os caras dando certo, né, cara? Por isso Tinha é bom, aquele hein? sonho, mais Por isso é bom, mas não paga 500 mil por mês, né? Porra, no... É, mas. Jogador, né? Eu vou te falar, irmão, mas é. o coração, na verdade, vibrava. Eu torcia mais para conseguir a carreira de policial do que a carreira de jogador. Carreira de jogador, porra, claro que seria bacana pra caramba. Me deu aí vários amigos até hoje. Abraço pro Abidi do Vasco, o Hugo do Flamengo, o Flavinho do Flamengo, Marcelinho, Michael Jackson do Botafogo. Tamo aí. André tá na Croácia, voltou pra Croácia agora. Os caras me cobraram. Um abraço aí, eu tenho que mandar para eles. Bom demais. Mas fala aí, irmão, continua, pode falar. Aí chego em 2012, 2013, me formo e sou classificado no batalhão de choque. Sou classificado no batalhão de choque. Vou lá pro BGE, foi na época do... das manifestações. tava tendo aqui no Rio de Janeiro. Porra, aquilo ali virou um inferno na cidade, né, cara? Não vai ter Copa. Não é? vai ter Copa. Não vai ter copo. E criaram o BGE, Batalhão de Grandes Eventos, que posteriormente virou BPGE, hoje. É, é, BPGE Batalhão Policial de Grandes Eventos. E hoje ele é o RECOM. Ah, sim, pô. Hoje ele é o RECOM. Lá no BPGE, eu viro segurança do Coronel Vilares. Por estar no meio da manifestação, a orientação que se tinha era que o choque fizesse aquele cordão de isolamento e pegar os 60 formandos ali, que tinham conhecimento de artes marciais, para andar no cara termo. Então eu levei oito meses para poder chegar e colocar uma arma na cintura e saber o que, que realmente era a polícia, o que, que era o combate. Né? Nesse mesmo ano aí. Oito meses por quê, irmão? Porra, os caras escolheram só quem praticava artes marciais justamente para poder estar tá ali no meio das manifestações. E, e... Aquela doideira toda. Mas não deram o porte, deram o porte, não mas você nós tínhamos, o é? Não, nós serviço. Nós tínhamos o porte, mas o que, que acontece? As manifestações eram gigantescas, cara. Então o perigo de uma arma de fogo no meio daquela multidão ali Entendo. era muito grande. Então, foi criado esse batalhão para que nós pudéssemos atuar ali, né? Conter os manifestantes ali mais exaltados, tirar ali do meio, e quando o bicho pegava, aí era o choque entrava, né, cara? Só que aí, às vezes, tinha aquele problema. Porque estavam os manifestantes de um lado, BPGE no meio, e o choque do outro lado. Aí voava de um lado pedra e garrafa, do outro lado bomba, né, cara? E, e, é e, e, e tiro de borracha, de elastômero, né, cara? Aí tu ficava no meio daquela confusão toda. Nesse tempo, o coronel Vilares vai entregar o cargo. Foi entregar o cargo, aí eu virei para ele, como último pedido, né? Eu, porra, coronel, queria fazer um pedido pro senhor. Eu queria conhecer um batalhão de guerra, pô. Pedi, eu queria ser policial, mas até agora não, não fiz nada. Pra eu me sentir policial, tem que tirar a rage, pô. Tirava a lá no nono, pra sentir. Um pouquinho aquele feeling de, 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 de policial, né, cara? Porque até então eu queria. Entrei pra polícia queria fazer ocorrência, né, cara? Desde ser FAP, porra, eu me preparei pra fazer ocorrência, me preparei pra ser combatente. E depois de oito meses tocando porrada com manifestante. Porra, mano, aí eu falei, porra, é melhor escolher a MMA. Falar nisso, Job participou até do Ultimate Fighter. Meteu-lhe a porrada no segurança do do jogador lá de Portugal, lá o Cristiano Ronaldo. Abraço pra você, MDPM, bom de porrada. Meu irmão, qual é a tua arte? Tu não falou? Minha arte? Caratinha? Minha arte é a conversa, mano. <laughs> que minha bom. arte é a conversa. Que bom, meu irmão. Pô, mais. mais um que, que bom, vou, vou porra. Aí vai ficar feio pra mim lá, ah, ele, né, irmão? Porra. Não, treinei. Qual, treinei, qual era? Treinei Maitá e treinei Jiu Jitsu. Tá. E aí, esse serviço aí no choque, tu ficava fardado ou paisano? Não, era fardado. Fardado na mão. Aí fardado. o manifestante vem grandão, né? Não tá armado, né? Porra, não tá armado, né, mano? Só aí. É que aí eles se arrasavam, que eram 60 malucos preparados, eram os alfanuméricos. Alfa Eu era o A18. Se procurar no YouTube, aí vai ver bastante coisa do A18. Vai ver que tu tem a madeirada fixada lá até hoje, no vai, cara. Vai, vai, tem um vai. carimbo. Do A18. Sempre vai ter alguém pra lembrar do A18. Aí fala, irmão, aí tu pediu, tu, tu tava tirando o Raja no nono e pediu pro coronel lá pro comandante é, Aí no nono a gente tinha aquele gostinho, né, cara? A gente ficava igual um né, cara? Ficava, porra, botava a gente lá perto da Barão, botava ali na. ali no tanque, botava no tanque e a gente ficava igual um tarado. Aqueles molequinhos que vinha de moto roubada ali, a gente conseguia agarrar eles todos e pra gente aquilo era maior onda, né, cara? A maior onda, porra, estamos ajudando a sociedade. Só que, porra, eu nem imaginava que aquilo ali era só o início. E graças a Deus, o Coronel Vilares atendeu o pedido, me mandou lá para 41. Tinha um primo que era do GAT lá, trabalhou até com o Brito, que veio aqui, uhum. foi convidado aqui. Porra, aproveita e manda um abraço pro Brito, né? Que o Brito, inclusive, tá no chat aqui. Deixa eu mandar meu abraço também, né, meu irmão? Brito? Porra. Abraço, meu irmão. Tamo junto. Tá rindo, tá rindo porque... Porra, cara. Eu saí há muito tempo trabalhando junto, cara. As perguntas dele, ó, nem vai nem vai me passando. Tu gostou quando ele veio aqui? Porra, gostei, gostei, cara. Porque eu vi que tava trabalhando com, com um cara também que começou a ser lenda, né, mano? É. O moleque tem uma história bonita pra caralho dentro da polícia, né, cara? Tem uma história muito bacana. E a gente, porra, mano, se espelha nesses caras aí, né, mano? Se espelha nesse cara. Moleque bom, parceiro. Isso aí. E, e aí foi pro 41. Chegou no 41. escolheu o batalhão adeso também, né? Porque é batalhão de guerra. É, aquele foi batalhão pro... de guerra, né, cara? Aí o coronel chegou e falou, escolhe. Se é guerra que tu quer. Escolhe. Que a guerra que tu escolhe, vai ter. escolhe, escolhe, escolhe. <laughs> aí eu, porra, tinha esse primo lá. Aí liguei pra ele, porra, irmão, como é que é aí? o caramba? Aí ele, porra, cara, aqui é balaria pra caralho. Eu falei, porra, é isso que eu quero então. Aí o coronel transfere os quatro seguranças dele. Eu, Provenzano Arnelas e Thiago Melo, que hoje em dia é lá do 35, sala de operações, tá até de serviço hoje. Abraça aí, Thiago Melo, tá acompanhando a gente. A gente chega no 41 e, porra, a gente explode o patama do Luiz Cachorreiro, mano. Um dos caras mais bravo, um dos policiais mais casca-grossa do 41, mano. Só que, porra, a gente recruta, a gente não, não tinha nem ideia. A gente pediu pra ir pro 41, porra, a gente não sabia que tipo de serviço, na verdade, que existia gato patama, a gente não tava ligado nessa porra. Pra gente, a gente só sabia RP, o caralho. Quando a gente vai para um patama, a gente cai no patama industrial. Tomava conta ali da zona industrial da Pavuna. Só que porra, por não conhecer a área, cara. A gente rodava a porra toda. E a área do batalhão... <laughs> a porra toda tem coisa pra caralho. A área do batalhão, né, mano? Tu sai do batalhão, na porta tu prende. Pra a ideia, a gente no, nesse patão aí, teve um dia que a gente chegou para assumir o, o serviço. Tinha um maluco lá se entregando, falando que era vagabundo. Porra, a gente assumindo o serviço, mano. O cara sentado na porta do batalhão. Querendo ser preso. Querendo ser preso. Pra não morrer, né? Aí... Porra, o oficial de dia pegou vocês. Chegaram agora, estão assumindo serviço. Aí prende esse maluco aí. Eu falei, caralho, mas. Qual como assim, assim? O que, que houve, cara? Porra, o cara chegou aí, tá desde cedo querendo ser preso, mano. O guarnição tava saindo, porra, não taquei para guarnição. Vocês estão chegando, vocês que vão prender. Aí, mano, mas vamos prender o cara. Vou Qual apresentar... a acusação? Vou apresentar o quê? <laughs> Qual a acusação do cara aí? Ah, irmão, vê aí o que, que ele é. Não, sou vagabundo mesmo, irmão. Me prende porque os caras na favela já falaram que vão me matar, eu prefiro estar tá preso. Aí fomos com o um cara pra delegacia, chegou lá, o cara realmente era uns um 5-7 lá, tava devendo cadê. Aí foi a primeira ocorrência nossa lá no, no patão. <laughs> Caralho. Pô, pra ter Tem de ideia, tudo, a área, né, a área do batalhão, aí. tô te falando. A área aí. do batalhão é complicada, mano. Tem de tudo no trabalho da polícia, irmão. De tudo. Me prende? Me prende. Caralho. Me prende, pelo amor de Deus. E aí, tu levou aí sem nada, mas chegou lá, tava em sem aberto, nada, né? É, tava. O, o Papa Charlie bateu lá, eu viu? Bateu lá, tocou, tocou <laughs> o piano, viu que tava devendo, já ficou agarrado. Primeira ocorrência da equipe dos Gulliver. Equipe dos Gulliver. Chegou que era em só casa. nego grandão, né? Só nego de 1,90m, um um eu tenho 1,93m, um acho que as Nelas 1,90m. Um o Provenzano também grande, o único nanico Tiago Thiago Melo era o mais antigo, parecia aquela porra daquele desenho lá que o gatinho era o, o chefe da patrulha lá do Manda Chuva. Porra, irmão, tu fala isso aí, porra, já porra, já Não, não, Tira mas uma... eu, eu, era o Era menor que o Thiago Melo bem menor do que você pode porra, tirar onda, mano. Então moleque era Porra, ah não, baixinho, mano. Ah não, não, a não, a não, a não. A ah não, não. Olha só, tu falou que tem 1,93m é bom, né? Porque nós tiramos a foto, postei na comunidade. Quem tá em casa aí, ó, acabamos de postar foto lá na comunidade. Eu pequenininha, aí rapaziada acha que eu sou pequeno, porra. Não é que eu sou pequeno, tu quer é grande pra <laughs> eu caralho. Eu sou grande, sou grande. Boleiro, porra, 1,93m. Tava muito alongamento, né, mano? Muito porra, alongamento. Porra. Então tá explicado, eu tenho 80. Vamos lá. 193, né, mano? <laughs> é. Se liga. E aí tu já chegou em casa, porra, prendi meu primeiro carro. Traficante ainda, mesmo, porra, né? mano, meu. Porra, mano. 157. 157. Daí, a gente continua o nosso trabalho ali, né, cara? Sem conhecer porra nenhuma. Aí, porra, a gente entra ali na estrada de Botafogo, que é na pedreira. que é do Batalhão aí conhece bem. pessoal ali que é morador de pavuna. Vicente de Carvalho ali, encosta barros. Porra, a gente vai abordar ali no, no pé da 14. Porra, ali a gente não sabia que tinha pessoal armado, né, cara? A gente realmente não conhecia porra nenhuma. E de repente, quando a gente desembarca para abordar as motos suspeitas, a gente toma uma carga de tiro, né, companheiro? Porra, corre pra um lado, viatura fica pro outro, se abriga. Dá tiro, toma tiro, consegue entrar na viatura, atravessa a porra da favela toda, sai lá na João Paulo. Aí lá que a gente vai se preocupar, caralho, meu irmão, e aí, como é que tá? Tá bem, caralho? Que porra de lugar é esse, meu irmão? Que lugar maldito é esse que a gente tá? N não pode parar em nenhum lugar que acontece uma merda? Aí faço contato com esse meu primo que era do Gat, <laughs> conto para ele, porra, vocês vão se matar, cara. Aí, uma atitude muito bacana dele. Ele pega nos dias que ele tá de serviço que coincide com o que a nossa escala era era 24 por 48 e a do GAT 24,72. Aí, quando coincidia, ele, na hora de descanso dele, montava na, na nossa viatura para mostrar a área do batalhão e falar: Cara, seus animais, vocês só podem rodar isso aqui, cara. vocês entrarem aqui, vocês vão morrer, mano. E a preocupação. Porra, o recruta entrando em qualquer lugar sem saber e o cara sendo da minha família, como é que o cara ia chegar em casa? Porra, fulano morreu. E tinha uma preocupação muito grande com isso e com os outros colegas na né, cara? Beleza. Só que aí eu ficava piruano, né? Ficava piruano. Porra, não, mano. Mas eu quero trocar tiro. Porra, como é que quer é trocar tiro, cara? Tu nem conhece a, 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 o teu local de trabalho. Primeiro, vai conhecer a porra do onde você trabalha. E depois pensa nisso, aí, o peruano ele de gato porra, começou a acoplar o, o patão junto com eles para poder operar. E aí que a gente começa a ter noção da área, ter noção de como se combate. E porra, por ser primo, né, cara? Sempre ficava a mulher que é eu conseguia ir junto com o pessoal do gato Cachorro louco teve aqui também, né? Teve. Cachorro louco, um abraço. Eu era do gato, desse gato. Ele era desse gato do meu primo. Inclusive, uma vez tem uma história engraçada. Porra, tô novo querendo mostrar trabalho. A gente fez um plano ali para entrar na Na Quitanda. e a gente fazer um caminhozinho ali pelo fim do mundo. Porra, linha do trem, monte de barraco de madeira. Irmão, por isso que eu te falo que a polícia, os policiais são bem treinados pra caralho. A gente tem uma preocupação muito grande com o efeito colateral. E então, tal os caras patrulhando, porra, eu lá no rabo da fila, né, cara? O nego dava um mole e eu pum, passava. Ganhava, ganhava uma casa. Passava. <laughs> ganhava uma vez na fila. Eu dava mais um mole, eu ia passava. Porra. Quem puxava a ponta? Cachorro louco. Tu ouviu as histórias de cachorro louco, né, mano? E com esse nome não é à toa. Não, também. não é à toa. Wagner. Wagner, cachorro louco. Meu irmão, colhei atrás dele. Já fiquei sendo o segundo homem. Na hora de entrar na favela, eu fui passar ele mete a mão. Olha com aquela cara. Recruta, volta lá para trás. Aí eu, porra, com aqueles cachorro que caiu da mudança, né, compadre? Tristinho pra caralho. Fui lá pra trás, né? Mas aí com o tempo a gente começou a fazer cada vez mais operações com ele. Os caras foram conhecendo um pouquinho mais do meu trabalho, viram que eu tinha força de vontade, queria aprender, tinha sede de conhecimento. E surge a oportunidade de ir pra um gate. Não um deles, né? Mas outro gato. Não um deles. Sim. Não um deles. A oportunidade de Pugate surge quando o Coronel Marcos Neto assume o batalhão, que nesse comando aí era Luiz Carlos, o Coronel Luiz Carlos, que deu oportunidade para a gente lá, acreditou no trabalho dos recrutas. Um grande abraço, Coronel. Coronel Marcos Neto assume o batalhão, vê a dificuldade da área, a gente fala quando é muito conflagrado, o mato está muito alto. E ele, por ser morador ali da região, ele sabia, ele conhecia bem a área do batalhão. E como poucos comandantes, irmão, ele montava no, no blindado com a gente e ia para algumas operações, mano, para ver, sentir aquele clima de dentro da favela, ver como é que tava a área do, do batalhão dele. E nisso o que, que ele faz? O efetivo, se eu não me engano, do, do gato naquela época era 13 homens, 13 ou 14 homens. Tínhamos quatro viaturas. Ele acopla o patão industrial mas o patão que era do dia, né? Então, porra, dá aquela enxertada, já são mais oito homens nisso aí a gente já começa a trabalhar direto com os caras, então aí tu já colava, eu por ter aquela sede de querer, tá ali combatendo o caralho, não era nada forçado, porra eu queria mesmo, era o que eu gostava desde a época de Cefap, porra se um não quisesse passar lá na linha num treinamento de parte 2, Sargento Maluf, ótimo excelente instrutor porra, aprendi muito com ele, lá no Cefap Irmão, eu ia. O cara, ah, cinco. Tinha cinco passagens, o cara não ia. Chefe, posso ir de novo? Pode. Aí eu ia lá buscar conhecimento, né, cara? Então os caras viram isso quando chegou no batalhão. E tu já tava, já tava fazendo isso juntou, no junto. patamo com os caras, né? Isso. Então, já. quando juntou. Acho... Só aproximou aí. mais. Só aproximou mais Mudou. e os caras começaram a ver o perfil de cada um. Ficou fixo, né? É. Ficou... Agora, deixa eu te fazer uma pergunta rapidão aí, meu. Irmão. Pode um fazer... parênteses. Para quem está em casa, principalmente para quem não é do Rio, entender. O patamo, ele tem áreas que não dá para o patamo passar, que tem que ser só o gato, né? Sim, e aí sim. você pegou ano ali, pô, três recrutas, né? No, no Era, pat... Éramos quatro, quatro. recrutas. Éramos quatro No, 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 no patamo. Pô, vocês iam... ir proc... aonde não dá para ir em quatro, ainda mais quatro sem conhecer, né? É isso aí. A, a, determinados pontos só com gato, só com... GAT, só com Três ou quatro viaturas. Né? É o que o pessoal não entende, cara. É que a, a polícia militar ela tem, tem vários tipos de trabalho, cara. Desde de parte de informática até a parte operacional. E dentro da parte operacional, você tem o cara do POG, que é aquele cara que tá ali, porra, a pé num determinado local ali, tá com a sua dupla ali, né? Tá ele mais um. Tem o pessoal das RPs. Que ficam nas viaturas menores, patrulhando geralmente os bairros. E já quando começa a complicar, quando começa a se falar de comunidade, aí você tem os patamos, que aí você já tem um efetivo maior. Geralmente patamos são quatro, pode ter até cinco componentes. E os gates, dependendo da área do, do batalhão, tem gatos aí conforme uma época foi necessária no 41 essa época do coronel Marco Eneto colocou se eu não me engano 16 homens para poder a gente poder começar a baixar o mato né? e assim o Gatti é aquele cara que vai lá na comunidade e vai fazer o que tem que ser feito vai recuperar uma carga Vai combater o tráfico de drogas. Teve uma suspeita de, de, de sequestro dentro da comunidade. Vai mandar quem? O RP? Não vai mandar RP. A RP não, não vai conseguir chegar. Só para ter uma ideia, a RP ela não passa em muitos lugares ali no, no 41. Pô. Os caras não podem passar várias vezes, nós fomos acionados porque os caras... Iam passar e o nego dava tiro. Mas davam um tiro por quê? Porra, só dois caras. Então os caras achavam que poderiam dar tiro. Mas aí chegava o pessoal do gato e eles tinham que correram, né? Tinham que correr. Só que não é porque o RP tinha só dois que os caras eram menos bravos do que a gente, não. A RP a escala geralmente... É, a RP a escala é 12 por 24, 12 por 48. Então um dia o cara trabalha de manhã, outro dia trabalha à noite. E na área do batalhão, quando eu cheguei, a RP, ela só tinha um fuzil, cara. E para rodar na área do batalhão era foda. E foi numa época onde teve muito roubo de, de caixa eletrônico. Ali, porra, bombou essa porra de roubo de caixa eletrônico. Ah. A gente via qualquer retroescavadeira andando solta por aí, a gente já, já abordava. É. Já abordava porque sabia que tava acontecendo alguma merda. E aí, porra, o cara na RP com um fuzil só, né, não dá muito, não tem muito o que fazer. Xinha, o né? cara vai bancar mais porra. Isso aí, nessa época aí, até perdemos um combatente na zona industrial ali de RP. Era a época do Playboy comandava lá a pedreira. E tinha, o Playboy se especializou em roubo de carga da Souza Cruz, né? Amor? Dava muito lucro pros caras. Então assim, caralho, amor, toda hora tu batia de frente com um problema desse. E numa dessas aí, colega da RP na, na zona industrial ali, porra, tava passando com a viatura pequena nesse local, viu a ação, foi lá fazer, infelizmente o fuzil deu uma pane e os revagabundos conseguiram alvejar o amigo aí. O amigo veio a óbito. Um momento triste pra canal. Histórias que a gente lembra, né? Porra, amigo. Mais um que veio da comunidade também, tava ali trabalhando, morreu e não se fala nisso. Eu não vejo ninguém fazendo protesto, não vejo ninguém perguntando, oferecendo. Recompensa em quem matou Fulano, não vejo. Então eu não consigo. Eu não, eu, porra, eu não consigo aceitar essa porra de quando. Ah, Fulano morreu! Porra, Fulano não é mais importante do que eu. Fulano não é mais importante do que você. Fulano não é mais importante do que qualquer um combatente, irmão. Porque a gente sai de casa, a gente sai para combater, a gente não sabe se volta. Porra, eu tenho dois filhos. Um de 12 e um de 5. O de 12 já consegue entender minha profissão. O de 5 fica desesperado toda vez que eu saio de casa. Hein? Agora que os moleques de 5 anos hoje em dia não é igual a gente, né, mano? Os, cara, os moleques têm acesso a porra toda. Os Sabe moleques tudo, são né, espertos cara? pra caralho. Como é que pode, né? Televisão, já, já toda hora a notícia Pô, é ruim. Notícia ruim e toda hora, papai. O último que faleceu agora trabalhou com a gente muito tempo. O sargento Cavalcante trabalhou no gato junto comigo, com Brito. Porra, tu sai de casa, irmão. O cara é uma máquina de guerra. E de repente, porra, não volta. Cabo Luna morreu lá na área do 14. Mulher que uma máquina. Saiu de casa, deixou três filhos. Mulher. Então, assim, a gente tem aquela coisa, né? A gente não é extraterrestre, não, compadre. Tem alguém em casa esperando a gente? Né? Tem uma família por trás disso, inclusive. Deixa eu mandar um abraço para minha vozinha e o Brito vai sacanear. Brito vai sacanela. Criado, criado por vó. Fui criado por vó. E ele diz que um tio viado igual ele foi criado, tio Doda, de tio Doda. No só dia. Que, é, só com meu. É, Nenzinho, Nenzinho é malandro das antigas. Crioulo bom, né, compadre? <laughs> malandro das antigas. Brito não Brito é branquinho, né, compadre? Branquinho. Porra, e o tio Doda é meio estranho, né? Compadre? Parceiro, mas estranho, tu sabe disso, compadre? No dia do Brito, vocês ficam zoando, né? Fala, tem que falar do tio. Porra, eu falei várias e eu vezes aqui... aí. Vocês não... Porra, eu tive que falar várias vezes. E... Meu, aí, meu, meu papel aqui é proteger o convidado, né, parceiro? Porra, não, mas é fora disso. Eu não, sem saber o que, que eu é fazia. Parceiro. Porra, e aí? O cara... Quem é, Tidone? Porra! <laughs> é isso, irmão. Mas tu tava falando, porra, do, do combatente ali da RP. Tu citou os colegas, o, o Cavalcante Luna, né? é, e o una né? e esses aí são. Esses aí eram de gato, né, mano? Não, tô ligado. É, né? Esses aí eram de gato. É, que assim, mesmo vocês sendo, porra, bem preparado em questão de equipamento, né? E também de estar tá diariamente ali nesse combate, nessa guerra. O cara da RP também tá, mas ele tá em. em ele inferioridade de numérica... Em numérica né, de equipamento, de tudo. Mas, porra, tu pega esse camarada aí, porra, tu falou do Playboy, né? O cara tava tocando terror no Rio, passando na televisão o tempo todo. E o camarada, porra, uma ação dessa deles tem bico pra caralho, né? Pra tomar uma carga. Aí tu pega a, a valência, meu irmão, a coragem. Do, eu tô viu. É, do, o, do a RP podia RP, fazer o quê? Porra. A RP podia chegar, dar meia volta e, e falar, embora. Não dá pra mim, exato, o colega e foi. Nem, lá. Não, e nem comunicar porra nenhuma. Só que as moleques são guerreiros, né, mano? Pra ser do 41, eu, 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 o 41, eu, eu saí agora do, do, do 41 faz pouco tempo, né? Tive uma breve passagem lá no 15, hoje em dia sou do DGTIC, lá do CICC. Mas eu tenho um carinho grande pelo 41, porque foi a minha história toda, né, cara? Foi a minha história toda. Me formei, aquela coisa, a, a, a breve passagem pelo batalhão de choque, BPGE e, porra, esse tempo quase todo que eu tenho trabalhando. Trabalhei um tempinho em Patama e depois Gat 11 anos de polícia, 10 de 41. Isso aí. Até aqui a tua história é o 41, né? É só Se isso. Confunde, né? só, é, só isso. Por Mas isso que. É aqui, né, Ainda tem muita coisa, tem mais 20 anos aí para os caras poderem aturar a gente, né? Isso só Sim. tô dando uma descansada. Aguarde, vou voltar. <laughs> Aproveitar esse gancho aí, meu irmão. Fora o 41. Qual outro batalhão que tu vê assim que tu tem vontade de ir, pegando aquela ideia que lá no início você falou pro comandante: Pô, eu vim pra combater. Quero ir pra um batalhão de guerra. E tu foi pro 41. Qual outro, outros aí que tu acha que. Porra, mano. Tu a, tem gente, vontade? a gente tem que respeitar a história do 22, né, cara? Maré ali, aquela área da maré. Porra, também tem o 14. Eu, como morador de Realengo, ainda vou passar pelo 14. Passar pelo 14. Tem algumas comunidades ali que a gente tem que visitar. <laughs> a gente tem que visitar. Nono Batalhão também, um batalhão que, porra. Terceiro eu... hoje em dia tá mais tranquilo, mas ainda tem. Hoje, hoje tava lá o pessoal querendo fechar pista o caramba, aí a gente já se coça logo, né? Fica igual Sirena lá, sou morador do Meia, não tenho medo nenhum de falar onde moro. Então, o pessoal me conhece, né? Tenho medo de falar onde eu moro. Só tentar a sorte. É isso aí, irmão. Então, os próximos 20 anos aí. Tem que, ter, tem que ter o 14. quarto. Tem que ter para poder a carreira ficar legal, né? Cara? E o nono, tem o vizinho ali, né? Imagina antigamente. Essa área toda do 41 era tudo nono. Porra, era tudo que nono. Que né? Esses caras cara são né? Porra, mano. E assim, as lendas que tiveram no 41 saíram do nono. Do nono. Quando teve essa é, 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 fusão, né? Os caras pegaram, criaram o, o 41. E, porra, quem é que conhece o, a área? Porra, o pessoal do nono, então vamos jogar um, um bocadinho pra lá. E os caras viraram excelentes combatentes, né, mano? É isso. Irmão, tu tava falando do momento que o, que o comando incorporou o Patamo no GAT, ficou 16 homens. E aí você começou a estar tá de vez ali no GAT, né? Sim, sim. E aí tu entrou no GAT lá. Então. Como é que foi? Aí, porra, a gente dando porrada em tudo que é favela. Tudo que é favela. Nesse tempo aí, o cachorro louco foi baleado no Chapadão. O da perna? É, o cachorro louco foi baleado no, no Chapadão ali. E o coronel marco Neto, numa ação de. Porra, meu irmão. Tem uma admiração grande por ele. Ele pega e. Meu irmão, vamos mostrar aí. Aqui. Se eles mexerem com um, meu irmão, eles vão se machucar. E mete uma mega operação. Onde, porra, ficamos o dia inteiro operando lá no Chapadão. Demos umas porradas nele lá. tiveram presos. De, é, conseguimos acabar com uma clínica clandestina. Descobrimos uma clínica clandestina quando os caras eram baleados, né? Eram socorridos nessa clínica. Conseguimos acabar com essa clínica ali. Porra, recuperamos muito carro roubado. Muito carro roubado, cara. Tu não tem ideia. Acho que deu para mais de 20 carros. E o que me marcou nessa ação, no final de tudo, né? Foi o coronel Marcos Neto daquela ordem. Vamos sair do chapadão com esses carros roubados, vamos passar pela pedreira demonstrando força. Eles ver, ó. Os caras tomaram porrada do outro lado porque balearam o nosso. Se a gente passar ali, alguém nosso for baleado. Porrada vai estancar em vocês também. E, porra, pra mim é uma satisfação. Pena que naquela época não tinha esses smartphones, né? Porra, mas uma satisfação do caralho. A gente, naquela carreata, passando por dentro do, da pedreira ali, os vidros rebaixo. E os vagabundos sem entender porra nenhuma. Vira o primeiro carro. Caralho, polícia, mano. Podem até ter pensado, né? Caralho, os caras vieram dar um bote, alguma coisa. Acho que quando eles. Pensaram em fazer alguma coisa que eles viram a tripa que era, meu irmão. Só de carro roubado. Porra, cada um com quatro policiais dentro. Que mais isso? blindado. Mais as viaturas que foram. Que ali a gente estava indo para 39DP. Antigamente se apresentava as ocorrências ali na 39DP. Então o que o coronel Marco Neto fez? Vamos passar por dentro do problema em direção a 39 DP. Qual o caminho mais rápido, chefe? pedreira. Tá por ali que nós vamos. Ele tava junto. Bom demais, meu irmão. Tava junto. 20 carros com quatro polícia. Porra. E, porra. Fardado normal, né? Fardado. Viu pra, pra fora, picão é. pra os fora. Quatro paleteiro, aí, meu paleteiro né, meu irmão? Paleteiro e fomos nós, né, mano? Caralho, só aí já são 80. Mais o blindado, mais meu os mano, outros. Sem homens, no mínimo. Gente pra caralho, porque eu lembro que foi gato que entra, gato que sai, patamo que entra, patamo que sai. Mas quem se voluntariou... Então, assim, foi, foi uma ação muito bacana e, porra, achei um gesto muito bacana do, do Coronel Marco Ernesto. E, porra, reconhecendo o trabalho do bom profissional, que era o Cachorro Louco, né? Cachorro Louco era só porque o cara era braço de guerra, mas cara muito técnico, cara muito técnico, sempre preocupado em não ter efeito colateral. E nesse dia que ele tomou o tiro na perna, ele ainda conseguiu balear o cara. Sim. Conseguiu e, tu, balear o cara. Isso aí foi, foi depois que ele foi baleado? Foi depois que ele foi. Foi no, eu, no acho dia que, foi... que ele foi baleado? Não, tu não. Tava... não. No dia que ele foi baleado, eu tava de folga. Estava de folga. Mas pelo pela proximidade ali de estar tá operando junto com eles, criou-se aquela amizade. Sim. Na época ele morava em Niterói. Fui visitá-lo. Teve toda a ajuda aí do, do coronel, que mandou preparar as documentações. A gente achou até que tivesse que amputar a perna, mas graças a Deus conseguiram recuperar a perna dele bem. Hoje em dia o cara é até é atleta, né? Chegou aqui fininho. Me sacaninha pra caralho fala que eu tô gordo. Na época era fininho, né, mano? Porra, atleta? Não, e, e o cachorro, pô, quem assistiu o podcast já sabe, né? Ele teve aqui duas vezes teve uma junto com a Nora. É, foi sete Caralho. horas, sete horas depois de podcast sozinho depois voltou com a Nora pra mais seis ainda. Caralho. E, e foi nessa aqui que ele foi reformado, né? Isso aí. Foi nesse... nesse foi nessa aí. Ele, nessa eu... da perna aí, depois de um tempo ele foi reformado. Aí naquilo ali, porra, só aumentou a minha vontade de combater, né, mano? Porque eu nunca tinha vivido essa experiência de ter um colega baleado, né? Ainda mais alguém tão próximo. E, porra tu recruta vivendo aquilo tudo a minha vontade era só de cada vez mais guerrear guerrear combater ali tirar aquele estralha dali tentar pegar quem quem chegou e participou daquela ação e toda ação que a gente ia que a gente conseguia ter um resultado para mim já era válido né, cara para mim já era válido ficava feliz pra caramba fiquei indo lá na casa dele lá em Niterói direto até vi o lance da, da papelada dele para ajudar na, nos trâmites dele, né? Sargento Nunes lá da secretaria ajudou pra cacete. A, a chefe Bueno, que era a psicóloga, também ajudou muito nisso aí. Coronel Marcos Neto dando todo total auxílio ali. Aí, de repente, o Mato dá aquela baixada, né? Aí você faz o que Você diminui o quantitativo do, do gato. Só para fechar o cachorro louco aí, toma banho ou não toma? Porra, mano, o cachorro louco, ele tinha um negócio com ele é. que eu não posso nem falar, não, cachorro. Porque tu sabe que eu, eu compacto da mesma situação tua. Era eu, o cachorro, o Cavalcante que faleceu também. E tinha um outro também, que. Não era muito chegado a tirar... A gente fala que tira a essência do guerreiro, né, mano? Porque tu entra, tu vive aquela porra toda, e tu vai lá tomar teu banho, aí tu, porra, fica relaxado. Não, tu tem que ficar ali com aquela porra ali encruada mesmo. É 24 horas de... Tu tem que estar tá pronto, meu irmão. Porra, tá lá tomando banho. Tem maluco que gosta de tomar banho Eu e outro é que fica lá no banheiro, né, mesmo tá. Porra, mano. Acho que os caras tinham curiosidade, né, mano? Banho, banho de uma hora, é, né? Que porra é essa aí? Tinha o um cara que, porra, mano, ia no banheiro, porra. Queria conversar, né, cara? Porra, como é que tu se sente à vontade de ir no banheiro, meu irmão? Porra, aí não, não tem como. Eu, eu é... entendo, te entendo, te entendo, cachorro. Ei. Te entendo. Tentaram dar banho no cachorro, meu pai. Era igual aqueles cachorros que não gostava de banho. É... Porra, tacou bomba, tacou bomba, deu merda pra caralho. Tacou granada da tá... porra toda, meu. Foi na rumba e acabou com a rumba dentro do nosso alojamento. Mas bem feito, tá certo mesmo, cachorro? Eu também faria a mesma merda. Meu irmão, olha só, essa aí eu até entendo, né, meu irmão? Porra, não Tirar aí a essência, né? É. Porra. O... Ah, cada um acredita o cheiro em uma do, coisa, do né, combatente, né? Mas, porra, o fora é que quando chega em casa aí tem que tomar um banho, né? Não, aí não, porra. Em casa é outra vibe, né, mano? Então, acho que o, o cachorro quando chega não toma banho em casa também, não. Porra. E que é isso, mano? Não. Toma. Não acho que toma, mano. porra. Que não dá, não, compadre, que aí a essência fica. Porra, não. Aí é muita coisa. Mano. Porra, não dá, não, mano. Não dá, não. Aí não dá, não. O Muito cachorro bom. toma banho assim em casa aí, e irmão, toma. Deixa eu só aproveitar a oportunidade aqui, cara. Marcos Neto mandou um muito obrigado pelo carinho, pela lembrança, Coronel, coronel Marcos. Coronel Neto, Neto, Coronel Marcos Neto. Tá aí no chat aí, tá com moral, irmão. É, a gente. Porra, meu <laughs> irmão. Mandar um abraço aí, chefe. Porra. Abração, chefe. Obrigado aí por confiar no trabalho de um recruta. O que mais. o, o, o que mais me chama a atenção no, no coronel, que ele sabia que eu era recruta pra caralho. Eu fui parar num gato, eu tinha praticamente oito meses de formado. E, porra, na situação do, do Cachorro Louco, eu lembro que o coronel Marcos Neto fez uma reunião com a gente no auditório da Estácio. Ali no, no... Naquele shopping Via Brasil. Sim. Porra, eu insolente pra caralho, né, mano? Quando deu um intervalo, eu fui lá no coronel. Permissão, coronel. Aquela coisa de recruta, né? Fala, recruta. Porra, queria falar com o senhor, um assunto de suma importância. Vai lembrar disso aí. Insolente, né, chefe? Porra, pode falar, eu sei quem tu é. Sabe, de cada combatente dele. Conhece mesmo, por nome e RG. Não, chefe, a situação do chefe cachorro aí, porra, a gente tem que dar uma atenção pra ele. O cara tá lá, eu queria que o senhor pedisse aí pra pessoal lá da secretaria agilizar a situação dele para ver, né? Lance de seguro, o que é preciso, o que não é, internação. Meu irmão, parecia que era um antigão falando com ele. Só o coronel Marcos Neto, ele tem uma coisa. Ele é militarizado ao extremo. E nessa reunião eu lembro, insolente, porra, aí fui sentar lá na frente, né? Porra, quando ele olhou aquela, porra, mano. Imagina, reunião com os gigantes. Porra, tá o soldado o sentado lá frequente. na frente. Mano, só tinha, nessa época, só tinha eu de soldado no gat, Ele pegou e falou, ó... É, apontou, falou Dioniso, que ele também gosta muito, o chefe Dioniso, o chefe Gilberto, chefe Moraes, só nego antigo. Falou, é, eu quero que coloque da seguinte forma. Primeiro os sub, depois os primeirões, segundo, terceiro quem for... Aí depois, de terceiro, só tinha o um soldado. E quem for depois disso, lá pra trás. Aí, porra, entendi o recado rapidamente. Levantei, fui lá pra última cadeirinha e fiquei lá. Né? <laughs> Nem na cadeira, né, irmão? Você tava tá aqui <laughs> no banquinho. Ali, sorte, a sorte que tinha uma vaguinha lá atrás ainda, né? Aí deu pra ficar, porque o certo... Era ficar em pé, né, mano? O certo tinha que ficar em pé ali, tomando conta da porta ali, pô <laughs> Muito bom, irmão. Aí fala aí, parceiro. Aí tu... Tu falou que depois dessa situação do cachorro, né? É, contou esse evento e aí tu foi começar a. É, aí teve oportunidade oportunidade no GAT, de né? ir pro gato, Os caras baixaram o quantitativo, né? Mas precisava de um para compor o gato, para ficar com a quantidade exata. Aí o chefe Vander, que na época era tenente, mais chefe Dionísio, sub-Dionísio e chefe Lessa. Na época, Léo era primeiro sargento, hoje até oficial, é que eu era. Os caras olharam e me escolheram. Eu era uma recruta do, da minha equipe de, de, de Patamo. Ali nós tínhamos, na minha equipe de Patamo, aí já estava o sargento Eduardo, que era do. que era Catiano. Porra, Cara que todo recruta tinha que ter um cara desse na vida dele aí. Velhinho. Velhinho, bom pra cacete. Ranzinhos a toda vida. Ranzinhos a toda vida. Mas excelente aí para ensinar qualquer um que tá chegando. Tem paciência monstra pra poder ensinar os recrutas. Me lapidou. Graças a ele aí eu acho que eu fui escolhido. Sargento Eduardo. Eduardo Brad. Brad Pitt. Também que QOA. Agora que eu a... Ah, porra, imagina um cara que. Um cara que nasceu pra RP, era de patão, mas nasceu pra RP, mano. O cara conseguia sentir um. Ele tinha um feeling pra errado que era monstro, mano. Ele batia o olho num carro, porra. Aborda esse carro aí. Meu irmão. Era bingo. Sempre tinha uma ocorrênciazinha, sempre fazia alguma coisa. Então... Outros também que eu tenho que agradecer. Aqui eu só tenho que agradecer, né, cara? Porque os caras, porra, eu sou muito recruta, cara. E os caras são lenda. Então eu vou agradecer toda hora aí pela oportunidade e pela confiança no trabalho. Aí então começo a trabalhar com os caras, efetivamente. Isso aí, a gente já. Eu já fico trabalhando a primeira vez no GAT oito meses. E depois fui trabalhar. Fui trabalhar no gato do chefe Ítalo, que tava montando um gate. Precisava de efetivo. E o sub-dionísio me chama, né? De manhã cedinho. Porra, Taliba. Tá o Ítalo tá montando um gate e precisa de efetivo. Eu tava querendo trazer um amigo para cá. Conforme lá ele já tem... Os graduados dele. Eu vou trazer o um amigo para cá. Mas fica tranquilo que daqui a pouco tu vai voltar já tá tudo do certo para você voltar Vai lá ajuda o amigo missão dada missão cumprida né mano mas só que porra aí por dentro eu fiquei tristinho né cara porque porra vou chegar vou para uma outra equipe que eu já tava... já tinha sido aceito eu vou para uma outra equipe porra nesse último dia de trabalho foi aonde eu comecei a escrever minha história porque até então irmão qual era a minha função dentro do, do gat. Era recruta para caralho. Os caras voando baixo, o que, que eles precisavam? Alguém que mantivesse as viaturas em dia, que chegasse cedo para dar assunção de serviço. Porra, a minha função até então era essa. E nesse último dia de serviço, chega um, um determinado momento em que nós tínhamos que entrar na Malvina. Para quem conhece ali, a Malvina fica ali. É, naquela área ali de colégio, uma favelinha que só tem três entradas, irmão. Três entradas. E nisso o sub antigão foi descer da viatura, torceu o tornozelo, Dionísio. Aí ele vira para mim, recruta, recruta, vem cá, vem cá, vem cá. Ou fala, chefe. Entra, vou dirigir para você, torci o pé. Eu, o quê, chefe? Porra, caralho. Fala, ainda me arrepio, né? Aí, padrão Copa de 98, mundo substituindo o Ronaldo. Eu falei, caralho. Todo irmão. respeito de mundo. cheguei a, a, a história aí pra uma piada sem graça. Né? Caralho. <laughs> Pô, tu não é boliga, irmão? Porra. porra, não, é. Aí eu, caralho, naquela coisa, porra, quando me dou conta, mano, o cara falou, acho que eu fiquei aqueles segundos, né? Caralho, vou entrar nisso. Tava eu nessa viatura. Sub Dionísio, Sargento Faria e Sargento Córdova. E eu pilotando. Quando ele falou isso comigo, entra. Porra, que eu fiquei meio abobado aqui assim. Vambora, recruta. Bora, porra, os caras já estão entrando. Ali a favela é pequena. Então se você não entrar rápido, mano, ali é assim, tu entrou, se os caras tiverem ali, tem ocorrência. Se não tiver, não tem porra nenhuma. Entendeu? É muito, muito curto. Porra. Quando eu vejo já tá Farias tomando a ponta, Córdoba mais atrás, aí eu já enchi o pulmão, compadre. tá com medo, vai com medo mesmo, compadre. Entrei, não conhecia a comunidade, nem sabia como, como era a comunidade, eu não tinha ideia que seria tão rápido. Acho que foi é, é, ocorrência recorde. Então já passei o Córdoba. já colhei no, no Farias. O Farias deu um pique. Porra, quando a gente vem fatiando. Vagabundo viu a gente, meteu a mão na pistola e já saiu aquele dois do Faria e o meu. Vagabundo vai e cai. Aquela correria do caralho, nego pulando muro, pulando casa. Porra, vagabundo com a Glock, carregador alongado, mochila de drogas. E eu naquela, caralho, tenta correr para correr atrás dos caras, mas os caras tudo levinho, né, mano? E favelinha pequena, porra, os caras tinham uma porra da estreta lá, eles entravam no Hebequinho. Porra, só nego franzino? Porra, tu entrava equipado? 193 três. Cento de porrada de quilo, né, cara? Tudo equipado. E recruta é foda, né, cara? Tu andava igual o comando em ação, né, cara? Tu, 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 tacava. Cinco carregadores. Porra, pistola. Fuzil, bandana do Rambo. <laughs> realizando então, sonho, porra, né? Realizando irmão? sonho, é. vivendo. Porra. Pra mim, aquilo tudo era. Porra, tô, tô na Disney, né, mano? Tô realizando meu sonho. Nisso, vou atrás do moleques. Os moleques. Os outros conseguiram escapar. E, porra, a gente já tem uma ocorrência ali. Último dia meu, ocorrência. Nisso, nós fracionamos a equipe. Fizemos as três entradas. Do outro lado, Sargento Moraes. Porra, máquina de guerra. O outro lá também tava com a pistola, já <laughs> bateu de frente com, Logo com o que? rolo compressor, já vá pro lado do outro lado. Aí, porra, a gente chega, já tem ação ali começa a fazer contato, né? Porra, estamos com uma ocorrência aqui e tem outra ocorrência aí. A gente nem imaginou que fosse ter essa ocorrência porque é uma favela muito pequena. Era até difícil de pegar alguma coisa ali. Era raro os caras terem armamento ali. E nesse dia, felizmente, para mim, né? Que estava participando da minha primeira ocorrência ali efetiva, né? Infelizmente pro vagabundo. E pra mãe do vagabundo. Entre a minha mãe e a dele, né? mãe que chora é a dele. Então. E nesse dia já foram dois, né? Ah, é. A de nesse vocês dia... e do... E do, e do, do Moraes, do que Moraes. era da mesma equipe, só que Sim. fracionado. aí ah, ele teve a primeira... O primeiro alto de resistência, o primeiro... Prim... O primeiro passo ali, né, mano? Teve o primeiro passo ali. Teve o batismo depois. É, disso. o batismo. E nisso aquela, porra, zoeira de... com recruta, né, cara? Córdoba é um cara que... Imagina um cara que só fala besteira aqui, tu ia ter que toda hora, porra, esse cara aí tudo é duplo sentido, meu irmão. O cara o tempo todo, porra, meu irmão, hoje vamos dormir, tem que deixar a luz acesa, que o, o porra, o recruta, empurrou o primeiro maluco, vai ter pesadelo, caralho, nego sacaneando, todo mundo. Tá bem, recruta? é uma água? Quer porra, meu irmão. E eu não tô bem, chefe. E porra. Nunca fez isso, né? Foi, não, eu já eu já vi, já tive. Já... Alto, alto de resistência, já tive, pô. Sou virgem não, pô. Sou virgem, não. Né? <laughs> mas, porra, já tinha tido lá no Patamo, mas foi o. Mano Provenzano que tinha feito. Sim. Porra, na época que a gente era do Patamo lá, tivemos também alto de resistência. Foi até engraçado, porque nesse dia o gato do meu primo estava de serviço. Os caras tiveram alto de resistência. E nós. Tivemos uma ação ali que tivemos também um alto de resistência. E, e enviaram o, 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 os que socorreram os caras para o mesmo hospital, né? Porra, eu lembro que o Provenzano, nesse dia, tava, foi a primeira vez, né, cara, que ele participou de uma troca de tiro e que viu o nego baleado. Porra, pegamos. Os caras tinham acabado de roubar um carro na frente da viatura, não vira viatura. A área do batalhão é foda, tô falando. No vira viatura mesmo. Roubaram o carro, eles viram o cara entrando armado e fora atrás. Porra, fora atrás, troca de tiro. Porra, se ferraram. Aí o Provenzano chegou, fala, me encontrou, caraca, cara. Porra, o pessoal do é pica, né? Eu falei, por quê, cara? Porra, teu primo, mano, tá com alto de resistência lá, porra maneira. Eu falei, nós também. Ele, que é isso, cara? No mesmo dia? Que é isso, cara? Eu falei, é, nós também. Seja bem-vindo. Tu Tô... foi o primeiro a ter um alto de resistência da equipe. Meu irmão, eu lembro que naquele dia ele, ele se sentiu mal, porque moleque, porra, super tranquilo, né, cara? E tendo que lidar com aquela nova realidade. Porque até então, nós só tínhamos oito meses de formado. Então aquilo tudo pra gente ali era novidade, porra. Eu tava acostumado a brincar de polícia e ladrão, porra. Era pá pá-pá com a boca. É. Né? <laughs> Pô, eu nunca tinha ouvido, porra, o zumbido do, do projetil passando na orelha, né, mano? Sim. Porra, então teve essa situação aí. Aí eu chego na equipe do Ítalo. Aí já chego na equipe do, do chefe Ítalo então, mas aí, meu irmão, só pra fechar é, você saiu da tua equipe, né então foi, foi a última, isso. então tu já foi saiu o grandão é, já saiu, é, porra, saí, porra saí deixou com aquela, ali saí com a estrela, brilhou ali, né e chegou na equipe do, do chefe, tá lá, chefe porra, ido, aí já no, aí, aí nisso ó, o novinho já vem é, com a concorrência aí nisso, porra, a equipe tava sendo montada aí lá nós pegamos Brito, que já tinha um nome na polícia era terceiro sargento mas, porra, o moleque desde novo, o Bop, né tinha o Sargento Luz, que também era Catiano. O. Porra, me desculpa, cara. Vocês sabem que eu sou péssimo com o nome. Se eu ficar sem ver a pessoa há muito tempo, eu esqueço a porra do nome. O, o, o Sub. Porra, quem tiver. Brito, você que tá assistindo aí, o nome do, do Sub, acho que. Acho até que ele tá no 14 agora. Me falaram que ele tá no 14. Coloca aí pro Glauber falar dele aí. Gente boa também. O Brito, do jeito que é a resenha, vai botar o nome errado só pra te zoar, pô. Aí ah, já... mas aí o problema é dele, é uma amiga <laughs> dele, meu irmão. A equipe era dele. <laughs> mas, Sub, o senhor sabe de quem que eu tô falando. Quem é sabe? É, é, quem é sabe. Aí nisso eu já chego e já chegam mais dois soldados mais recrutas do que eu. Aí quer dizer, eu já não era mais uma recruta, né, mano? E já tava chegando na equipe. Porra, bem falado, porque no último serviço já tinha tido uma ocorrência e os caras falaram: Ó, moleque saiu daqui, a estrela brilhou. E o chefe Dionísio, sujeito homem pra cacete, chamou o chefe Ítalo, apesar de ser oficial, chamou ele: Ó, cuida do meu moleque, é isso, tô te emprestando, mas tu vai devolver. O chefe Ítalo, não, não, e já me tratou também como. Um cara mais experiente do que os outros que estavam chegando ali no, no momento, né? Que eram mais recrutas de RG. E, porra, aí já estavam naquela minha situação lá de trás. Que chegaram, porra, sem conhecer nada de polícia e já caíram num gato. Ali começa a história, né, mano? Ali eu já começo a não dirigir, a participar mais das ações, mas aí os caras já Porra, aí usavam a hierarquia, né, compadre? Ô, compadre, tu chegou lá, maior, vem lá atrás, vem no meio. Aí tinha que ficar fazendo laje, porra, no, no meio da patrulha. Puta que pariu. E os caras usavam uma técnica que eles não fracionavam muito. Então ia todo mundo pelo mesmo lugar. Então era difícil aparecer, né, cara? Era difícil, seria difícil tu ter uma. Aí, porra, quando ia para alguma comunidade que dava para fracionar e já aí a gente já conseguia mostrar um pouquinho de trabalho irmão é, como é que é isso cara Porra, tu essa evolução né dentro da carreira muitos estão querendo aí o próximo concurso da PMERD né então pô quando tu consegue ter uma posição de destaque é. quando você consegue estar tá numa equipe que está fazendo ocorrência, ocorrência, mesmo não sendo você diretamente isso já vai dando uma experiência, conversando com os caras, vendo, né? Sim. E aí, sim. quando tu chega nesse momento, né, porra, ó, tô no gato. Agora eu faço parte do gato. Não tô emprestado, não tô ali quebrando o gato, Tô fazendo parte do gato. Isso aí. E aí, porra, ainda não é o momento, né? Então, quando tu tá com essas rendas aí, meu irmão, demora, né? Pra tu poder, porra, ter a oportunidade de puxar uma ponta. Como é que é essa parada? Fala então, pra mim. Deixa eu te falar. Chefe Moraes, essa é pro senhor, hein? <laughs> Lembrei de uma coisa aqui. Porra, a gente estava numa ocupação, cara. Lá no Chapadão. Eu já fazia parte do gato, mas é aquele negócio. Recruta é foda. Recruta é ocupação, você vai ficar lá tomando conta do blindado. Estávamos ali na pirâmide. Acho que estávamos eu. Chefe Marcelo. Chefe Marcelo, Sargento Marcelo. E... Um outro cabo que me fugiu o nome agora. Me fugiu o nome. Lácer. Lácer. E, porra, a gente ali na, na, naquela situação de... Tomando conta do blindado. Favela tomada, né, mano? Fica ali na ocupação. Porra, nisso... Só que um dia antes... Um dia antes... É... O Gatti... Tinha feito um alto de resistência no local lá. Tinha, tinha tido uma boa ação lá, deu um prejuízo nos caras. E sempre tem aqueles aventureiros, né, mano? Qualquer lugar tem aventureiro. Inclusive nessa área aí de vagabundo. Os caras querem fazer nome. A gente quer ser lenda aqui no, na polícia, os caras querem ser lenda lá na, pra vagabundagem. Tem um recruta lá piloando também, né? Tem, mano. Querendo é, que é oportunidade. Só que nisso, o que, que tinha acontecido? Nessa ocorrência, não sei se os caras pegaram vários radinhos e ficou um rádio de comunicação dentro do, do blindado. Então, conforme eu era recruta, eu fuçava a porra toda, né, mano? Olhava o blindado, via... Porra, eu queria combater... Mas também queria pilotar blindado, queria saber desmontar um armamento, porra, queria conhecimento técnico. Aquele negócio de você querer o conhecimento há 18 anos? Tem. Porra, que a gente fica pensando, porra, eu com essa cabeça que eu tenho, eu com 18 anos. Aí papai do céu não dá asa cobra, né mesmo? É, tudo tu tem vai, um tempo. Tu né? vai construindo a tua história com o tempo. E porra, achei um radinho. Nisso, liguei o radinho e comecei a ouvir os cara falando, mano. Os caras, porra, tô revoltado, mataram o mano, que não sei o quê, mataram o mano, pá, pá, pá. Que não sei o quê, meu irmão, tô boladão. Tô boladão. Meu irmão, daqui a pouco eu vou fazer uma merda. Vou lá naquele blindado e vou tacar ali um montão. Aí o recruta pedi a mão do rádio. Ah, mano, só vi. Foi? Já tomei ali um esporro do mais antigo e falou, que porra é essa aí? O que, que tu achou aí, mano? eu chefe, achei um rádio, acho que é da favela. O cara tá falando que vai vir aqui. Falei pra ele vir mesmo, compadre. Ó, <laughs> oh, cara, caralho, meu irmão, tu é maluco. Porra, ô recruta, ô maldito, desgraçado. Porra, vai vir porra nenhuma, chefe. e vai vir porra nenhuma. Meu irmão, tamo parado. Daqui a pouco passa ali uma moto... Na rua de baixo a gente na pirâmide. Porra, na rua de baixo, o moleque larga ali uma rajada. <laughs> no blindado, meu irmão. Porra, vou te falar, irmão. A gente não conta só a vantagem, conta só a vitória, não. Conta a derrota, meu irmão. Porra, mergulhei no asfalto como se fosse a piscina, né, cumpadre? Porra, pra escapar dos tiros. Porra, e é cruta, tá vendo a merda que tu arrumou aí o caralho? Aí eu, porra, puto pra caralho, liguei pro chefe Vander Tava grandão, né? Chefe Wander tinha me colocado na equipe. Porra, eu liguei pro chefe Vander. Chefe Vander porra, isso é a maior sacanagem, chefe. Porra, o senhor falou pra ficar aqui quietinho, pra não. Porra, não arrumar problema, só ficar aqui parado. Os caras vieram aqui, tacaram o bala, o oh, caralho. Não, irmão, isso não tá certo, não, que não sei o que, o chefe Wander. Ah, tá bom, tá ali, Mas daqui a pouco estamos chegando aí. Falei, caralho, cagou pra mim, mano. <laughs> cagou, que porra é essa, mano? Daqui a pouco chega. Chegar viatura com os caras, né? Mas nessa hora tava você. Tava só três no blindado tomando conta. Por isso que o antigão falou, porra, meu irmão, não faz essa merda, não. Aí a gente vai aprendendo depois. <laughs> depois a gente aprende, né? Tem irmão? hora pra tudo, tem né? Tem hora né, irmão? pra tudo, tem hora pra tudo, meu. Irmão. Porra, tu vai querer arrumar briga quando tu tá fraco, meu irmão? É. Vai arrumar é. briga bêbado, meu irmão. É. Não, não tem como. É verdade. Porra, verdade. meu irmão. Tu vai arrumar briga na hora errada? Porra, sem o sentido, né? Mas recruta, né, cara? Achando que tudo era. Eu achava que eu vou falar igual um otário aí que eu conheço, que fala. É... Acha que o mundo é um achocolatado de morango? Como é que é o nome? É... É... É é? É, não, mas porra, achocolatado você... de, de morango. De morango. Porra, <laughs> o cara quer mandar uma dessa pra meter uma frase de efeito, disse, puta que pariu, meu irmão. É. Aí. Aí chegou a equipe. Aí chegou a equipe, né? Puto pra caralho, metia aquela cara de tigre, né, mano? Cara de mal a gente sabe fazer, né? Aí, o antigão me perguntar, que porra de cara é essa aí, mano? Os caras já tinham até esquecido do que eu tinha falado com ele, mano. Que cara é essa aí? que que eu venho, mano? Falei, porra, é maior sacanagem, chefe. Que porra é essa? O senhor falou pra ficar aqui quietinho, tô aqui. Não piruei porra nenhuma, chefe. Tô aqui no blindado. O cara passou ali, largou ele, ó. Achei esse radinho aqui, ó. O radinho falando pra caralho, falando que ia tacar balando a gente, manda ele ver, né, nego. Puta que pariu. É mesmo? É, Conte-me mais. Eu falei, puta, abriu o coração, né? Só que os caras viram que era puro, mano. Os caras viram que não, não, era, não era de maldade, não era querendo aparecer, nem porra nenhuma. Aí Gilbertinho, porra, máquina de guerra, cão farejador. Prefiro ele do que um, cão farejador. Virou, meu filho. Quer pegar o vagabundo. E o vagabundo falando onde tava, meu irmão, falando pra gente: tô aqui na boba. Só vi, meu irmão! Foi eu que taquei! Foi eu que, Foi eu que fiz esse otário aí mergulhar no chão! Eu falei, caralho, compadre! Aí Gilbertinho, porra, vai conhecer. Um cara que, porra, teria várias histórias aí pra contar, mano. Teria várias histórias pra contar. Aí virou e falou assim: Ô, oh, meu filho, vem cá. Porra, parece o um mestre do Remago, mano? Aquela calma toda. Meu filho, vem cá, já almoçou? no senhor então vamos almoçar tinha uma pensãozinha ali Aí almoçamos e tu, porra e tu... meu chefe os caras não eu porra chefe vamos almoçar vamos almoçar caralho estamos lá comendo ah, acabei de comer né mano ah, com aquele ritmozinho ainda de de casa da vovó porra acabou de comer acho que vai dar aquela descansada né mas chegou todo mundo vai descansar porra nenhuma, homem ele vira para mim é, meu filho, quer ir lá pegar o garoto? Aí eu, porra, quero mesmo. E vamos mesmo. Ele, então tá, vambora. Vamos vambora. Ó, o caminho é esse aqui, vamos embora. Calmão. Calmo, tranquilo. <laughs> sereno, mano. Nisso vem chefe Moraes bater na frente. Ele já na. Chefe Gilberto na condição de. Comandante, já terceiro homem. Tranquilão, só. Aquele meio campo só distribuindo a jogada quem corre a é bola é aí foi lembro dessa porra até hoje chefe moraes puxando chefe marcelo atrás e eu de terceiro homem acho que só fomos em quatro só fomos em quatro quatro porra subimos a pirâmide descemos fomos em direção à bomba porra os caras conheciam muito conheciam ou não, conhecem muita área do batalhão, fomos fazendo uns caminhos, cada caminho miserável meu irmão, uns barrancos pra escorregar porra, uns matos pra passar quando eles viram, já tamo na boca só que a gente tava na esquina da boca aí o chefe morar vira assim para mim Ataliba, chega aqui, chega aqui falando baixinho, né, eu encosto do lado dele, tá vendo ali ali é a boca Falei, caralho, chefe. Tá cheião. Então, olha o que eu quero que tu faça. Tu vai pegar. Tu vai subir correndo. Porra. Uma recruta. Tava bem fisicamente pra caralho. Eu. É, ah, chefe, só isso? Só isso. Só isso, meu filho. Vai. Porra. Enchi o pulmão a ladeira. E ó. Vá, porra. Bota 20 no viado e. Porra, chego lá na boca, meu irmão, quando eu olho. Caralho. Porrada de vagabundo, vagabundo. Caralho, quem esse. Que esse é, polícia que apareceu aí? Da, de onde saiu esse polícia, meu irmão? Porra, correria do caralho, eu aqui. Porra, um deficiente físico com a muleta. O cara jogou a muleta pro alto, meu irmão. Saiu igual um sacique cano. Caralho, não é fuzil não, é muleta. E eu caçando aqui, né? Corri e os caras desceram. Mas, porra, chefe Moraes, conhecedor da área. Sabia que ia espirrar chefe Gilberto. pra ele. Porra, tranquilão. Quando eu olho pra trás, ninguém comigo, mano. Falei, que sacanagem é essa? Daqui a pouco eu ouvi, né? Bum, bum. Falei, caralho. Eu olhei pra trás e voltei correndo. Falei, porra, não vou ficar aqui sozinho, meu irmão. Sei lá, só o tiro, meu irmão. Tô abandonado, voltei pelo mesmo caminho. Falei, se eu não tomei tiro daqui subindo, não vou tomar descendo, né, mano? Onde eu olho, porra, tá chefe Morar rindo, vagabundo, pistola, caído, caralho. Chefe Gilberto, na maior tranquilidade, já fazendo contato com a equipe. Ó, tomo concorrência aqui, mas os caras falando numa serenidade, irmão. E eu, caralho. Falei, porra, chefe. Caralho, só mandou subir o cara da muleta, jogou a muleta pro alto, caralho. Saiu com cano, não sabia o que fazia, porra. Ele, meu filho... Ó, chinelinho, ó... o Havaiana... Clé, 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 clé... Tu não ouviu? Ele veio na minha direção... Falei para tu ficar comigo... Porra nenhuma... Ele mandou eu subir... <laughs> mas até hoje ele me sacaneia dessa porra... E fez a ocorrência assim, mano... Fez a ocorrência usando o recruta... Isso <laughs> que eu ia te falar, meu irmão... Eu tô ó, aqui... Nessa aí eu não peguei o, o vagabundo... Mas foi eu que estartei, compadre, só pra lembrar. Eu que, matei, eu que fiz correr. Porra, eu cheguei lá em cima, compadre, porra, pra tu ver. E nessa situação, padre, quando eu cheguei lá em cima, que eu vi todo mundo correndo. Porra, tem que ver a ladeira. Os policiais que atuam ali, sabe, a ladeira é bem íngreme. Meu irmão, faltava todo o ar do mundo. Eu respirava e vendo correndo pra caralho, eu já ainda sem entender nada. Mas aí já outra ocorrência. Meu irmão, e eu achando aqui, meu irmão, caralho, no final, porra, tu fez a ocorrência. Porra nenhuma. Porra, foi mas só, só... O, o cavalo paraguaio. Ei, o antigão sabia, né, que os caras iam espirrar para lá e um pegou. Tranquilo. Fez a ocorrência. Tranquilo. Tranquilo. O cara tirou no polícia. Porra, escolheu o caminho dele. Isso aí, né? Bateu de frente quando bateu de frente tentou a sorte. Porra, rolo compressor, rolo compressor passou por cima. Pois é. <laughs> pegou contato, chamou o contato. chamou o contato. <laughs> Porra, quando viu, né, compadre? É. Toma, falta tá feita. E aí, ficou sendo zoado disso aí? Porra, aí os caras, caralho. Tomou tio atari... blindado. E no final de tudo, vamos almoçar, calma. Novinho, nós vamos porra, lá. E, eu naquela aceleração. Porra, chefe. Mas não vamos. Calma, meu filho. É quando eu achei que ia ficar calmo, e aceleraram. ao porra, mano. Mas. E tô nisso lá. aí, meu irmão. O, o. O vagabundo que tava cantando de galo. E foi pro caralho. Não, porque ele tava no rádio, né? Grandão. Fuzilou o, o blindado. A polícia foi embora e foi grandão na comunidade, brabão, pô. Né? Só tinham três, né, mano? Só, que... só tinham três comunidades deles. Eles conheciam a porra. Exato, toda. pô. E o antigão malandro, vambora. O vagabundo remi, ficou grandão. Remy Remy, devagarinho. É. Devagarinho. Caralho, meu irmão. Porra. É, a, a arte. Progredia uma arte. Não seja visto. E de, e se algumas você... equipes aí... Sabem fazer isso muito bem, irmão. Não, e se você vão logo de imediato... O cara tava esperando, tava, né? Tava, tava. Depois não. do almoço ele não tava esperando eu Não tava não. De repente almoçou e ficou fudido lá. Cansadão. Feijoadinho. É, e, porra. <laughs> vamos bater esse pratinho aqui a feijoada. Que a, que a dona moça lá mandou. <laughs> aí, meu irmão. Foi correr é. pesado. Era melhor ter ficado vazio. É. Porra. Aí, mais uma ocorrência. E assim... Depois, com o tempo que eu fui entendendo, né, mano? Que você fazia parte da ocorrência. Ali, é, é, é importante se dizer, irmão, que dentro, da, da, dentro do gato, cada um tem uma função ali. Claro que os pontas, porra, vão ter mais altos de resistência. Mas o motorista de blindado... O motorista da viatura, os caras tem que ser, porra, os caras tem que ser bons. Motorista de viatura, por que tem que ser bom para caralho? Uma, tem que conhecer bem a área do batalhão. Pra não desembarcar, não entrar, não, ali é a área do, do, do 41 ali é uma área super complicada. Se você entra num local errado ali, você pode ter uma vida ceifada ali. Né? Você pode machucar um companheiro de de guarnição, então assim é muito importante que se tenha um, um, um bom motorista, um bom motorista de blindado. Nós já fizemos ocorrência onde vou falar, vou falar aqui de de três motoristas que para mim são os tops lá do, do 41 foram os tops na época que eu, que eu tava lá. O é, chefe Cebola. Chefe, porra, me perdoe, esqueci o nome. Sabe que eu tenho probleminha, né? Esqueci o nome. Porra, desculpa aí, não é faltando com respeito. Chefe Cebola. Mas lembrou do Cebola, né? É, mas porra, o cara pilotava o 018, <laughs> parecia que tava com kart, mesmo. Então, Cebola é o apelido, né? Cebola é o apelido. Aí o nome mesmo... É, não é, eleva, é, né? o nome, porque, porra, a gente tem essa mania de não ficar botando apelido no outro, né, mano? Aí chama pelo apelido. Porra, chefe. chama pelo apelido. Depois eu vou tomar a trava aí, mas... Chefe, com todo o respeito aí. Agora, já... Aspirante a sargento. Ano que vem, eu só quero o previsto. É meu chefe. Só isso. É... Tinoco. Tinoco também, moleque bom... Pilotando blindado, inclusive foi até o que me ensinou a pilotar o blindado. E Wanderson, porra, moleque também que os três aí já conseguiram fazer ocorrência, já fizemos ocorrência por conta do motorista de blindado. Chefe Cebola, a gente é, é, foi atrás do maluco de moto, o maluco se evadindo de moto, armado, a gente com blindado, conseguimos. É, Fazer uma ocorrência. Conseguimos pegar o moleque. Como, irmão? Velocidade? É, irmão. Vou te falar. Quem ficava na seteira ali, com esses caras pilotando, tinha que ser agarrar, mano. Teve uma vez que Tinoco deu-lhe uma guinada lá, que quem tava na direita foi para a esquerda, quem era da frente foi para trás, quem era de trás foi parar na frente. Porra, meu irmão. E, e nesse dia nós pegamos um AK-47. Nesse dia. Com, com a destreza dele no volante, aí pegamos um AK-47. Nesse dia do chefe Cebola aí, nós pegamos um maluco em fuga de moto, com a pistola. E o Wanderson, eu acho que foi o primeiro a, a colocar o blindado lá no Alto da Brasil, meu irmão. É um, é um local que tem ali, na, ali no Gogó de Anchieta. Que porra, eu vejo uma porrada de repórter falando Gogó da Gogoda Gogó da Ema, porra nenhuma. Vai saber onde é primeiro para depois falar. Gogó de Enchieta. Porra, o troço é de barro, mano. E ele meteu o... o blindado lá em cima. Todo mundo falava que o blindado não subia. Ele, porra, não sobe? É, não subia então, vai subir. <laughs> não subia até ontem, hoje vai porra, subir. Porra, subiu, mano. Subiu. Ficou para história. E ninguém mais tentou fazer, não. Ninguém mais tentou. Carranca também. Carranca, motorista de blindado, e também puxava puxava uma ponta maneira. Mas era, na época que eu conheci Carranca, era motorista de, de blindado. Irmão, pra nós, assim, né? Pra audiência, pô, pra gente que não, não tem essa vida, acha que o blindado vai devagarzinho ali, né, Pô, Só vai até um pouquinho, passa ali pelos obstáculos e tal, o polícia desembarcou e acabou. Mas não é bem só isso. Né? Não, não é isso não, cara. A, a... A função do blindado ali, cara, é mais para resguardar os policiais né, que vão adentrar a comunidade. Antigamente, nessa época aí, era até mais fácil de se trabalhar na área do 41 porque não se havia tanta barricadas. Vai passando o tempo, a gente vai adquirindo novos equipamentos, vai trabalhando de outra forma e os caras também vão adquirindo conhecimento e vão dificultando o nosso trabalho, né, mano? Então, antigamente, a gente conseguia rodar toda a comunidade embarcado num blindado. Só que as equipes usavam o blindado de que forma? Nós entrávamos com o blindado, conforme tinha essa facilidade, nós íamos fracionando nos pontos cegos. Porque na comunidade tem os radinhos né, que ficam avisando as nossas entradas. E, porra, os caras conhecedores da área pra caralho, sabia os pontos cegos. Então a gente ia desembarcando. Já soltando o cocôzinho de blindado, né? Desce dois, <laughs> desce três, desce dois. Por quê? Assim nós conseguimos é, é, ter uma maior área ali para poder pontos, né? chegar e, e, e fazer uma ocorrência, né, mano? De forma consciente ali, de forma tranquila. E se, e se o motorista não botar o blindado lá no ponto? Porra, dá ruim. Aí o tá que, que nós fazíamos? Nós adentrávamos a comunidade dessa forma e o blindado era pra chamar a atenção. Então, o blindado passava, o nego marretava, a gente já no terreno conseguia ir até o, o local. Só que os vagabundos se ligaram nisso, né, mano? Aí o que, que fizeram? Cercaram a comunidade toda. Tanto que antigamente a DH é... é ia qualquer auto de resistência de BH ia lá fazer o local com o passado do, do tempo acho que em 2015 os caras cercaram a comunidade de tal de tal forma que eles deixavam só as principais né aberta por causa de, do trânsito de ônibus e caminhão de lixo e porra a gente ficava limitado Aí o blindado ali pra gente já começou a ser ruim. Por quê? Porra, quando o blindado apontava em qualquer parte, o pessoal já sabia, porra, os caras vão vão entrar com tudo, é o pessoal do GAT que tá entrando. Porque aí tu tem aquela coisa, né? Tu vê uma viatura, o vagabundo tá ali. Aí, porra, os caras ficavam monitorando, às vezes a gente conseguia pegar um radinho, conseguia ouvir o que eles Tavam falando. A ah, porra, ó, viatura pequenininha, passando lá embaixo, caralho, cheio de medo. Aí quando os caras viam já uma viatura grande. Ó, oh, porra, viatura grande. E os caras sabem. Isso aí deve ser supervisão, só tem dois. Caralho. Porra, mano. Tem até uma porra engraçada depois pra contar disso aí. Uh -huh. eu te ganho. Aí... Agora, quando ele vem, a barca junta, né, mano? Porra, aí a barca junto é o gato. Né? Aí eles já ficam preocupados. Porra, os caras estão rodando aqui na nossa área. E depois nós até descobrimos, mano, que uma comunidade copiava a faixa da outra, mano. Porque quando a gente estava numa comunidade, eles ficavam tranquilos porque a gente estava atacando outra comunidade. E porra, eles achavam que podia fazer tudo. Só que aí também a gente teve essa expertise que numa determinada comunidade a gente pegou o Radinho que tava copiando a outra comunidade. A gente, porra, que porra é essa? É o Troia? Troia do vagabundo, mano. Um ouvindo o outro. Só que, porra, teve até um, um fato famoso aí que o, o Playboy, era o Playboy e o outro maluco que era ali em frente da, da quitanda, esqueci o nome dele. Eles ficaram discutindo aí o playboy com aquela porra, porra mano mas a gente vai ficar nessa é melhor a gente trocar tiro porque a, a comunidade elas são próximas a única coisa que é, é, separam elas é a linha do trem você vem pela sai do batalhão do 41 Martin Luther King segue em frente vira à esquerda Estrada de Botafogo Costa Barros Complexo da Pedreira Está dentro do complexo da pedreira. Você vai em direção a João Paulo. Tem a linha férrea. Do outro lado, você já pega a Mojiqui. Mojiqui. Seguindo em frente, eu esqueci o nome da rua porque ela tem três nomes ali. E, e eu lembro mais. Fernando Lobo, eu falo que é Fernando Lobo, mas é porque é a continuação, né? Você segue em direção à bomba. E a proximidade é muito grande. Teve uma época meu irmão, que os caras estavam em guerra. Aí ficavam dando tiro de fuzil. Na época que traçante... Até saía ó, várias reportagens. Morro da Pedreira e Morro do Chapadão em guerra. Mas era uma guerra de longe, mano. Aí o playboy entra falando, né? Porra, a gente vai ficar nessa, mano? Porra, dá tiro para cá, eu dou tiro para aí. Só tá morrendo inocente, o caralho. <laughs> a gente pega um radinho que... Estava ali e a gente descobriu essa situação deles. A gente já começa a trabalhar de outra forma. A gente, opa! Se os caras estão tranquilos enquanto a gente está no lugar, então vamos mudar os modos operantes Aí a gente dava um bom dia numa comunidade, mas já tinha a cabeça voltada para outra. Sim. Então, quando a gente entrava, a gente só mandava o bebê, não, passa só o blindado. O blindado e mais dois. A gente já perdia três no efetivo, mas na verdade a gente, ia com as viaturas pequenas que eram mais difíceis de ser detectadas, a gente já ia para outra comunidade. E aí o pau cantava, né, mano? E Chamava sempre... atenção em uma e, e operava na o outra. O tal do martelo e bigorna, né? É. Aí a gente sempre conseguia fazer boas ocorrências. Boas Agora, ocorrências. Esse, esse, esse áudio aí dos caras, isso aí também é meio comum, né? Eles ficam na guerra entre eles e fica um provocando e é, porra, até, e batendo a, rádio, né? É até, assim, é, é, é difícil, mas às vezes a gente consegue achar um, um rádio da, da comunidade. Às vezes, porra, tu tá entrando, o primeiro contato vai ser com o radinho, né, mano? E o radinho, às vezes, porra, tu tá muito em cima, ele não vai meter a mão no rádio para levar. Ele vai correr e vai deixar o rádio, nisso tu já pega o rádio... Porque se você avistar o cara mais à frente, tu já consegue configurar o cara ali junto do rádio, né? E já tá ali trabalhando pro tráfico mesmo. E tu, tu vai monitorando. Por um lado é bom, por outro é ruim, mano. Tu ouve tudo que os caras estão falando, mas, porra, tu vai torcendo pra que não seja aquilo tudo mesmo. para que os caras mandam, né, mano? <laughs> porra, tô com 40 bico aqui em cima. E tu olha pra trás assim, tu caralho. 40 bico, mano. Tamo com 6, tamo com porra, 8. Toma com, porra, 8, 10. Só que aí, com a experiência, tu descobre que esses caras aí, meu irmão, eles nunca, mas nunca vão pegar a gente. Nunca. Te digo nunca por quê. Porra. No, numa outra gestão, coronel Marcos Lima, ele mandou acabar com um baile no Chapadão, à noite ia ter um baile, um chapadão. E, irmão, tivemos que fracionar a equipe. E nessa equipe aí... É, subimos só quatro. Subimos só quatro e conseguimos acabar com o baile. Então assim, quatro homens, quatro fuzis e... Acabamos, cumprimos uma missão lá, que era não ter o baile no job. Naquele dia lá, os quatro policiais aí, tava lá no meio, tava eu, tava eu, L Paulo, que também é dessa nova safra aí, um moleque bom, muito um trabalho. Subsales e o sub Nepomuceno. Então quer dizer, os caras estavam com a vantagem do terreno. Os caras estavam com a vantagem do terreno, o terreno desfavorável pra gente, porque era subida à noite, e quatro homens foram lá e acabou com a festa deles. Então, pra mim, eles nunca vão, vão parar a polícia, irmão. Nunca vão parar. É, eles vão povoando aí, né? Porque entro, faz muito dinheiro, né? E aí o, os caras investem porra, no armamento, no engenheiro, pra botar as barricadas. No médico pra cuidar dos feridos É isso aí É uma estrutura fudida né? É Mas isso aí. o polícia vai lá e trabalha fala aqui no chat que nessa época era foda mineira A guerra entre Playboy e fuda mineira Ah, tá, tá eu E bom. aí como é que ficou essa guerra? Quem matou quem? Tu lembra disso? Porra, cara, o, o Playboy ele, ele foi morto Se eu não me engano no, no, Numa ação Da, polícia, da polícia civil, né? civil é. Da polícia civil Se eu não me engano foi em 2015, cara 2015 ele vem a falecer. E esse full aí não, não sei nem que fim levou. que aí pedreira toda hora muda. Toda hora muda o, o, o frente deles lá, né? Tem uma hora que é o Arafá, aí veio o Playboy. Porra. Aí, a, ali na pedreira, você tem a parte da, da pedreira e tem a parte da quitanda, né? A pedreira... Você vindo da Martin Luther King entrando na estrada de Botafogo, aquela parte toda é do lado esquerdo. E a Quitanda, aquela parte do lado direito ali, que tem a parte do Tom Jobim, que é o alto do, da Quitanda, a parte mais alta da Quitanda. O um lugar até perigoso pra caramba, porque quem não conhece, você tá vindo, porra, as casinhas maneiras pra caramba, até naquele estilo americano. Os condomínios, sem sem muro, sem porra nenhuma. E de repente tu olha, <laughs> meu irmão. Tá dentro. E tá dentro do, do problema. Então, assim, ali toda hora muda, e cada ponto ali tem, tem um dono, meu irmão. Então toda hora muda. Deixa eu te falar, irmão. O Brito falou que o Cebola é Sargento Alves. Sargento é Alves, Sargento Alves. ou mano, Boa, Volta, obrigado, é, eu ia te pedir pra tu ler a mensagem do Brito, que ele falou vários nomes aí, né? Tu, tu, tu filtrou, ganhar. por favor. Os, o, o, os motoristas do blindado são Sargento Alves, Cebola, Sargento Vanilso, Sargento Chinoco. Ele fala os nomes todos errados. <laughs> porra, tu... é o nosso. Porra, você passou por aqui, tu sabe a pressão que é, né, mano? Tu sabe a pressão que é. E, porra, tu sabe que eu sou péssimo com nome. Mano? Porra, eu, Aí... eu falo errado o nome dos meus filhos, porra. Só, só, uma observação. só não pode falar errado o nome da mulher. Não, o nome da mulher, Filho, não. Pode. Só fazer uma observação aqui, ó. Mandaram aqui no chat que é Cabo Alzheimer. Isso aí, aí. Cabo Alzheimer. Isso aí. Isso aí. Alzheimer. É, isso aí. Porra, é, é muita gente, mano. É muita gente. E, porra, eu tenho probleminha pra ver, porra aqui, ó. Tem que andar com. Mostra, mostra na câmera aí. Com anotação, mano. Eu tenho que andar com a anotação, cara. é velho, porra, meu irmão. Sou velho, mano. Eu, eu, eu sou recruta de polícia, mas na idade eu sou velho, cara. Eu vou fazer 43 anos agora, se dia 8 de abril. Não fala essa porra, não, não mano. Não, fala. Porra, é. mó vergonha, mano. Não, eu tenho, eu tenho maior orgulho, 43 Caralho, anos. O moleque tá benzão, mano. 43 anos. Porra, se é Por polícia Brito. é fácil, difícil fazer podcast. <risos> <risos> meu irmão, <laughs> Brito vai fazer 41, não, não sei se é dia 3 ou dia Cheio 4. Cheio de cabelo é. branco. Cheio de cabelo. Aquilo ali já é velho, já há é um tempão, porra. Já é velho um tempão. Ele faz aniversário dia 3 ou dia 4 de abril. A gente escondia as idades porque, porra, no gat quando você faz aniversário e quando você vai sair de férias, tem que pagar, você tem Deus. que pagar o almoço, mano. Caralho. Uma vez esses puto me deram um prejuízo de 1.400 reais mesmo. Que isso, A, que é, é, saindo de férias, cara. Saindo de férias... Levou, levou um terço um das férias todas. Porra, levou... A mulher... Porra, mas que porra é essa? A gente sai de férias pra curtir e tu tá aí contando dinheiro. Porra, eu tive que pagar o almoço, mano. Porra, meu sacanagem. Os caras saem pra comer contigo, meu irmão. Vai pedindo a porra toda. Não, esperem a porra toda e mais um pouco. Teve uma hora que eu olhei os caras pedindo sorvete, que era a coisa mais cara, né, mano? Porra, tinha um que tava igual o Wolverine, meu irmão, com quatro... Quatro sorvete, com aquela, porra, de, tipo esquibom. Porra, mano. Sacanagem, nego, oferecendo pra mesa que não tinha nada a ver, compadre. O cara, esculacho do... Porra, isso é um esculacho do caralho, mano. Isso é uma Marta porra, né, mano? Aí nego escondia. nego escondia. Só que aí Ei, começou a facilidade só, só, da só gente saber... Porra, sorvete. Porra, a, aquelas caixinhas de esquibom. Aham, uh -huh, tô ligado. Aquilo é mais caro do que é, o sorvete, é, né, mano? É. Porra. Brito, não brito, tem sac... palito, não tem caixa, brito, é sorvete o brito. Puri, brito né? veio falar com É porra, mano. Isso é. Ei, não, vocês me sacanearam, mano. Vocês me sacanearam, não tem essa porra, não. Eu pegava as 4, 5 caixas, botava aqui, botava no bolso, o caralho. O último que se fudeu assim foi o... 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 o. o Leandro, que era o nosso motorista do blindado. Nosso motorista do blindado. Era aniversário dele, aí foi falar. Porra, ah, não vou pagar nada, não. Porra, não vou pagar nada, não. Não vai, não. Meu irmão, quase 1.600 de cota para pagar. Que e ele, porra, mano, eu não tenho esse dinheiro não. A gente foda-se, levantamos lá no Donzelito, a gente foi apoiar o 27. Aí os caras, porra, conhece algum lugar aqui para comer? Eu falei, conheço, Donzelito. Lugar bom, caro. É, tem que ser, né? <laughs> Donzelito, aqui pertinho, mano. Porra andamos pra caralho, os caras, porra, tá ali, essa porra não chega não, a chega é aqui, mano, é aqui, é aqui na frente, é aqui na frente, eu sou meio sem noção, né, mano, eu, pra mim tudo é pertinho, mas pros caras é longe pra caralho, mano, chegou lá, meu irmão, pedimos, acho que, ele teve que pagar o almoço todo, né, aí o almoço é normal, tudo que era doce, meu irmão. Tudo que era doce, a gente mandava pras outras mesas. Demos 20%. Depois falam que a polícia não é boa, né, meu irmão? Demos 20% de gorjeta. de gorjeta. Só não demos 30% porque o pessoal demorou muito a atender a gente. Aí ia ser 30%, mas aí demos 20% de, de gorjeta. Quando dinheiro dos outros é mole, mano. Porra. Sorvete? Porra, meu irmão, me vinguei. Porra, vou ver ele. Porra, sorvete escorrendo na farda, mano. Aí a gente presenteava. O pessoal que vinha servir a gente, porra, os caras se sentiram lisonjeados porque a gente dava um sorvete. sorvete. Não, mas eu sou funcionário, não posso. Pode sim, porra. Eu tô pagando. Come aí, porra. O gerente, senta aí com a gente. Vai comer junto com a gente, o caralho. Porra, esse dia aí, Leandrinho sofreu, pagou a conta. Pra azar dele, pagou a conta. Teve que vir na, na caçamba, a viatura aberta, porra, só ele baixou um temporal, meu irmão. Ele tristinho, aquele dia não era o dia do Leandro, não, meu irmão. Era o dia dele, tu olhava para trás, mas tu ria, mano. Porra, ele tristinho, murchinho, mano. Ele pensando o que, que ele ia falar em casa, né, daquele dinheiro que ele gastou, porra, ele fazendo obra, mano. Mas tu pensava que o nego tinha pena? Tinha pena, não. Não tinha, não o nego porra. Mandava ver mesmo Sacanearam muito. E aí, faz como levanta todo mundo e fica aí para pagar? Fica ele para pagar, mano. E ele lá, quase chorando com ela é? Se o cara se adiantar, falar não vou pagar essa porra, não sai andando, Eu não é maluco. Não tem como, pô. Você <laughs> sabe como é que funciona a regra, pô. Já vai, meu irmão, meu já irmão, vai juntando a efici... dinheiro. Ó, ó, a eficácia ó, da regra é o poder de fazer cumprir a regra, né? É aquele negócio. Você sabe que o próximo aniversário é o teu. Ou você pega um porradão e já vai com ele no bolso. Ou você vai fazendo a caixinha, meu irmão. Porque tu sabe que vai se foder, irmão. E assim, férias... Porra, férias, tu tá fudido também, que Tu tem que pagar o almoço de despedida, então tu já são duas caixinhas. Quem gosta de tirar férias. E, e quem faz aniversário. Agora eu entendi porque que o polícia não tira férias, meu irmão. Um monte de polícia fala, porra, tem seis anos que eu não tiro férias. Porra, Acho eu mesmo, é tô com cinco aí pra... <risos> <risos> tô com cinco pra poder tirar, não dá pra ficar pagando isso tudo toda porra, hora, não. Se não, for mano. pagar acumulado, porra, não, né, tá irmão... Tá maluco, não dá, Aluco não. Aluga um sítio logo e faz o um churrascão. É pô. melhor, né, cara? Pô, é uma família, pelo não, menos a patroa mano, fica tranquila. Mas da próxima vez que for fazer isso aí, eu vou... Botar uma laje pra virar, e aí eu falo pros caras, não, irmão, vai ter festa assim, mas vai ser aqui em casa. Aí ele vou. vou... Então, a gente vai aprendendo com o tempo, né? A gente vai a, a, adquirindo experiência, né? Meu irmão, já que a gente tá nessa resenha aqui, tu falou, porra, me lembra que tem uma história engraçada. Eu falei, eu vou te lembrar. Só que eu esqueci o nome do parceiro. Eu lembro que era uma história engraçada. Me ajuda aí com essa Puta tua memória de elefante aí, fudeu. meu irmão. Não, agora eu esqueci também. <laughs> Porra, era um bagulho que eu tinha que pegar no gancho Não, mas, ali na hora. Mas, mas por isso que ninguém faz nada sozinho, né, meu irmão? Eu tenho o Ramon e o Walter. Vamos lá, rapaziada. Se acusa? <laughs> Vai, mano, Walter. Ih, era... Ramon. Qual eu era o assunto? Errada. Caralho, qual era o assunto? Porra, tu deixa um peso aí mano. Me ajuda, cara. Depois me lembra o assunto que eu, le... eu vou lembrar a história. Malandragem, bisu. Sabendo que o cara é o cabo Alzheimer, como eu falando aqui no chat, não uh -huh. pode deixar passar, irmão. Pô, mas aí, aí, porra, não, mano. Então, malandragem melhor pra tu? Ah, a porra mas... de um caderninho <laughs> com aí, uma porra ó. de uma caneta, guerreiro. Tu tá tem vendo, 20 irmão? anos de podcast, mano. mano aí, se vocês olharem aqui, meu irmão. Tô me sentindo na Globo, compadre. É tecnologia pra tudo que é lado. Os é. caras não conseguiram pegar o. E, e o Globo é chato pra caralho, é justo aqui, é justo aqui. Porra, não, E o Globo é perturbando eles o tempo todo, mesmo. Mas não adianta, não, é. mano. 233 podcasts, olha aí. Mano, volta. Qual era é a parada, mano, volta? Porra, mano. Pegar, né? Daqui a pouco a gente lembra, daqui a pouco lembra. Daqui a pouco veio o estalo, eu, eu paro aí, mas aí tem que marcar e quando eu parar pra poder lembrar do que a gente tá falando. Ó, o, deixa camarada, eu... o camarada mandou ah. aqui no chat, ó, era sobre supervisão. Ah, ah é? Uma, aqui, uma história engraçada. Eu lembrei que tu falou que os, car que os caras passavam com a viatura. Ah, aí eles sim, falavam, sim, sim. ah, era ah, supervisão. Não, não, sim, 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 sim. Lembrei. Porra, a gente tava com o Radinho, né? Aí, ainda bem que tem a equipe tem, lá tem, no tem, chat, Muito né? bom, muito Não, bom. Mano, o é o chat, salvo, mano. Muito, Não, bom, o muito, o bom, muito bom, muito aí, bom, muito bom. Aí tem que dividir Vê, o, fala o nome, Fala o nome do, do parceiro aí que lembrou essa, pra eu mandar um salve Leonardo. aí. Leonardo. Os camaradas, né? Leonardo o, Santos. O, o Davi, o Marcelo. Tem outro aqui, o Leonardo. Show, show. Um abraço aí pra aí, geral. Perfeito. Abraço, abraço pra geral aí. Foi isso mesmo. Porra, aí te falei. Às vezes a gente conseguia pegar um Radinho, né, mano? E a gente passando... Porra, aí... A gente passou na, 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 na estrada Rio do Pau. Porra, o, o, a gente ouviu o vagabundo falando. Porra, oh, compadre, vocês estão de sacanagem? Tô aqui desde ontem. A rendição do 41 já veio. E vocês estão me deixando aqui. O rádio tá cri-cri, que é quando tá acabando a bateria. Porra, a gente. A gente indo pra caralho. A gente. Ah, meu irmão, não deixa essa bateria acabar, não, que tá fodido. Tá fudido mesmo, essa tua bateria acabar aí, tu vai ficar no relento não vai saber nem de onde veio, meu irmão. Vai cri-cri de vez, né? Era isso, era isso, é. era isso. Porra, boa, boa, rapaziada. O rádio tá cri-cri. Meu irmão, tu vê, né, o Chagas ficou monitorando, né? Hein? A rendição todo. do 41 já veio Ué, a Achei essa porra muito engraçada E geral dentro da, da viatura né? Esse aí eu não lembro quem é que tava comigo não Mas caralho, geral rindo pra caralho Aí a gente, caralho, compadre! Até, até a rendição Aí mandamos né, pra... Chefe, ó, os caras tão falando aí Que até a rendição do 41 já teve Porra, eles tão lá ainda Parado lá, amigo meu, meu irmão, essa da rendição e o rádio, né No passado tinha, tinha o lance dos fogos, né Fogos, ah, pipa, né? Pipa, né? E aí hoje é rádio e, tecnologia. e WhatsApp, né? Tecno... Então... Até o rádio daqui a pouco também já foi pra eu, rádio. Eu cheguei Eu cheguei nessa época, lembra que eu te falei que não tinha tanto smartphone? Então, assim, a, a tecnologia dos caras era o, o rádio transmissor, né? O Balfeng, o Motorola, o EP450, era o que se pegava... O icon, a gente pegava muito icon na, nas comunidades. E quando vem esse lance do, do, do smartphone, porra, aí já complica mais um pouco. Por quê? Aí não é só o. Aí já não é só o, o radinho dando a gente na, na comunidade. Aí já aquela tia que viu um molequinho pequeno, que vê aquele cara como... Ah, tadinho. Mais um... Mais um pobrezinho. Um pobre coitado que não teve oportunidade. Que infelizmente caiu na vida do crime. Mas, porra... Um garoto nosso. Menino. nosso é... é quando, quando às vezes você faz ocorrência... Hein? Mataram o menino. Porra, não é o menino, é o vagabundo, mano. O cara tá com 7,62 cara foi lá, atentou contra a vida do, do policial militar. E, e para ser vagabundo, mano, é molinho. Molinho. Tô, é só você não querer estudar, se envolver com a rapaziada que é ali da comunidade, que você vai ser logo recrutado. Mas para ser policial é fora Por mais que muito é, vão desdenhar, né? Pô, você é policial, pá, é... Segundo grau. Porra, segundo grau, mas para eu conseguir ser policial, irmão, só para tu ter uma ideia, eu até meus 21 anos de idade, que foi quando chegou essa vontade de ser policial, eu vi na, na banca de jornal, antigamente ficava aquela banca de concurso, né? Tinha uma porra de um. Folha jo... dirigida. Folha dirigida. Eu tava lá. É... Prova para PM. E conforme eu tinha resolvido largar o futebol e fui trabalhar nessa época até como auxiliar de serviços gerais, eu não queria aquilo ali para minha vida, né, cara? Oh, essa porra eu trabalhei também, auxiliar de serviços gerais. No, no Boy... Também... Essa, também. Essa, essa caminhada aí pra começar, essa, é, porra. Eu acho que é, geralmente é, é, quem busca um, um caminho vai para aquilo ali quando não se tem muita oportunidade, né, cara? Então tu vai trilhando aquele caminho ali, porra. Tu viu um colega que trabalha numa empresa ali, o cara te indica Arruma o cara. E, é, vai e assim vai, né, mano? Então, assim, é quando eu com 21 anos de idade. Que eu vou procurar, desisto do futebol e vou procurar seguir o meu sonho. Que a polícia. Porra, que vibrava no meu coração de ser policial. Porra, eu só tinha a sétima série, mano. Tudo pra dar certo no futebol. Tinha que trabalhar para poder comprar alguns equipamentos, né, mano? Então, ficava muito sacrificante. Treinar de manhã, treinava muito cedo. Tinha que trabalhar a partir da, da tarde pegando a noite, eu não tinha tempo para estudar. Então ah, é. foi um investimento que eu fiz e que chegou num determinado tempo da minha vida ali que eu falei: porra, não, mano, saí. Se não deu certo até agora, vamos começar a, a, a trilhar novos caminhos em busca aí de querer dar certo. Eu tive um amigo pessoal. É, que ele me falou assim, o meu primeiro nome é Kleber, né? Então, meus amigos de infância, eles me conhecem como Kleber. Eles falaram, ele falou assim para mim: "Porra, cara, se você não tiver nada até ter os 25 anos, você vai ter uma vida cada vez mais difícil. Então, você tem que ter alguma coisa, nem que seja uma bicicleta, um carro, uma casa. Então, assim, o cara com 25 anos que tem uma bicicleta, ele só tá engatinhando. O cara que tem 25 anos com carro, tá num patamar um pouquinho melhor. O cara que tá com 25 anos e tem uma casa, porra, já tá num caminho bom pra caramba, né, mano? Já tá num caminho bom pra caramba. Então, assim, desse tempo, eu com 21 anos, com a olha, série. olha quanto. Olha quanto tempo demorou para eu realizar meu sonho de ser policial. Apesar que eu já era policial desde 18 anos de idade. Brincava de polícia e ladrão, né, meu irmão? Porra, nunca fui vagabundo, sempre fui polícia. Sempre fui polícia. <laughs> e fazia ocorrência. É, pra caralho. <laughs> pra caralho. Tempo de. Porra, um tá escondido em cima da árvore, era o vagabundo. Eu embaixo, eu. Pá, pá, porra, peguei, peguei. E que nada tá errando. Eu falei, ah, tá errando. Peguei ele uma pedra, meu irmão. Taquei e falei, granada. Porra, meu irmão. Aí tu já sabe, né, mano? Explosivo. Foram lá em casa. Moleque com a cabeça aberta. Porra, esse que é esse idiota aí, mano. A gente brincando de polícia e ladrão. E nego me botava como café com leite. Por quê? Porra, eu era novo, mas era grandão. Porra, grande boa. Era grandão, aí nego falava, ah, bota ele de café com leite. O café com leite é o caramba, mano. Não, eu ia, porque, porra, e os moleques já tudo com 12, 13 anos. E eu, porra, 9, 10 anos, né, mano? Eu, porra. Não, e porra nenhuma. Aí, meu pai, o seu idiota, por que, que tu tá com a pedra no, no teu tio? Era até meu tio. Alexan mais Alexandre nova, né? era mais velho. Uhum. Meu, tio, meu tio era mais velho. Por que, que tu tacou a pedra no teu tio, cara? Tá ficando retardado? E porra, tu ver, meu pai, uma seda falando, né, mano? Porra, fala com um moleque de 10 anos, retardado. <laughs> a mais foi rapaz. boa. Mas então, o que que houve? Era assim, né, mano? Meu pai falava, eu já, puta que pariu, vai dar merda. ou não, pai, então. Eu era a polícia, ele era o ladrão. Aí eu vi ele em cima da árvore. Porra, eu falei que ele tava preso, ele não queria se render. Aí eu fiquei dando um tiro. Ele falou que eu tava errando tudo. Aí eu peguei a granada, que era pedra, taquei. Porra, acertou a cabeça do meu tio. Minha mãe teve que ir pro hospital com ele, ponto na cabeça. E eu de castigo e o couro quente, né, compadre? Mas fez sentido. Teu então, pai falou: não, tem uma é, lógica. É, na mas aí. Do do é, tem uma lógica, mas aí ele tinha que corrigir, né, mano? Tinha que corrigir aí, porra, mano. Vai eu, nesse dia aí. Eu não achei muito maneiro ser polícia, não, mas cumpri a missão. Teu pai era o Ministério Público, então, né? É. Porra, eu fui julgado <laughs> e condenado, mano. Fui julgado e condenado. Porra, naquele dia é. ali eu me dei mal. Sim. Aí, meu irmão, fala aí. Dos 21 com sétima série. 21 com sétima série. Aí eu pego e começo a estudar. Naquela terminar. ideia dos 25 anos. É, tal, naquela né? ideia dos 25 anos. Aí eu começo a estudar. Consigo concluir meu primeiro grau. Aí vejo que, porra, eu não sou um cara tão. É, é, tão sem preparo conforme eu me imaginava. Porque você larga o estudo, mano, e tu vai ficando mais velho, e tu. tem a, a, aquela coisa de. porra, de inferioridade, não, mano. Meus colegas, porra, tudo estudando normal. fazendo faculdade. já se encaminhando pra faculdade, o caralho. E eu, porra, não tinha sétima série. O Sandro que é DJ passou até pro para oficial da PM, foi o primeiro colega que passou para PM. Só que o Sandro nessa época estava com uns problemas particulares e desistiu. Me deixou muito triste. Hoje em dia já seria capitão já na major. Mas ele falou uma coisa para mim, ele negão. Chama de negão, chama de negão até hoje. Negão é... Estuda, cara. então é um moleque bom. Pô, tu vai ficar nessa. Porque eu era muito trabalhador, mano. Eu já fiz praticamente quase tudo. Já vendi bala em sinal em Niterói. Vender bala em sinal, irmão, tinha vergonha. Porque, porra, eu já 16, 17 anos, né? Já começa a namorar. Porra, ficar vendendo bala no sinal ali perto. Não vai vender renegrego na eu tua ia área. Não lá Niterói. Niterói vender, ninguém te conhece, né? É, ninguém conhece. Até o dia que passou um conhecido no carro, eu falei, caralho. <laughs> é. Aí, eu tá porra, abanhando. meu irmão. Eu, eu, eu tinha maior vergonha, né, mano? Mas, e pra você ver, um, um trabalho que era honesto, mas eu tinha vergonha perante meus amigos que todos ali estudavam, né, mano? Normal na idade, né, irmão? E, porra, isso aí me impactou muito eu comecei a estudar, mano. Comecei a estudar. Aí demorou. Eu tive que fazer sétima, oitava série, já foram mais dois anos, né, mano? Já foram mais dois anos. Nisso. Tive que fazer o segundo grau também. Terminar o segundo grau. Aí já demorou mais um pouquinho aí em 2005. 2005, 2006 já tinha já o. O que se precisava para poder fazer a prova. Aí, porra, foi a minha primeira frustração ali, né, cara? Que eu não consegui fazer a prova porque não tinha, mais... graças a Deus, teve esse impacto, aquilo mexeu muito comigo, e em 2005 eu já estava pelo menos com o necessário para poder chegar e, e, e fazer uma prova da PM. Só que aí só foi ter prova da PM em 2009. Em 2009, porra, eu caí pra dentro, estudei pra cacete pra poder fazer a prova, mas estudei em casa. Tava confiante porque, porra, consegui concluir meus estudos em casa, né, mano? Porra, eu não tinha dinheiro para ficar. Eu, eu investi numa escola particular, aí comecei, porra, chegava em casa, estudava pra caralho. Aí eu já trabalhava, estudava e ainda tinha que papirar em casa para poder concluir e realizar meu sonho, que era ser policial militar. Em 2009 eu vou fazer a prova. Fico por um ponto em matemática. Mano. Um ponto em matemática. Só que aí, porra, eu não desisto, né, mano? Não desisto, porra. E papai do céu foi bom que em 2010 ele lança a prova do Cascão, né, mano? Que já não teve a matemática. Tu, tu faz já, parte do bonde do Cascão, né? Viu? É, mas o bonde do Cascão tem aí, Uma porrada de guerreiro aí, bom pra caralho. Né? Por causa do bonde do Cascão mesmo. É. é não adianta nada também botar. Eu, eu sei que eu tenho que incentivar o estudo, gente. Ó, vamos estudar. Falando nisso. Vamos, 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 vamos procurar conhecimento, é sempre bom, hein? E fala aí, ó. Estratégia, concurso, assinatura vitalícia, 3 do 4, às 10 horas da manhã. Fala aí. Porra, assinatura vitalícia. 3 do 4, às 10 horas da manhã. Tem que olhar, irmão, senão dá ruim. <laughs> senão dá ruim. É, aí o que, que acontece? Mas falando. Porra, do tem, caixão, que, tem que buscar conhecimento. Mas, porra, pelo amor de Deus, o pessoal da banca, faz um... <laughs> agora não, agora que se for, agora tem que botar essa porra a nível, a, a, a nível de faculdade legal. Mas foi bom, ter... né, cara, Entrou os bruto brutos, né, Boa, porra. Entrou o pessoal, porra, que. Combate, agora, né, combate. Meu irmão? Porra, é. eu ainda vejo uma esperança. Ainda vejo uma esperança. Eu, eu acho que os bons, né? Os dinossauros, eu tive a oportunidade de trabalhar com alguns. Estão indo e agora que a gente está tomando o, o conhecimento, mano... Está tomando a consciência, né? De que daqui 10 anos a gente vai estar tá nessa posição aí de estar tá comandando, né, mano? Então, assim... Porra... Da minha turma aí... Rafael Santos, que é do BAC... É, Couto, que é, esses são do meu pelotão... É do BOP... Santiago... tá no BOP também para tu ver, de... o Santiago, meu irmão. Cara, rapaziada sonha com o Santiago aqui, todo mundo fala: "Ah, tem que chamar o Santiago". Porra, a moleque, né? O moleque, um, um moleque, porra, bom demais de porrada, moleque bom de coração. E, então, dizem a, aquela carcaça dele toda, a cara de é só cara, né? É, aquilo ali é só, pra por... alguns, né? mano. Então, é, é o que eu costumo dizer. É o que eu costumo dizer. Essa essa cara de tigre que a gente faz é pro vagabundo, mano. Vagabundo ele tem meu ataliba. Meus amigos eu, eu não gosto nem que me chamem de ataliba. Meus amigos me chamam pelo meu primeiro nome. Alguns chamam porque já foram militares aí a gente até entende, mas a rapaziada mesmo do Campo Grande aí me chamam de Grande que era o apelido na época que eu jogava, né? Me chamam de Grande, e, porra eu, eu falo para caras não mano, aqui eu sou o Grande aqui eu sou o Kleber, né? Essa porra de, de grande de clévia o Brito vai sacar nela que uma vez a gente foi. A gente estava apoiando ali em Bangu, ao 14, e minha avó mora em Realengo, eu também cria de Realengo. Passamos ali na casa da minha avó, porra, minha vozinha que me criou, Dona Zenaide, porra, minha formação, agradeço a ela. E pra ela eu sou o Binho, né, mano? É bem. Porra, o Binho, porra. só que aí eu. Eu até não entendo me... <laughs> o seu Albinho, meu irmão. você, o Claudinho, O Binho. e foi apelido dado pela minha avó. E minha avó não consegue me chamar de, de outra coisa, né, mano? É Aqui só para você, né? Pra é para ela, é ela você. sempre você, aquele, aquele garotinho. Então, assim, meu irmão, minha avó é a coisa mais engraçada que tem. Porra, tem um problema lá em São Paulo com um policial, ela faz contato. Como é que tu tá? E na época que eu era motociclista, época que eu trabalhava como motociclista, porra, ela assistia Record. Porra, e a maioria era São Paulo na, na, no horário que ela assistia. Porra, lá os cachorros louco, né? Toda hora sofrendo um acidente. Meu irmão, toda hora eu tinha que parar pra atender minha vozinha Um beijo, minha avó, a bênção. Meu tio, Nenzinho, Eliane. Muito bom, irmão. Um beijo, Essa um pra vocês. Essa base aí forma esse homem aí, meu irmão. Forma um caráter. É isso aí. Porra, quando, quando você tem um, uma estrutura familiar, né? Quando a, a tua educação vem de berço. Quando eu cheguei na, na polícia, muitos achavam que eu já havia sido militar. Eu não servi, não consegui ir para o exército, era um dos meus sonhos. Por conta da porra da, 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 da escolaridade, quando eu fui me alistar, fui voluntário para a brigada paraquedista. É... Passei em, em todos os testes físicos. Mas quando os caras viram lá, eu só tinha a sétima série e precisava do primeiro grau completo. Então, foi a minha, na verdade, a minha primeira decepção, frustração. decepção, a minha primeira frustração foi essa aí. Foi que deu aquele gatilhozinho, mas conforme ainda eu jogava, aquilo ali não também me abalou tanto. Também foi bom, é, é. Mas papai do céu sabe o que faz, tudo que acontece na tua vida é, é, é com permissão daquele lá de cima. E graças a Deus hoje eu tô contando essa história. E, e que eu acho que é uma história de superação. Porra, demais, irmão. Demais. Aí tu falou que tu tava com 21 anos tinha sete sétima série. Aí com tu tá. Com 25 eu termino. É, ensino médio. O, o, é, eu consigo completar o, o segundo grau, né? Sim. E já fico pronto, e aí eu já fico Esperando procurando. Concurso. Esperando. Só o concurso só vem em 2009. Só em 2009, fico. fico faltou por um, um por matemática. É, só que o é, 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 que, é que acontece? Por isso que é bom as pessoas buscarem conhecimento. Ainda mais quem tá chegando aí, quem é novo e, e tá entrando nesse mercado de trabalho, quem quer fazer concurso público. Por quê? O, o que não fez eu passar na... na em 2009, foi um nervosismo. Eu nunca tinha participado de um, de um concurso público. Então, assim, aquela porra de tu olhar cartão-resposta. para mim era muita coisa, né, mano? Olhar cartão-resposta e olha... Porra, olha a pergunta aqui, responde ali. E isso tudo eu me embaralhei um pouco. Porra, comecei a passar mal pra caralho. Comecei a passar mal. Eu olhava pro quadro. E os caras que estavam ali supervisionando as provas que eram policiais militares, porra, a parede e os caras ficaram da mesma cor, mano. Então, o que me tirou ali foi o nervosismo. Então, quando vem o concurso em 2010, porra, aí eu já estava preparado pra caralho. Por quê? Eu mesmo sem saber que iria abrir uma prova em, em 2010. Tu continuou estudando. Eu continuei estudando, mano. Perfeito. Porque. Quando eu cheguei em casa, quando eu cheguei em casa, passando mal pra caramba, nesse dia, até meu atual cunhado tinha ido fazer a prova comigo também, é, nessa época éramos só amigos, porra, eu vim passando mal, quando eu cheguei em casa, fui dar uma descansada, né? tomei um copo de água, Aí fiquei por último para poder pegar a prova, né? Porque quem saía antes não podia levar. Aí os últimos, os três últimos, aí tinham o direito de levar a, a prova para poder corrigir, né? Porra, quando chegou em casa que eu olho as questões, eu falei, porra, fiquei fora por causa disso e disso aqui, ó. Errei essas duas perguntas que me deixaram do lado de fora. Corrigia, eu corrigia a prova ali sem o auxílio de ninguém e vi o que tinha me ferrado. Então aí eu venho, começo a me preparando, acreditando, né? Papai do céu mais uma vez aí se fez presente e lançou esse concurso aí em 2010. E ainda mandou o cascão junto. É, porra aí, porra, me, Deus é bom me, me facilitou, né? Aquela do cascão, porra isso ali, aquela ali era, aquela era top, aquela ali é aquela que tu ficava assim, porra meu irmão, será que essa porra é pegadinha? Compadre? Muita algum... gente errou, né? É, é... <laughs> eu falei, caralho, tem. Eu falei, não, vou pelo básico, eu vou pelo que é, mano. Eu vou Sim. pelo que eu tô achando ali, tô preparado, porra. Aí paguei curso. Paguei curso. Começou a fazer o certo, né? Aí, fui lá. Aí. Investir. Investi, aí nessa... Que é o meu atual cunhado. Porra, eu papirava com ele na minha casa. Eu papirava com ele na minha casa e ia à noite fazer o curso. E nós dois passamos nessa prova aí. Só que ele resolveu também não ir. Aí eu trilhei sozinho aí. Meu irmão, já começamos a contar a parte aí que tu vai pro, pro 41, patamos o gate. agora contamos a parte do sonho da polícia, né? Toda a dificuldade. E aí, irmão, quando vai ficando mais experiente no GAT contou a primeira ocorrência? Então. Como é que tu vai ter aquelas posições de mais destaque aí, ficando mais maduro, virando cabo? Conta pra gente. Então, na verdade, eu já comecei a, a ganhar uma experiência ali com. Na época de soldado, né, cara? Foi na época de soldado mesmo, porque quando. Conforme eu te falei, quando eu cheguei no. No, no 41, eu era muito recruta, cara. Eu tinha oito meses de formado, pô. Então. Eu já chego no. no já chego no, no, num gato, começo a trabalhar com os caras. Nisso aí, eu já tinha trabalhado com o chefe Dionísio, fui trabalhar com o chefe Ítalo e volto a trabalhar com o chefe Dionísio de novo. Aí ali os caras já começam a, a, a me inserir mais ali no grupo. Ali eu já começo a revezar. Ali eu já começo a, a, a revisar, já não, não fico dirigindo tanto. Os caras já começam a me colocar nas comunidades pequenas. Pra poder entrar, para ver como é que era, para me instruir. E nisso a gente. Ali eu comecei a ver que era um, um, um. Nesse aí o pessoal já fracionava bem, né, mano? Já fracionava. Então, aí tu já começa dava a pegar, espaço, esp... né? é, já dava o espaço. E, porra, quando você fazia um cerco que o cara pegava lá, tu via que você fazia parte daquilo ali. Porque aí já era aquela. O estruturamento daquele comandante ali um tinha um jeito de, de combater, o outro tinha outro jeito, e o outro de outro jeito, e assim a gente foi fazendo. Aí eu começo pegar a pegar experiência. Aí, porra, chefe Dionísio vira para mim e fala assim: "Meu filho, teu padrinho vai reformar". Aí eu falei: "Puta merda, vou perder meu padrinho, vou ficar Vou ficar abandonado aí. E só... lembrando que o chefe Dionísio falou o quê pro Ítalo? Ó, tô te emprestando. emprestando ele vai voltar. Vai voltar. E voltou, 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 voltou. Aí ele... Aí nisso. Nisso, o chefe Dionísio sai de cena. O chefe. Le... Aí é quando eu começo a trabalhar com o chefe Lessa. Ele comandando, ele montando um gato. Ele assumiu o gato do Dionísio? É, ele assumiu. O, o gato do Dionísio, né? o, o resto do pessoal tiveram outras propostas, já estavam bastante tempo ali no batalhão, tiveram outras propostas, foram para alçar novo, voo, né? E aí eu começo a trabalhar com chefe Lessa, aí já, já tenho uma certa experiência. E nisso eu conheço o C. Fernando, outra máquina de guerra, meu irmão. Aí esse aí, Brito tem um pouco de ciúme dele. Fala que eu tenho um altar. Brito, no meu altar você tá lá também, mano. Fica tranquilo. Tá lá atrás. <laughs> Mas tá, mano. Porra, Olá. tá. Por, porque eu, eu vou colocando por hierarquia, mano. A gente viveu muita coisa junto. Todo mundo viveu muita coisa junto. Mas eu conheci o cara primeiro. Porra, aí é Ó, foda. E tu tá no do Brito também, porque ele tá aqui com a gente acompanhando e já mandou dois superchats. Eu é. só não li ainda, porque eu tô esperando o um momento aqui pra gente encaixar o superchat. Pô, ele é foda um Cuidado. Tá vendo? Cuidado, cuidado. Só que tá, tá ligado que não vem coisa boa, não. Não vem, não vem. Eu não espero nada de bom dele, cara. <laughs> não espero nada de bom. Ó, para de ficar sacaneando que no teu eu não fiquei sacaneando, não. Hein, e, e, é. e falando... E... Deixando um recado pra rapaziada, semana que vem tem ser Fernando aqui no Fala Globo Podcast. Ser Fernando, ser Fernando vai estar tá aí. Ah, então conheço o ser Fernando, máquina de guerra. Não vou contar a história de ser Fernando aqui. Vou dar só uma palhinha. Ser Fernando, numa operação, toma um tiro, perde metade do pé, mas ao invés de ser reformado, conforme somos bons guerreiros, o que, que o cara fez? Ah, irmão, isso aqui não vai me parar, não. Isso aqui não vai parar, não. O cara continuou trabalhando. Aí tu já olha pro cara. Puta que pariu. O cara é lenda, mano. Caralho, o cara é sem metade do pé, mano. Só que aí eu começo a trabalhar com, com o chefe Lessa, com o C. Fernando e. e, e chefe Moreira, Córdova. Mauro, Tinuco. Martins, J. César. Lembrando que Martins e J. César, apesar de serem sargentos, são muito mais recrutas de gato do que eu. Só, só pra deixar aí. É, aqui, registrado. Pra... É, deixa registrado aí. Porra, tinha nego que me chamava de meu chefe, mano. É, meu chefe. Agora os caras são sargentos, eles querem pisar, mas. Eu lembro dessa porra aí, todo mundo sabe. T... Tô... Pergunta Brito que Brito sabe. Tinha nego que perguntava, porra, como é que é o alojamento lá do, do, do gato, mano? Tu recruta tu tem tu dorme no chão eu falei não pô tem um, uma, um beliche lá eu, eu boto meu equipamento em cima e durmo em bar. que isso cara pô. É assim nessa admiração mas depois vieram trabalhar comigo aprender alguma coisa Sacanagem. os caras os cara eram bons também aí montamos uma equipe que também ficou bastante tempo isso aí já foi em 2016 ficamos bastante tempo trabalhando junto e, porra, nisso eu começo a trabalhar com o C. Fernando. Ele, devido a esse problema dele de ter perdido metade do pé, isso já dificulta um pouco ele em algumas situações. Porra, descendo ladeira, eu comecei a observar que ele começava a ajeitar o corpo, tentar ajeitar o quadril para poder progredir o caramba, aí eu começo a perturbar ele. Passei o ponta 1. Um era ponta 2, aí eu queria ser o ponta 1, um, né? Aí ele pega não, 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 ele chama de Ganso. Tu vai, porra Ganso, porra Ganso. Segura aí, recruta. Porra Ganso, ganso acelerado para caralho. E porra, nisso eu consigo convencê-lo a ser ponta um, Aí eu já começo a fazer algumas ocorrências. Aí já começo, aí já começo a trilhar um caminho até que Ser Fernando é, tem que se afastar da equipe. Foi obrigado a se afastar. Aí ele vai contar essa parte aí. E... Conta só a história do dedo, é, rapidão, já que tá falando dele. É, é, só dá um spoiler aí. Então, ser então, Fernando, porra, bicho engraçado, cara. Uma máquina de guerra, bicho. Porra, ele e Brito, dois, dois tanques sem piloto. Tanque de guerra sem piloto. Desgovernado. Aí, porra, ele tomou o tiro no pé, né, mano? Porra, todo mundo preocupado. Porra, a gente olhava assim. Eu não estava no dia, mas fiquei sabendo da história. Porra, tu olhava o cara, caralho, tomou um tiro de AK, mano. No pé, e aquela porra do, do coturno estourado. Todo mundo nervoso, ele lá tranquilão, fizeram torniquete, o caralho. Chegou no hospital, que o cara rasga o coturno dele, o médico rasga. Aí, ó, ah, tem que operar, vamos ter que arrancar aí quatro dedos. Quatro? É. Aí, porra, a gente tem cinco, né? Aí ele vira pro médico, com o pé fodido. Porra, doutor, dor, né? Pelo menos para segurar a tira da vaiana. Com... <laughs> <laughs> Caralho, meu irmão. Boa, porra, bicho, porra. Meu irmão, ele mandou a foto. Que pé feio do caralho. Do car... não, e outra, esse dedo que ele não quis deixar arrancar. O cara, porra, o cara estudou pra caralho, né, mano? Aí ele com a quarta série fraca, quis se meter na operação do cara. É. Porra, isso fudeu a vida dele. Isso se fudeu a vida dele, porque esse dedo, conforme a, a gente pisa, né? Porra. O peso ficar distribuído, a gente não tem essa ideia. Quando tu perde, que tu vai ter a ideia. É. O peso ficar distribuído ali nos dedos. Aí o que, que ele fez? Conforme aquele dedo de sustentação ali ele perdeu, ficou todo o peso em cima daquele único dedo que ele mandou deixar, né, mano? Porra, aí tinha o dedão e o. o, o, o era equivalente ao, ao, ao indicador, né? Vamos botar assim. Porra, mesmo. O peso todo ali, ele começou a se fuder mesmo de lance de. Joelho, coluna. E, porra, aí eu comecei a observar isso. E pela afinidade que nós criamos ali, cara, foi um cara que me ensinou muita coisa. Aí eu cheguei e falei com ele, falei, porra, Ganso, vai ali. Porque o ponta um e o ponta dois, mano, estão ali colados, pô. Tu vai me orientando, caramba, só na Redecida, então. Aí comecei a, a tomar frente ali nas redesidas Aí também teve. Teve uma vez que aí esse dia aí foi quando eu comecei a, a ser visto de outra forma dentro da equipe. O coronel Marcos Lima vai fazer uma mega operação para coibir o, o, o baile funk na pedreira. Saída do... tava tendo a saída de baile, né? Era num sábado ali na Bíblia. Tinha esse baile. O coronel Marcos Lima, o subcomandante dele era o Márcio Alexandre. E porra, o que, que eu queria? Participar. Equipe entrando, saindo. Acho que segunda folga também. Aí os caras pegaram e começaram a distribuir. começaram a distribuir os pontos, né, mano? E eu me voluntariando pra porra toda. Porra, só antigão. Aí caiu na. Naquela porra de tu ser recruta pra caramba. Só antigão. Você recruta. Ah! Voluntário pra poder subir a pedreira. Roupa! Recruta, fica quieto. Fica de lado aí. Puta que pariu. Preciso de alguém pra movimentar o blindado. Hope, Roupa! Sou eu? Eu? Tem aquele molequinho da escola que a professora vai falar, tu não sabe nem que vai falar. Eu, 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 professora, eu, eu. Porra, eu tava assim, mano. Eu tava assim. Aí o outro, porra, tem oferecido pra caralho, hein, meu irmão? Fica quieto aí, porra. Aí nisso, chefe Lessa pega e fala assim pra mim: Porra, Taliba, vamos fazer um negócio, mano. É, conforme tá fazendo aqui, vai ter os pontos de observação. Vamos ficar no ponto de observação. E qual tinha sido o planejamento? Iam fazer várias entradas para cercar mesmo. O efetivo estava bem grande. Acho que tinha até. Nesse dia, acho que tinha policiamento também de outros batalhões. E o que restou pra gente foi ficar monitorando. Aí pegamos o carro do serviço reservado, né? Porque a gente teria que. Passar por um certo local para ver se tinha movimentação. Na verdade, nós seríamos o, o ponto de observação e o que iria estartar a operação. operação. Pegamos o, o, o carro do serviço reservado, passamos em frente à comunidade, observamos vagabundos armado num determinado local. Só que ali era só para a gente observar. Tinha equipe nossa na Avenida Brasil, isso foi na Prefeito Salessa, né? Na Prefeito Salessa ali, para quem não conhece, tá vindo na Avenida Brasil, do lado esquerdo, sentido é, é, Santa Cruz, Realengo, né? Do lado esquerdo, Proença Rosa, do lado direito, Chaves. Você passa ali. É, é, Bairro Botafogo ali. É, esqueci o nome. Não sei o que... Botafogo Fazenda, Botafogo. Fazenda Botafogo. Fazenda Botafogo. Fazenda Botafogo. Aquela pista que você desce, que sai lá do outro lado na Martin Luther King, ali é prefeito Salesa. Então o que, que nós fizemos? Passamos com o carro, demos pronto. Caramba, aí, porra, chefe, vamos desembarcar. Ah, chefe, caralho, mano, sem recurso, tá miserável. Chefe, não tava afim Também tá discutindo? Vambora. O chefe, vamos cair mais aqui pro canto aqui, que aqui não dá pros caras ver. Porra, eu falando pro cara que já era sub, mano. O cara tá me dando com corda, né, mano? Puta que pariu. Aí, tá bom. Vambora. Meu irmão, conclusão para concluir o negócio cara eu vejo a porra de um carro Ford Focus prata vindo voado mas nisso já começou um tiroteio lá na pedreira porra e o carro vindo voado eu chefe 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 vagabundo só que ali para quem para quem não conhece ali a pista a prefeita Salessa, ela tem dois lados né tem um lado de quem vem da tá Martin Luther King, e tem um lado de que você entra ali, que hoje em dia tá até travada ali, travaram hoje em dia, mas antigamente você vinha da Avenida Brasil e ia pra Martin Luther King dali. Conforme a gente ficou ali no canto, para poder fazer essa observação toda, porra, vi o carro vindo, voado, chefe, chefe, chefe. Chef. Porra, vagabundo, vagabundo, vagabundo. Calma, recruta, calma. Daqui a pouco vem a moto voando, chefe, chefe. Tô vindo com, com, com reforço. Calma, recruta. Tu vai ser regadão já querendo, não porra, é o momento, mano. né? Calma, recruta. Porra. <laughs> Caralho. Irmão, Glaube. Os caras vieram, conseguimos ver bem. Os caras, quando entraram numa reta, ficaram mais ou menos em 70, 90 metros da gente. Irmão, o piloto mete a mão na pistola e rende o carro. Só que nisso... Os caras estavam vindo longe pra caralho, O um menor ponto que era essa distância, os caras pararam e renderam o carro. O piloto da moto com a pistola e o de trás já desembarca já com a arma na mão. Porra, nisso a gente aqui e a gente estava no cerco, qual era a nossa função? Avisar pro pessoal chegar, Vamos fazer celular. o cerco lá é. o caralho. Tu lembrou de avisar? na <laughs> adrenalina do caralho. Aí eu já aqui, para fazer alguma pum. coisa. Já peguei. Chefe tá comigo, tá comigo. Calma, recruta. Calma, recruta. Chefe tá comigo. Confia em mim, confia Calma, recruta. Meu irmão, carro para. O maluco desembarca. O, o carona desembarca para meter a mão na maçaneta do carro. Eu vejo a, a porta do carro abrir. Aí saíram quatro malucos. Abandonaram o carro e saíram correndo. Ali na parte onde a gente estava, dava para trás dos Chaves dali. Uma ruazinha que dá para trás dos Chaves. Meu irmão, quando os caras saíram, que o maluco foi entrar no carro, tá armado, eu vapo. Já acerto o primeiro. Acertou o primeiro, o cara chega e sai. Porra, pensou em montar na moto. Quando o cara foi montar na moto, eu, vá, porra, já pega o segundo. Dois cheiro, dois tombos. Ali, porra, os caras já começaram a olhar de outra forma. Aí, se Fernando nesse dia, se Fernando estava atrasado, chegou um pouco atrasado, teve algum problema lá, chegou atrasado. ao eu lembro, fizemos contato, né? O pessoal na pedreira acabou, que não conseguiram fazer nenhuma ocorrência. Teve um barata voa, mas os caras conseguiram se evadir. A ocorrência nossa foi lá embaixo. Carro recuperado, os quatro ocupantes lá agradecidos pra caramba. Inclusive, essa. uma das pistolas era de um. De um policial. Que era a segurança do, do prefeito na época, eu não lembro qual era o prefeito, mas era a, a, a pistola que tinha sido roubada. Aí fizemos um contato, né? Fizemos contato com a, com, a, com a equipe que era pra fazer o cerco. Os caras conseguiram chegar antes da gente, porque a gente tava a pé, né? Porque os caras passaram, deixaram a gente. A gente à pé, não conseguia pular <laughs> pular o, o, o rio, né, cara? Aí, porra, tinha que dar uma volta do caralho andando. Aí, nisso, o Fernando me liga. C. Fernando me liga, aí eu... Caralho, Ganso! Porra, ele... Tu tá onde, Ganso? Tá onde? Onde que eu, que eu tô indo aí? Mas não sabia o que, que tinha acontecido. Tô indo aí pra me juntar contigo, que tô sabendo que tu tá só na visão. Eu falei, porra, mano, tô com ocorrência aqui. Lhe. Caralho, Ganso, ocorrência é onde? Eu falei, porra, aqui na, na Prefeitura de Salessa, mano, na Avenida Brasil. Porra, calma aí. Meu irmão, ele arrumou uma viatura lá, na, lá no batalhão. Pegou uma carona e foi até lá. Eu falei, não, entra aqui pelo canto, porque a gente tá do outro lado, não consegue atravessar. E nisso, o pessoal já chegou lá do outro lado e a gente tinha visão do carro, né? Então a gente conseguia fazer ali o perímetro para ninguém se aproximar do carro. Nisso a equipe que estava na Avenida Brasil, já fui direto ali para a situação do carro. O Brito estava até nessa, nessa equipe aí. Chega -se a ser Fernando, aí ele. Porra, Ganso! Coçando porra, Ganso! Por que, que tu não me esperou? Falei, cara, chefe, como é que eu vou te esperar? Porque ele era o camisa 10 dessa equipe, né, mano? Ele era o camisa 10 ali na, nessa equipe, aí, não desmerecendo os outros, mas, assim, puxava mais ponta, tinha mais ocorrência, então, o cara que eu me espelhava ali na, naquele momento ali era ele. Mas aí, porra. Velhinho também chegou, aí já começou, porra, meu sniper, meu sniper, meu sniper, olha o tiro do moleque, deixaram o moleque de fora aí, se fuderam. Porra, não adianta, quiseram apagar o brilho. Porra, aí ele, porra, ele fala essa porra pra todo mundo. Inclusive, teve até ó, depois uma história aí, que ele falou: porra, tu tá de sacanagem. Se falar para mim que esse moleque errou um tiro, eu não acredito. Porque em vez em quando a gente dá uma sorte de acertar, ó, conforme diz o. Nego Lúcio, que trabalhou com a gente. Porra, porra, tu tá, tá, acerta uma chinelada de longe, né, meu compadre? Às vezes a gente dá sorte, às vezes dá sorte. Um pouquinho de técnica, só treinar. Falar nisso, bunker, instrutor de tiro, vá lá me procura. Que quem é ruim de tiro aprende a tirar. Tudo bom demais, ele puxou. Puxou bem, moleque, malandro. Mas aí, tu tava lá, meu irmão, doido para pegar os caras e o antigão também segura, segura. Então. Aí, o que, que foi bom aí? Porra, mano, na minha instrução lá no Cefap, eu gostava muito de parte 1 e parte 2. E parte 1 e parte 2 era te ensinando a progredir dentro da comunidade. Lá nós temos a cidadela, né? E, e você aprendia o básico ali para poder ir para a rua. E também gostava das aulas de tiro, né, mano? Quando era empate 1 um e empate 2 que o nego não queria passar, eu passava as cinco vezes. E quando o nego também não queria dar tiro, eu ia lá e, e atirava também no lugar dos outros, né, meu irmão? Então, assim, minha pontuação nessas matérias aí era uma pontuação alta. Eu gostava, sempre gostei da, da, da técnica de tiro. Então, nesse dia ali, o que me fez ficar tranquilo... Foi o conhecimento que me passaram lá no Cefap, porque tu vem aqui para fora, meu irmão. Aí é aquele negócio, pegar o que você aprendeu ali em nove meses e colocar em prática. Só que, porra, eu já fui colocar em prática, demorou, mas aí eu fui botar, quando eu fui botar em prática, o papai do céu virou e falou: Porra, tu quer guerra, mano? Então tá, vou te dar guerra, pô. Te dar guerra e deu, né? E graças a Deus a gente está aí até hoje. Então, irmão, e nessa aí foram ah, dois, essa, dois ocorrências? duas ocorrências suas. Duas ocorrências minhas e, e foi o que você falou, que eu até perdi um pouco a, do antigo, da minha a frieza aqui. do antigão. A frieza do antigão. Naquela de calma, recruta, em momento algum falou para mim. Não, não faz. Não... Ele sentiu que eu estava tranquilo só que eu precisava daquela da, daquele time daquele time se eu faço um disparo antes do tempo poderia fazer um disparo com alguém dentro do carro e se eu tento fazer depois de repente a gente perde a ocorrência porque você já focou ali os caras estavam muito próximo à Avenida Brasil se os caras vão para a Avenida Brasil ali olha quantas pessoas você coloca em risco mesmo com a equipe já em pronto emprego ali porque aí já Começaria uma perseguição ali. Meu irmão, olha a frieza do cara. Aquele time, ele só ajustando. Calma, cara. Calma. Esse é o momento. E desse momento, ele ficou, ele ficou quieto, irmão. Ele ficou quieto. E, e... depois. Um, um, uma coisa que eu achei muito bacana nele, né? que Aí fizemos um contato, o pessoal desce, aí chega blindado, chega uma porrada de coisa, chega setor, chega tamo. o Brito já tava lá junto com a, com a equipe, aí a gente chega por último, andando, né? Puta que Caralho. Quem pegou? Porque o nego não, não tava entendendo, tava fora do contexto ali. Caralho, como é que pegaram esse cara aqui, mano? Porra, foi a Taliba. Lessa mandou. Foi a Taliba que pegou. Aí o cara que tinha me barrado lá, porra, tem oferecido pra caralho. Ah, mas pegou R2? Pegou r dois, um tiro cada um. Aí, nessa época, Exposito já trabalhava com a gente. Porra, tô falando, isso aí é meu cão de guerra, porra. Isso aí é meu cão <laughs> Aí, porra, não dava nada, né? Chefe Exposito também, porra. Aprendi muito, meu irmão. Entramos na prainha sozinhos, hein, chefe. Deus, senhor. Lembrei agora aqui, porra velhinho bom, mano, bom, que o A aí já velhinho, porra, já tá na hora de ir embora, chefe. Já, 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 já tá na hora de ir embora descansar, mas aquele negócio, essa situação da prainha, vamos contar também depois, essa situação da prainha, depois tu me lembra disso Vou aí, que... mano, o Walter tá malando, não precisa nem falar, não, quem que já, tá já, já gravou já, né, Walter? já tá anotando, já gravou, moleque, então porra. show, show. E aí o Cê Fernando chegou e deve ter falado assim, também, né, tirando com o meu fuzil? Não, não. Igual tá é... é, Não, não, cena. não, mas aí não, aí eu achei bacana o ser Fernando quê? porra, um cara antigo, já tinha um nome dentro do 41, também Catiano. Porra, o cara já Tempo com, de com baga uma bagagem no caralho. O cara chegou pra todo mundo, irmão. Tomaram o cu, moleque. Presta atenção nesse moleque aí, irmão. E ele mesmo começou, a ah, vem cá, o recruta, anda comigo. Começou a me ensinar um macete porra, conhecedor da área de maré 41, me ensinou muito caminho, me ensinou a ser invisível, porra, A gente aparecia, aparecia fantasma, meu irmão. Quando os caras viam a gente já estava em cima. Os caras, por caralho, como é que esses caras apareceram aqui, irmão? Não vão ficar sabendo. É, é. Não vão ficar sabendo. É. Meu irmão, olha só. Rapaz, ela tá perguntando da tua rede social. Você não tem, não né? Tenho. Fala, eu sou um homem invisível, irmão. Não, tô não, tô, tô não, dando não. a honra aqui pra você. Não, não, fala não, não tem, o irmão. E, e só tem o WhatsApp, porque hoje em dia a polícia usa o WhatsApp. Porque não tem. Por mim, a, a pior besteira que fizeram foi trocar essa porra aí, smartphone, toda hora essa porra quebra. A gente nessa... Quem é é de operação legal toda hora que esse moleque eles são maluco. Ele compra aquele aparelho caro. Aquele que tem a maçãzinha não pode, não sei se pode falar o nome. É, é aqueles que tem a maçãzinha mordida, uns um tem né? É. Não, meu negócio é, é, é meu negócio era Motorola, mas aí depois eu eu fui pro outro da, a, a concorrente, a Samsung, a Samsung. Só que por mim era aquele Nokia bananada. Aquilo ali em cima. É, aquilo, porra. Se você acabasse a tua munição, tu podia atacar nos outros. É. Porra. E então, a bateria na cava. E porra. porra, meu irmão. E outra, mano. Não tem nego toda hora te enchendo o um saco. É. Porra, toda hora nego te fazendo pergunta. Porra. Não. Pra mim aquilo ali era melhor, meu irmão. Eu sou arcaico, mano. Eu sou arcaico. Eu gosto de. Eu, guardo... Eu sou das antigas. Apesar. De ser recruta de polícia, eu tenho 43 anos, senhores. E não é 43 anos de, de garagem, não. Isso aqui não é aqueles carros de colecionador, não, porra. É carro já com a lataria rodado. amassada, rodado, motor feito. É, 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 é Não é raridade. Não, quase não, quase não, não rodou. Não, não tem essa porra, não, amigo. Pneu tem pelo é, ainda. Ih, meu irmão, não tem essa porra, não. Isso aqui é, porra. É igual certo certos cara aí que. Hoje em dia são bravos, mas já foram tchutchuca não, compadre. Regina é. ah, esse assunto para outro dia. Vai. <laughs> Meu irmão, é... começamos a falar do momento que tu começa a se destacar, né? Começa a pedir passagem ali, né? É. Apesar de, pô, recruta de polícia, né? Começar a fazer todas as ocorrências, né? Isso aí. Isso aí vai te dando respeito, trabalhando com um monte de lenda, do seu teu Brito, C. Setor... Fernando, o Dionísio, o... Wagner, Cachorro resto, Louco, cachorro Louco. Então, com esses caras todos ali. Exposito. A escola boa, né? E aí você vai mesmo ganhando teu espaço, né? Até porque esses caras vão, em algum momento, é, a, vão descansar, Aí, o né? é, que que acontece? Aí tu já tem um, um tempinho, né, cara? Já fica um, um certo tempo ali e os caras começam a, a, a ter a posição de comandante. Se eles veem que você consegue fazer aquilo ali é, próximo, pelo menos, da, da qualidade deles, eles já vão se colocando na, na, na posição de comandante, de, de chegar, planejamento, planejamento, estruturamento, é, a comunicação, para que não, não falte uma comunicação dentro ali das operações, e quem é mais recruta, né, mano? É aquela história, pato novo que mergulha fundo, mano. Então, tu tem que começar também, porque aí tu já começa a, a ter a tua responsabilidade, formar teu nome ali, né? Então, assim, fico extremamente ali, me sinto lisonjeado por poder chegar e ombrear com esses caras aí. Acho que da minha turma aí, eu fui um dos primeiros aí para um GAT. Ainda mais numa situação. Numa situação dessa. E, porra, quando eu coloquei lá, quando você me fez o convite, há duas semanas, duas semanas e meia, né? Aí, porra, te falei aquilo tudo, que, porra, mano, eu não me sinto isso aí, não, mano. Porra, chama outra Até falei, né? Quem sou eu na. Eu não posso ir antes de Fulano, Ciclano, pá. Citou vários nomes, né? Citei vários nomes. É, eu falei, meu irmão. Chama todos, quero todos, porra. então é, quero todos lá, ele, né? É. É, mas quero sim, porra, porque não, porra? Um é. monte de polícia é brabo, como é, como é, né? Como é que é essa porra aí? Me explica aí. É. A, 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 como é que é? A ele? A ele? É. Lá, lá ele, lá ele. É da Bahia, né? é Quando dá uma vacilada. Não, né? é quando o cara manda uma, uma vacilada com duplo Do, sentido, a, né? A... Eu falei, eu quero lá todos ele. eles, né? É, lá ele, ela é, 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 tá é, é, ele, é, é. porra, lá, lá ele, é. irmão. Lá mas, ele é porra, não só eu, né? Todo mundo, né, porra, receber é. esses caras aqui, né? Tu citou o Popó, citou vários outros, né? É, tem, tem muita gente boa aí. É, assim, eu, eu tinha muito contato com o pessoal do 41, mas aí você começa a apoiar também outros batalhões e você vai vendo lendas de outros batalhões, né, cara? É Kelvin, Sargento Martins. Já passava por aqui. Não, né? então os caras são. Com o chefe, chefe Kelviton, ele foi lá pro 41. Porra, ele é brabo demais, irmão. Gente boa pra caralho, né, mano? Volta? Aí, demais, é Porra, nessa situação, eu já tava na equipe do Brito. Aí o Brito já comandando. Isso aí, o Brito já comandava. E porra, eu cheguei atrasado, mano. Cheguei atrasado e tinha uma mega operação no Chapadão. Só que o Kelvitton não conhecia a área de Maria 41. Porra, eu fui dormir cedo. Eu sou velho, mano. Quando der umas 10 horas aí, me enche de energético. Já tá porra, aí, ó. Tu já, não abriu. Já não abri, já coloquei o um segundo aí. Eu tô ligado. Me enche de energético que, okay, porra, durmo cedo. Durmo cedo. E aí tu, pô, fez tudo certinho, foi dormir cedo, mas... Fui dormir cedo. Só que aí acordei como todo bom velho, acordei pra dar aquela mijada, né? <laughs> é, é verdade. Porra. Aí fudeu tudo. Porra, quando eu... aí fui dar uma mijada né? e alguma coisa falou assim, dá uma olhada no celular, filho. Eu fui olhar o celular, meu irmão, era pra chegar 3 horas da manhã no batalhão. E já eram quase 5 da manhã. Caralho, meu irmão a gente pegava o horário normal era seis horas, né? Então era o horário que eu levantava para poder, porra, morando a 12 minutos no batalhão, porra. Aí eu chego quando eu olho no no, no no meu celular, porrada de mensagem todo mundo, qual é a taliba, tá onde? Porra, cadê tu, cara? Cadê? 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 E os caras fizeram o quê? Partiram pro chapadão, mano. Que aí, mais uma vez, fizeram aquele planejamento todo. Cada um vai ter uma entrada, cada equipe vai ter uma entrada. E o que sobrou para a equipe do chefe Kelvitton era a entrada ali da do barranco, que é uma entrada extremamente perigosa. Só que quando eu chego, porra, quem é que tá saindo na viatura? Capitão Firme. Kelviton e a equipe dele, aí eu com, a, com aquela coisa, né, chegando no meu carro, né, porra, vi logo quem? Comandante de operações, capitão firme, aí eu com aquela mãozinha de, oi chefe, ele, oi, é o caralho, larga teu carro aí, pula pra dentro da viatura, eu falei, mas calma aí chefe, eu já tava fardado, sempre andei fardado, ia para casa e voltava, sempre andei fardado, aí eu, Caralho, chefe, mas pegar o fuzil, fuzil, caralho, Taliba, pula para cá. Pulei. A taliba, pula para cá porque o Vitor não conhece ali, a gente vai fazer a entrada pelo barranco e tem os caminhos que eu sei que tu conhece. Eu sei que tu não é muito fã de falar os caminhos pros outros, mas hoje tu vai falar. Eu falei, chefe, tu aí, eu não queria tomar aquela porra, aquela mijada, né? Tô aí, chefe. Pô, que isso, não existe isso não, pô. Fui com os caras, só com a pistola. Tinha que se redimir, né, irmão? Só com a minha pistola. Já tava ali equipado com a minha pistola. Fui com a minha pistola mesmo. Aí nisso, chefe Kelvitton me perguntando: e aí, como é que faz? Eu falei: não, chefe, vamos por aqui, aqui, aqui. Eu ensinei um. Por aqui, aqui, aqui. Quem tiver copiando aí e tentar, não vai. Não só vai. quem conhece mesmo. Não vai entender. Não vai. Aí fomos por aqui, aqui, aqui. Um caminhozinho que você, Fernando, tinha me ensinado. Porra, na, na manha do gato, né, mano? Só que nessa manha do gato é, é mais ou menos. A área do batalhão sempre com muito fuzil. Fuzil ali, eu acho que não falta. Porra, nesse local, a gente chega num determinado lugar e o cara fica com um fuzil na parte alta, numa laje. Fazendo ali a contenção. Aí, porra, mano. Fui puxando a ponta ali de pistola. Porque o maluco não conhecia e não tinha como eu chegar e falar, irmão, me dá um fuzil aí. É, só. Né? Só brabo. Porra, os caras tardão Os caras chegaram, porra, do 14, não conhecia ninguém, não tinha intimidade Não, para não dizer que não conhecia ninguém, eu conhecia só o Provenzano que tinha trabalhado comigo lá atrás no. No Patamo, quando nós chegamos da minha turma. Aí fui puxando de pistola e chegou num determinado ponto. Aí o chefe Kelvitton chamou a responsabilidade. Qual é, moleque? E aí? Qual o próximo ponto? Eu falei, chefe, então, aqui é a parte mais crítica. a gente atravessar aqui, eu não, não vou conseguir efetuar um disparos no maluco que fica ali, ó. Ele, cara, ele ficou maluco ali? Eu falei, fica. Mas e aí, como é que a gente faz? Eu falei, não, não um tem que bancar aqui com um fuzil. E a gente atravessa correndo. Atravessa correndo, porque a gente vai tomar tiro de lá. Se o moleque estiver ali, a gente vai tomar tiro dali, então tem que ser correndo mesmo. E, porra, ele botou um maluco lá para poder guardar essa posição aí. Fomos atravessando, atravessamos, fomos ganhando terreno. Até que lá em cima, nós fizemos um caminho tão rápido, mano, que eu consegui achar minha equipe. Porra, aí eu já montei com a minha equipe e ele já tava no terreno já. Porra, quem sabe jogar, joga em qualquer campo, né, mano? Aí ele foi lá jogar o futebol dele e eu fui jogar meu futebol com a minha equipe. E o fuzil? Veio um fuzil pra tu ou continuou na pistola? Porra, fiquei com a pistola. Cheguei atrasado, não podia nem falar nada, né, mano? Eu vou, vou reclamar. Aí naquele dia ali eu tive que bancar no meio da patrulha. Aí quando o Cabo Leandro, que era o motorista, teve que fazer alguma coisa lá no batalhão, foi muito solícito, foi lá, pegou meu fuzil, meus carregadores <laughs> e trouxe. Aí eu comecei a bancar lá na, na comunidade com meu fuzil, mas fiquei um bom tempo ali, uma boa parte do dia ali, sem o fuzil. E esse dia teve ocorrência? Qual foi? Resultado? Cara, tu eu não Eu não lembro se, te, se teve ocorrência, foi com outra equipe. Eu não lembro de ter tido ocorrência ali com a gente. Não lembro, mas acho que chegou a ter com a, com a outra equipe. Chegou acho que quando, chegou, a gente, quando a gente pergunta ocorrência, tu pensa logo em, em alto de resistência. Não, né? não, não. Ou qualquer não, outra coisa. Co preso. É, tá. preso. É, é porque, tipo, conforme é mega operação, <laughs> às vezes tem ocorrência até com outro batalhão. Então, assim, eu, eu não vou saber precisar qual foi o tipo de ocorrência. Tua equipe não teve. É, a minha equipe ali, e se eu não me engano, a equipe do chefe Kelviton também, ali na, naquele dia ali, nós. Não conseguimos remarcar um pontinho na, na... Naquele dia, não. Mas quando tu falou que o cara ficava bancando na laje, vocês tinham que passar, os caras não estavam ali, então. Tinha... Graças a Deus, naquele dia, não tava, né, mano? É, não chegou a ter um confronto, né? Não, graças a Deus não, mano. Porque, porra, de eu de pistola ia ficar... Porra. Aí ia ter que... <laughs> Segura na mão de Deus. Porra, aí não aí ia ser complicado mesmo é. mas graças a Deus, papai do céu foi protegendo ali, é. protegeu a gente até e fizemos uma entrada rápida tanto que, conforme eu falei, consegui encontrar a minha equipe o timing foi certinho foi certinho, deu pra mas graças a Deus, naquele dia ali a gente não sofreu nada ali não muito bom, irmão, deixa eu dar um recado aqui rapidão, ó. Claro. rapaziada é bom que tu bebe uma água aí também o Ramonzinho aqui, ó é, ó, você que tá estranhando o cenário, a gente não tá em casa, não estamos no nosso, no nosso estúdio, né? A mesa de madeira e tal. Então é um estúdio, porra, top de primeira, no nosso padrão, mas é um estúdio do parceiro aqui, do Gabriel. A gente está no Rio. E o nosso estúdio <laughs> fica pronto, né? De Papai do céu abençoe, tá tudo encaminhado para que sim. Segunda-feira, estreia do Fala Glória Podcast, Estúdio Rio de Janeiro. Beleza? Então, segunda-feira nós vamos ter porra, um camarada que já, é, já faz parte do nosso time, né? Embora ele tenha piruado em outros podcasts aí, mas é meu irmão, chefe Honório, vai estar tá com a gente. Como co-host. Como co-host, ó. O Honório agora é co-host, -co né? Vai fazer uma participação de co-host. E nós vamos, nós vamos entrevistar. Tá onde a câmera, irmão? Fala. Tá. É, e nós vamos entrevistar. Um, o outro camarada também, lenda, que. Com a participação do, do Honor, beleza? Então, dia 27, segunda-feira, vamos estrear o estúdio do Fagol Podcast no Rio. E o estúdio de Brasília? Mantém! Vamos continuar com o estúdio em Brasília também. E na próxima segunda da outra semana, estamos em Brasília, gravando com mais dois caras assim, meu irmão. Uma dupla de peso, meu irmão. A dica que eu vou te dar. Ambos com bigodão. E aí, oh, mano Val? Aí sim, aí sim. Já contei, já dei a letra toda, mais né? Mais um, lembrando, mais um dia 27. Dia 27 do ano passado, a gente estreou o estúdio lá em Brasília. Mais um dia 27 aí. Muito novidade. bom. Novidade. Muito galera, bom. Deixa o like na transmissão. 27 aí. de março, mano, volta. Março, um ano depois, perfeito. estamos estreando o estúdio. Perfeito, perfeito. Eu, eu, eu sou chato com essas porras de data, irmão. Eu, eu, eu guardo tudo. Eu acho, eu acho que tem que ser aí, meu irmão. Um ano de estúdio, vamos estrear um estúdio novo. Não, E essas bom. doideiras na minha cabeça aí da meta aí, papai do céu abençoe e vai dar certo, né? É isso. Fala, mano, volta. É isso aí, pedir pra galera deixar o like. Eu não tô conseguindo mandar o link aqui do Telegram, das, das paradas aqui, do Estratégia. Então, galera, acessa a descrição aí. Junto. Como assim, mano? não entendi porra nenhuma. Geralmente eu mando o link... Do, ah. dos nossos parceiros do Estratégia, do Telegram, ah. só que hoje eu não tô conseguindo. Mandando o link aonde? No chat? No chat no porra, chat. caralho, me ajuda guerreiro. Porra, recruta aí, tá foda. Pô, né? é, me ajuda aí, é. mano. Porra, a gente tem que entender, mano. Então, mas o link tá na descrição. O link tá na descrição, galera. Você não tá conseguindo fixar no, no não chat. Não tô conseguindo. Então, pede pra Beleza. galera aí, ó, assinatura Muito bom. vitalícia do Estratégia tá na descrição. E dia 3, dia 3, agora todo mundo resolveu falar nessa porra, né? Dia 3 do 4, que horas? 10 horas da manhã. Muito bom, beleza? É isso. E aí, rapaziada, ó, bota aqui, vai, bota aqui lá ele, irmão. Aqui a câmera, aqui. Nós vamos mudar o horário do podcast. A partir de agora, o podcast vai ser segunda, terça e quinta, beleza? Segunda, terça e quinta, às 18 horas. Eu quero que seja às 17h30. Aí, porra, Globo, tu sempre atrasa. Então, eu vou falar que é 18 horas, beleza? Mas a ideia é 17h30, tá bom? Então, nós vamos começar mais cedo para fazer 5, seis horas de podcast que é o nosso padrão e não acabar tão tarde, não ficar disputando a pista no Rio de Janeiro aí duas três horas da manhã, né? também não precisa dar para um pouco mais cedo, porra, chegar em casa tá negato, meu irmão. Né? Porra, tá maluco. Porra, chegar em casa aproveitar, porra, a patroa tá acordada ainda as crianças, né? É a ideia, né? Dá pra fazer uma covardia, né, meu irmão? É. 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 Se prepara, hein, Dona Carol? Se prepara. Porra, né? vai, vai ficar dando mole e tomar porra. covardia na rua? Faz covardia em casa, né, é, meu Eu tô, tô me enchendo de energético, meu irmão. Vou ter que, <laughs> vou ter que descontar esse <laughs> alguém, meu irmão. Muito bom. Então, tá aí o recado dado, meu irmão. Vamos junto, porra. Nada disso estaria acontecendo se não fosse vocês aí com a gente, nossos convidados, a equipe. Então, papai do céu abençoou. Mano, volta. Já batemos um milhão e meio? Falta 400 inscritos para bater um milhão e meio. Então, se você é inscrito do canal, cara, tá? Se você não é inscrito do canal ainda, tá aqui na transmissão, meu irmão, é só tu ir lá e, porra, apertar um botão, irmão. Não paga, não machuca, porra nenhuma, meu irmão. E nós vamos conseguir bater a nossa meta aí. Eu falei no podcast de segunda, né? Na próxima transmissão, vamos bater um milhão e meio, se não, no dia seguinte de manhã. Conheço um pouco esse canal, né, mano Volta? Sim, sim. Faltava quanto? 7 mil naquele dia? 7 mil. Então, beleza. Só falta 400, irmão. Então, Melhorou bastante não? Porra, olha só. Tu <laughs> tem uma história que nós tocamos uma ideia quando eu te convidei. Hum. Que, porra, eu achei uma história assim, meu irmão, sensacional. Uma mensagem bonita para caramba também. É, com um final triste, né? Que, que porra, tu tentou evitar esse, esse final. Que é quando tu fala que tu teve um contato com a mãe de um camarada, e aí, porra, o camarada, porra, ia ser preso, o, o moleque tava no caminho errado. Conta essa história pra gente aí, cara, no início, com todos os detalhes, que essa história realmente é impactante. Então, o podcast não é sobre o Brito, não, hein, cara. O podcast hoje é falando de mim, mas conforme o Brito trabalhamos seis anos juntos. Então, porra, toda hora eu vou estar citando ele é, essa história ocorreu ali no Beira Rio de Acari. De Acari, não. Beira Rio da Ficap. Beira Rio da Ficap. É, conforme eu te falei, no, no, no batalhão convencional, né, para a gente atingir uma maior área, a gente vai subdividindo até o ponto. A gente vai deixando dois em dois em dois, dois para cobrir várias entradas. E tem um ponto que a gente tem que ir. E aí, irmão? Vai dois ou vai um em cada beco? E nesse dia, tava, era o canga do Brito ali, e decidimos ali fazer os dois de becos. Vimos uma correria, o caralho. Eu fui num beco, ele foi no outro. Quando eu chego na metade do beco que eu, que eu estava, eu ouço um disparo no outro beco. Porra, um beco longo. Tive que voltar tudo correndo mesmo. Voltei tudo correndo. Fui até o Brito, eu já imaginando tinha imaginado pior, por quê? Porra, o Brito tava com 762. Geralmente nós patrulhamos com usando, utilizando o 762. Dificilmente, só quando um retardado chega atrasado, né, que vai patrulhar de pistola ou então quando o fuzil dá algum defeito. Mas ali o Brito entrou e, Porra, o disparo que eu ouvi foi um disparo de pistola. Um único disparo. Mano. Imaginei o quê? Porra, meu irmão, pegar o cara lá do outro lado. Volto correndo, já entro dentro do beco. Porra, o batimento devia estar em 160, 170. Fui, fui, fui. Uma confusão do caralho lá na frente. Quando eu vi o Brito em pé, eu falei porra, graças a Deus. Só que o Brito tava com o moleque agarrado. Família inflamando. Solta, solta o menino, solta o menino. Coitado, o trabalhador. Porra, a covardia. Naquela ideia, né, irmão? Naquela ideia que o morador trata os caras como um menino ainda. Acha que é aquele moleque lá de, da infância, né? Então, aí nessa situação apesar do, do, do Brito ser um cara com essa experiência toda, mas quando ele vira comandante, ele escolhe a equipe dele, que éramos a, a tropinha dos idiotas. Depois tu me pergunta essa porra, pega esse gancho aí. Tropinha dos idiotas, me lembra. Então, ele monta a equipe dele e Porra, ele dá muito ouvido, apesar da experiência toda dele, ele dá muito ouvido ao que a gente fala, né, mano? E quando eu vi aquela situação ali, o Garrido Brito, ele com o maluco garrado, porra, a família toda chegando, o que que eu fiz? Passei lá pelo batalhão de choque, já tinha tido aquela experiência toda com multidões, sabia que, porra, dois fuzis, duas pistolas ali, uma porrada de nego chegando em cima da gente, a gente ali poderia ser ficar vulnerável, né? Ou para de repente se livrar de alguma coisa, teríamos ali que, porra, utilizar o armamento e porra, mais gente ia se ferir. Falei com o Brito, Brito, traz o cara para cá, traz o cara para cá. Fomos para um lugar mais aberto, aí criamos um perímetro. Porra, família lá aqui, mas porra, não é meu filho, meu filho é trabalhador, tu pegou a pessoa errada. o que que eu ouvi, Brito? Porra, esse moleque me deu tiro, cara. Esse moleque me deu tiro. E essa porra dessa mulher aí tá falando que ele é trabalhador, trabalhador porra nenhuma, mano. Não, que ele tava aqui na obra, o caralho. Tinha uma obra. Falou que tava na obra. Só que ele fez o quê? Ele entrou no meio da multidão, só tirou a camisa, meteu a mão numa enxada. Sujou a mão, tô na obra. <laughs> porra, burro pra caralho, né, mano? ele falou que tava na obra num tempão. Aí a gente tem outro, porra, a gente tem outro olhar. Aí, tu olha para a mão do cara, a mão do cara limpinha. Olha pro pé do cara, o pé do cara limpinho. Olha para bermuda do cara, limpinho. E os caras que estavam na obra, porra, igual um pão doce mesmo, suando para caralho. Todo sujo, puto para caralho. Mas por quê? Aonde eu falo: a comunidade é refém do vagabundos, meu irmão. Porra, tu tá ali virando a tua obrinha ali na, porra, na comunidade. Tu tira o telhado aquele teto de zinco ali que esquenta pra caralho, né? Amianta, esquenta pra caralho. Porra, juntei aquele dinheirinho pra fazer uma laje, a tá, a tá laje. ali batendo a laje, o vagabundo vem correndo, se mete no meio ali. E tu não pode e chegar. E tu tem que falar que ele Meu tá irmão, No ruim de tudo. Tu não vai falar porra nenhuma. É. E, e porra, o cara... Ajuda, né? Nem pra se sujar um pouquinho, né? Verdão ah, ainda. Porra, né? mano, é burro pra caralho. Porra, cabaça, essa é a sorte, mano. né? Cabaço, cabaço, mano. Cabaço. <laughs> Aí fala, irmão. Aí levamos o cara pro lado de fora e naquela porra de é, não é, é, não é. E nisso eu já faço contato com a, com a viatura. Meu irmão, vem pra cá, vem pra cá, que deu merda. Porra, maluco, tão juntando aqui em cima da gente. Vamos levar o cara pra fora. Aí o cara, naquela de convencer. Pô, irmão, tô te falando, cara, não sou eu não. Não foi eu que dei tiro em cima de vocês, não, mano. Não, em cima de você. Eu falei, caralho. Ele apontou pro cara. Poderia ser qualquer um. Tinha... Ele tava vendo dois. Poderia ser qualquer um. Então para mim já tá se entregando. E a mãe falando o tempo todo. Meu menino, meu anjinho, meu coitado. O que que eu peguei e fui fazendo? Isso com experiência lá de época de patamo. Com a vivências do, do, dos caras lá. Brito... Vamos andando devagar pra fora da favela, que a nossa viatura já tá ali, a gente já consegue chegar nos caras. Só que quando a gente chegou, o cara no meio do caminho foi convencendo, porra, mano. Eu... Até, eu tô fazendo obra, mano. Comprei um cimento ali na, na loja de material de construção e o caralho, eu falei, Brito, vamos levando ele para ali. Quando chegou próximo a material de construção, falei pro Brito travar o moleque ali, falei ó, trava ele aqui. Aí fui lá na casa de material de construção, só que tava abrindo, mano. Era um horário que acho que era onze meio dia e a loja tava abrindo. Falei caralho, a loja tava. Tá... Será que o cara fechou pro almoço ou porra fechou por algum motivo? Aí atravessei e falei com o cara, falei pô irmão, fala bom dia, tudo bem, aí, tudo bem, tá. Tá abrindo agora? Ele, pô, tô abrindo agora. Aí tá. Pô, o senhor vendeu algum saco de cimento agora? Ele, pô, irmão. Tô abrindo agora. Como quem diz? pô, ô oh, polícia. Os caras dentro da comunidade, eles não. A grande maioria não nos veem com bons olhos, né? Aí, como quem diz, né? Ele não podia falar para mim. Porra, cara, tô te falando o Aí ele pegou e mandou. Tô abrindo. Abrindo agora, cara. Tô abrindo agora. Aí eu, porra, mas tu não vendeu nada? Aí ele, porra, irmão, tô abrindo agora. Aí eu apontei pro cara e falei assim, tu conhece aquele maluco ali? Não conheço não, cara, nunca vi. Falei, tá maneiro, então. Aí fui lá do outro lado, aí peguei, segurei no colete do Brito, que até então o brito, porra, tu tá entrando ali, o maluco te dá tiro, a família vem, tenta juntar em cima de você. Porra, tu fica naquela adrenalina toda ali. Então o Brito tava um pouco mais adrenalizado. É, é, adrenalizado, a, é adrenalizado ali, né, mano? Aí eu agarrei no colete dele e falei, Brito, ué, solta o maluco. Mano. Aí ele, soltar por quê? Soltar por quê? Não deu tiro, porra. Eu falei, mano, só que tem um negócio, ele deu tiro, a gente já saiu lá do local, conseguimos sair uma situação onde a gente está mais confortável. Ele não vai deixar de ser vagabundo não, cara. Solta ele, eu fui lá, aí eu expliquei a situação para ele, o cara falou que ele não comprou porra nenhuma, a gente já sabe que o cara é vagabundo, pô. Toda hora a gente está vendo aqui uma hora ele vai bater de frente com a gente. Aí tá, aí a mãe tô falando, só que aí eu falei como se o cara tivesse falado que ele pra mãe ouvir, e para não queimar o cara da, da loja, né, falei como se o cara tivesse confirmado a situação toda, pra mãe ouvir pro Brito eu falei o que realmente tinha acontecido, aí eu virei e falei assim, pra mãe do moleque, falei, senhora tava com meu fuzil atravessado falei, senhora deixa eu falar uma coisa pra senhora usa a vara em casa. Porque senão eu vou usar meu 762 na rua. Ali eu não tava ameaçando ninguém. Mas tava orientando até como pai. Até como pai, né, cara? Porque... Às vezes a gente quer poupar nossos filhos de... Certas situações. E... Depois a gente vê que... Porra, tu... Se tu tivesse feito ao contrário... Teria um outro resultado. E um mês depois, esse mesmo moleque morre na nossa mão. A reação da mãe, cara. Então. Quando tu falou isso. Usa a vaga em casa. Ah, é... mano, porra, é aquele negócio. Não aconteceu, né, mano? Cagou. Não aconteceu, cagou. Cagou. Se bobear, ainda xinga o polícia o caralho. Né? Aí. De... Suponho tenha chegado em casa, ha ha ha, ou que tem até dado um esporro no moleque, porra, tá vendo? Olha só o que aconteceu, mas não, não agiu da forma que tinha que agir, irmão. Porque se tu tem. Eu pelo menos compactuo desse pensamento, tá, irmão? Você é o Glauber. De repente tu tem alguém na família, que família a gente não escolhe, né? Deus que dá. Se a gente pudesse escolher família igual escolhe amigo, porra, seria muito mais fácil. E. Assim. Não aconteceu porra nenhuma. Foi pra casa tranquilão. Ganhou naquele dia? Ganhou. Né? Ganhou e, porra. E o Brito? Brabo pra caralho. Puto. Puto. Mas entendeu a situação, me deu ouvido ali naquele momento. Não é era o momento. Né? Um mês depois, a data era 24 do 12 de de 2020. Natal. Né? Eu tinha uma viagem marcada com a minha família. Estava de serviço nesse dia. Na verdade, eu estava de serviço. Nós estávamos de serviço no dia 23. Estávamos saindo no dia 24. Só que o que acontecia? Conforme eu te falei, a área do batalhão sempre teve muito roubo de carga. E atendendo. É... ali, a necessidade daquele momento, nós tínhamos um baseamento que era justamente ali na, na zona industrial, na beira ali da FICAP. Na beira da FICAP. E, porra, nesse dia eu tava muito inquieto, cara. Era só a gente botar a viatura ali, fazer aquela rapzinha, só pra deixar o tempo passar até as... Era de quatro de da manhã até as 6. Então era só pra fazer aquela... Situação ali, a importância do, do, do policial, cara, quando tá na, na porra da viatura ali, tá ligado, não, não tá em porra de, de telefone, não tá se distraindo com outra coisa. Eu vou falar nessa situação: o Brito vai, recebe um informe dos colegas dele do BOP, que tava tendo a porra de um baile funk numa comunidade, e os caras estavam atravessando pra ficar, só que eu já tava muito acelerado naquele dia. Não estava entendendo, estava eu eu fora do normal, tanto que eu, eu começava, eu saía, estava do lado de fora da, da viatura, eu começava a andar, criava a maior espação aí, estava eu, Sargento Brito e Sargento Teles, Teles, os dois naquele dia tinham sido promovidos a segundo sargento, já não eram mais terceiro sargento. O que que acontece? Eu tava naquela adrenalina, não tava entendendo o porquê. E o Brito tá toda hora, ô, oh, oh, retardado, vem pra cá. Vem pra cá, cara, porra. Toda hora, daqui a pouco tu vai estar tá lá na adulta, porra. Tá maluco? Volta pra cá, volta pra cá. Tava. Irmão, quando deu as quatro e meia da manhã, eu olhei, vinham três carros coladinho. E naquele horário ali, irmão, entrando pra favela, não era comum. Porra, três carros ainda daquele jeito. Eu mal dei porque, Se eu não me engano, era, eu não lembro se era uma Maroc ou se era uma Ford Ranger. Eu lembro que era uma picape branca. Tava com o farol apagado. Era o primeiro carro. E mais dois carros atrás. Aí nisso, instintivamente, já peguei meu 762 e. Porra, o. O, o primeiro carro tampado no filme. Os outros carros também, porra, tu não conseguia enxergar quem tava dentro, só que o que chamou a atenção pelo horário, a porra do, do, da caminhonete apagada, e os outros dois com farol muito alto. Porra, mano, quando os caras viram que tinha uma viatura ali, os que estavam vindo atrás, já meteram o ré e foi. Esse primeiro carro tava vindo um ônibus, descendo um, um ônibus aqui assim, foi o time certinho também, companheiro. Tá me certinho, descendo o ônibus. O Teles se ligou. Ali foi um trabalho em conjunto, mano. Trabalho em conjunto. O Teles se ligou que a gente ia fazer a abordagem. A malandragem do Teles parou o ônibus, porra. A picape parou encostada. Não tinha visão do que estava acontecendo. E nisso eu já estava progredindo. Eu com esse tamanho todo. Ó, o Brito, a Taliba, a diminui a silhueta. Porra, quando eu. Abaixei. Que eu fui diminuir a silhueta. O redesparo vieram de dentro do. Da picape, né, mano? Aí, porra. Alva frente, fogo à vontade, né, mano? Que aí era tudo que a gente precisava. Porra. Três bicos soprando para dentro do. para dentro da. Da picape. vamos lá e usamos. A força necessária ali. Vimos que não teve mais revide, fomos aproximando, cada um pegou uma porta, abriu, tava lá, dois candangos. Aí liga pro pessoal que tava no batalhão, né? Porque a gente pegava uma fração para fazer cada semana. Um fazia, né? Quando caía nesse serviço de sábado, cada semana um bancava. Nesse dia era éramos nós três. Aí liga pro comandante, a equipe toda vem, caralho, meu irmão, pegamos uma pistola com glock rajada, o outro maluco, cinto de guarnição, acho que estava com granada no cinto de guarnição. Aí fomos socorrer, que ainda tava com vida, né? Fomos socorrer, que aí até então a DH já parou de fazer é, local. É, o, o local e fizemos contato com a com a delegacia, a delegacia foi lá, autorizou, tudo certinho. Vamos socorrer o um, e, vou, e um, isso aí, um isso foi, foi a 24, né? Isso dia 24. Aí, porra, minha mulher já em casa esperando, pra esperando. eu poder viajar. estava tava, a gente ia viajar para um sítio do de um amigo lá em Espírito Santo, e eu tinha que levar o, o filho do amigo também. Moleque estudando pra caralho, moleque estuda pra. Tá até na Alemanha. Pedro, abraço. Rodrigo jogou comigo lá no Campo Grande, hoje em dia advogado, dono da cidade lá onde ele mora hoje em dia. Show de bola. É... Porra, eu ligo pra casa. E, e tava no teu rodízio de ficar na delegacia na ocorrência. É, assim. A gente a, sempre, é a, sua, né? a, é, a gente sempre trabalhou com, meu irmão, quem fez a ocorrência assume, né? Assume ali o filho, e conforme era nosso, a gente chegou e assumiu. Só que quando nós chegamos na no hospital, Carlos Chagas, com os caras, né? Aí um ficou vivo e um veio a óbito. Porra, tinha um cara baleado, tinha um cara baleado. Depois chegou uma mulher com estilhaço na mão, e chegou uma outra mulher. Isso não é o seu, né? De outra é, coisa. É, era, é, era tinha a ver com essa ocorrência que eles vieram fazendo um arrastão na Avenida Brasil. Foi foi uma puta ocorrência porque a gente conseguiu chegar e e dar material para os caras poderem fazer a Polícia Civil poder fazer o trabalho deles. Mas até então tu não sabia, né? Tu foi entendendo não, lá no a, hospital. Não, a gente foi entendendo no hospital. A gente foi entendendo no hospital. Lembrando que eram é um três carros, é um bonde, né? Era um bonde. E, porra, o cara falou que. Ah, um assalto na Avenida Brasil. Aí quando o cara falou um dos carros, a gente, caralho. Opa, calma aí, fica ligado aí, mano. Que história é essa aí? Irmão, como é que foi isso aí? Porque o vagabundo que deu o tiro ficou do lado do, do cara que tinha sido baleado. Ladrão e vítima. Porra, o cara reconheceu. Quando o cara olhou pro lado, o cara tá aqui, né? Fudido baleado. Da minha... <laughs> aí Daqui a pouco o cara faz assim, ó. Caralho, foi ele! Caralho, meu irmão! Meu irmão sem sacanagem nenhuma, e... troço... Ei, troço de maluco, meu irmão. Tem as coisas que acontecem na... na polícia que contando parece coisa de, de, de roteiro de filme, né, mano? E, caralho, foi ele, foi ele, o caralho, e daqui a pouco chega a mulher do cara, sem saber de porra nenhuma. Ué, esse cara aí, esse cara aí, ó. Aí, porra, aí pegamos aí. Porra, Brito, tem que a Como é que é? Aí baixou o escrivão nele. Como é que aconteceu? Isso aqui. Ah, tá tá maneiro. Aí descobrimos, olhando o carro com calma, né? Que era até um carro de um, um capitão do bombeiro. capitão do bombeiro que fizemos contato depois. Aí fui dar notícia pro cara, né? Pô, conseguimos recuperar seu carro aqui, eu, nessa época, eu já era cabo. Tinha acabado de ser promovido a cabo. Eu tava doido pra falar essa frase no telefone, né? Porra, já, já não era mais tão... aqui é O Cabo o Ataliba. Cabo porra, tá porra, porra, não é o Capitão fulano de tal? É assim. Porra, aqui é o Cabo PM é a Taliba mesmo. Recuperamos o carro do senhor aí. O senhor faz o favor de se dirigir a... Acho que era... Acho que ainda era 39 que a gente apresentava naquela época. Acho que era 39. Só que tem uma notícia aí pra dar pro senhor. O senhor tem seguro? Ele, por quê? Falei, porque o carro não anda mais, não. O carro tá furado. Não, mas. E porra. né? Porra, porrou. Porra, o tiro pegou o motor, porque quando o cara deu o tiro lá de dentro, a nossa reação foi revidar a injusta agressão. Então, assim, os primeiros tiros, né, mano? Tu coloca colocado, porra, aí tu começa a ouvir disparo, disparo clarão de fogo vindo de dentro. Você vai dando tiro até, porra, cessar a ação do cara. Aí o final foi esse. Aí já, mais uma ocorrência, porra, ali pro currículo, né, mano? E a mãe? A mãe no hospital? Aí a mãe vai, me procura. Aí não tem quando tu tem aquela sensação de, caralho, conheço essa mulher. E a mulher tá falando comigo, porra, com muita intimidade, mano. Com muita intimidade aí. Aí ela, quando ela chega e pergunta: é, Não, eu sou a mãe do fulano de tal. Até então nós, porra, nem lembravamos quem era. Sua mãe do fulano de tal queria ir lá ver ele. Porra, mano, o nosso problema é com vagabundo, não é com a família do vagabundo. Que fique bem claro que a gente trata a família do vagabundo como familiar do vagabundo, até o momento que o familiar queira ser só o familiar. Quando ele quiser tomar partido do vagabundo e, e se ele encrespar como se fosse. Se quiser testar o sistema como vagabundo, aí vai ser tratado como vagabundo. E, porra, a mulher falando comigo de uma forma natural, via uma tristeza nela, queria ver o filho. Eu falei, porra, infelizmente, senhora, seu filho veio a óbito, eu fui. Eu, foi um dos policiais que participou ali da, da ação, né? Seu filho estava com essa pistola. Não sei se a senhora sabe da seu filho fazia, porque às vezes o pai conhece o filho só dentro de casa, né, mano? Tu vê muito isso em comunidade. Às vezes o cara sai a escola ou sai dizendo que vai trabalhar, o cara vai plantar numa boca numa outra comunidade ali que é da mesma facção O caralho o pai tá achando que o filho tá trabalhando. Então, se, se você não tem essa experiência de comunidade, tu também não tem nem essa sensibilidade para entender essas coisas. Então, é por isso que a gente procura tratar o, o, o parente como parente. A gente não, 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 não trata como vagabundo. Então, ela virou e falou assim para mim. É, não, eu conheço o senhor. Eu falei, pô, a senhora me conhece de onde? Ela, pô, o senhor lembra mês passado? Eu falei, mês passado... Sou lá da FICAP, eu sou a mãe daquele menino que vocês iam prender, que deu tiro no colega do senhor. O senhor chegou e falou que era pra eu usar a vara em casa, senão o senhor iria usar o 762 na rua. Ela nem falou 762. Ela usou iria usar a sua arma na rua. Falei assim, senhor. Aí eu, porra, mano, eu olhava a achar que a gente tava caçando o filho dela, meu irmão. Falei, senhora, porra, infelizmente. Não, não tivemos outra coisa a fazer a não ser revidar injusta agressão. Pra senhora ter uma ideia, a senhora tava esperando seu filho chegar em casa? Minha família tá me esperando para viajar e quase que meu filho e minha esposa, meus filhos, né, ficam sem o pai, porra, numa data como essa, pô. Fora, né. Então assim, porra, uma coisa que já tava tudo programadinho, final de semana, tu acha que a área do batalhão tá tranquila, o caralho, porra nenhuma, irmão. Ali é a área do, do, do 41, hoje em dia é o Rio de Janeiro todo, né, mano? O Rio quando... de Janeiro todo, você... De quando... uma hora pra outra, você pode se ver numa situação aí que... Porra, possa ser bem complicado. Meu irmão, quando tu se deu por conta ali, cara, que era o mesmo moleque lá que tu deu essa mensagem pra mãe... Um mês depois não demorou muito, cara? Não demorou muito, foi um mês. Um mesmo. Um e aquela mês. mãe ali que acobertou o moleque é... um mês atrás estava chorando Aí e ela estava chorando, mas por um outro lado ela chegou e falou: porra, agora eu vou poder dormir tranquilo, Porque agora pelo menos eu sei que acabou o meu sofrimento. Aí vida que segue, né? Eu falei: cada um faz uma. Conforme eu falei lá no início, cada um faz uma escolha. A senhora fez uma escolha errônea ali na, naquele momento. Se a senhora entrega seu filho, ele ia estar lá guardado. A senhora preferiu passar a mão na cabeça dele. Ele quase tira a vida de um colega meu. E a senhora, para proteger a sua cria, a senhora passou a mão na cabeça. Infelizmente, é aquele negócio. O vagabundo ele tem que entender uma coisa. Quando a polícia entra irmão, não tenta encarar, mano. Se entrega, porque só tem dois caminhos, irmão. Dois, não, tem três. Vai sair acompanhando o cara para ser preso, vai sair deitado no cemitério ou vai ficar fudido aí em cima de uma cama, paraplégico, vai perder uma perna, vai vai acontecer alguma merda, irmão. Então assim, porra, conselho. A quem é vagabundo, viu? Policial facilita a vida, meu irmão. Até porque, porra, já tem 10 anos aí, 11 anos de, de, de polícia, já não aguenta nem mais correr atrás de ninguém. Porra, se entrega logo, quer ficar mais fácil, porra. Todo mundo vai preso, porra. Eu tô com a ocorrência, não tem confronto, todo mundo sai ganhando, porra. Mas se tentar, irmão, aí se tentar, aí se tentar bater de frente com. A polícia militar do estado do Rio de Janeiro, vocês não estão preparados para poder aguentar essa pressão. Vão pegar nunca. Nunca, mano. Bom, é mais fácil se entender com o juiz, né? Porra. O juiz libera logo, porra. É, vai pra porra essa porra hoje em dia é como é que é? Audiência de custódia, né? É isso aí. Você nem se pode falar essa porra se não puder. corta essa porra não, Pode, pode. É. Não, que afoda, é hoje em dia tem que ter cuidado pra falar as porra todas. <laughs> meu irmão, mas, porra, outro ponto forte aí é isso, né, cara? Tua família numa expectativa da viagem, meu irmão, em casa, te esperando o pai. E o pai passando por um perrengue desse, bala voando, tiro pra caralho, saiu vivo, graças a Deus. Graças a Deus. Sem se machucar ninguém, né? Ninguém da equipe se machucou. E do outro lado lá, a mensagem que tu mandou pra mãe. A senhora estava em casa, teu filho estava na rua, passou a mão na cabeça dele e poderia tirar a vida de um pai de família que está aqui para defender a sociedade. É, irmão, porque o que, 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 que acontece? Ao meu modo de ver e, porra, eu acho que eu não estou não ficando maluco ainda, eu acho que os, os valores não estão tão invertidos assim, cara. Eu não consigo acreditar que é, haja essa inversão toda de valores. Porra, tu tem teu filho, meu irmão. Tu dá o lápis, o caderno, o caralho. Tu sabe o que tu comprou de material pro teu moleque. Tá lá começando a estudar. Teu filho chega em casa com outra caneta. Porra, tu não vai procurar investigar. Porra, essa caneta aí. O erro começa lá atrás, irmão. Quando é molequinho, você não, não se atenta a isso, porra. Entendeu? O erro começa lá atrás. E depois você continua o erro, né, cara? Passando a mão na cabeça. Oh. A mensagem pra esse moleque aí. Me dei bem. Né? Ou, na linguagem dele, se dei bem. Tô grandão. Se me dei bem. Se me dei bem. Desculpa aí, é um problema social, mas. Né? Meu irmão, para fechar essa ocorrência, o terror que os caras tocaram, porque tu citou, mas nós não, não detalhamos sim, muito. Sim, sim, O camarada tava arrebentado lá, né? Arrebentado? Tomou tiro. Tomou tiro. Foi uma menina também. A esposa do cara. A esposa do cara tava com um estilhaço na mão, também foi atendido ali. Cara, acho que, se eu não me engano, o Brito, se estiver comentando aí, ele lembra bem dessa história. Até porque a parte de preencher B.O.P.M. aí nesse dia, o Brito que fez, acho que os caras estavam... eram turistas, irmão. Estavam aqui na casa de alguém. Aí, porra, o cara chega no Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, tranquilão, foram curtir a noite. Porra, a noite não foi tão agradável assim, mano. E outra, gente, e outra. Quem fala mal da polícia só tá do jeito que tá porque nós estamos garantindo que esteja dessa forma. O dia que tirar. Isso aqui ninguém anda, hein, irmão? Você que trabalhou pra caramba, você que trabalhou pra ter alguma coisa, os caras vão bater lá na tua porta e vão falar: meu irmão, me dá. Aí a gente não vai ter que se preocupar só com a. Só com as comunidades, não, meu irmão. Aí vai ter que se preocupar em sair de casa, irmão. É, irmão. O Brito falou aqui que é o pessoal de Minas. Falou no chat. É? Deixa eu ver. Como é que eu lembro? Aí, o meneguinho deve ter falado. Calma sua! Oh, oh, why? Oh, why? Oh, why? Porra, não saca nem mineiro, não, com o meu padrinho é mineiro, mano. <laughs> padrinho, se o senhor estiver vendo aí, é brincadeira nossa aqui no Rio, o senhor sabe como é que é essa, porra. Porra. Aí eu gimbei do baiano. O problema do carioca é esse. ele gaiata o cara e faz questão que o cara saiba. O baiano não. O baiano zoa e o cara não percebe. Porra, a gente não entende porra nenhuma. É. Né? E o carioca não. O cara quer zoar na cara na e cara, eu, eu, eu quer que o cara se sinta. É, ele é ainda porra. Com... <laughs> meu Porraça, ah, meu porra, que isso? É, mano. desculpa aí, rapaziada. Mas é. Meu irmão, impactante isso aí, né, cara? Porra, ocorrência maneira, né? pego o resultado, por ter né, dado uma resposta pra esses turistas que, que porra, gostaram de ver o Correio, gostou de ver a Pemérge lá. Sim, sim, ali. Ali eu te o... garanto que naquele dia ali, para as pessoas que eram de bem, porra, a polícia ali naquele dia, pra gente, foi, foi pica, meu irmão. Tu imagina, você toma tiro, né? Vai pro hospital, já tá achando assim, porra, meu irmão, me fudi pra caralho. Minha mulher tomou tiro, eu tomei tiro. Estou aqui fudido no hospital, sem conhecer a cidade. Aí daqui a pouco chega lá a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, mais precisamente o 41 Batalhão o melhor batalhão para se fazer ocorrência. Uns elementos lá que fizeram aquela ação ali. Muito bom. Mano Volta, quer isso, mensagem aí, Super Chat, alguma coisa? Pô, cara. Vambora, Mano Volta. Vamos, vamos sim, vamos sim. Velocidade 5. Diga. Pedi, pedi pra galera deixar o like aí, estamos com mantendo aí 1080, 1100 pessoas. Pô, galera, deixa o like aí que ajuda bastante, tá? Quando ele não Sabe o que vai fazer? Ele fala: pedir pra rapaziada deixar o like e tal. Entendeu? Quando ele cola as placas e fica nervoso, aí ele fala. Ele fala, não, pedir pra rapaziada, deixar o like, aí vai enrolando pra ele tentar se preparar pra ganhar a pergunta. Ah, tá, tá, tá. O Globo fica me entregando aí pra... Vai, meu irmão, pergunta, ah, rapaziada, tá ligado pô, já? Tem um camarada <laughs> chamado aqui, ó. Ele mandou lá no começo, não foi o superchat, não. Depois ele mandou dois superchats. Camarada é chamado Sérgio Henrique. É o Brito? Ah, aí sim. Manda aqui, ó. Quero mandar um abraço, pastel de. Quem é sabe. Pastel de. <laughs> eu, só, eu só tô ligado. Não, não tô ligado. Juro que eu não lembro dessa imagem. Qual é o outro que ele, que ele falou? Você adora fazer. Cara, é pior de tudo que o Brito, ele, ele. O Brito, ele se acha engraçado. Mas as piadas dele só ele entende, mano. Só ele entende as piadas dele, mano. Vai lá. Meu irmão, olha só. Tem um camarada aqui no, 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 no chat. Hum. Que ele... Deixa eu ver aqui. Mano Volta, acho que apagou as mensagens dele. Mano Volta, você ficou puto, Mano Volta? Silenciei, silenciei. silenciei. Tá. Mano Volta já, já tirou as mensagens. Mas eu vi aqui que ele tava dando uma de, de brabão no chat. E hum. falou a PEMERG é a polícia mais corrupta do Brasil. E ele escreveu o corrupto errado. né é, porque... Ele escreveu aqui, co corrupita. É. E... Porra, os caras, depois de um podcast desse aqui... Todos que nós fazemos, o manda uma mensagem dessa. O que, é que tu tem pra falar para ele? Mano, quem me conhece já sabe o que eu vou falar. Para mim tu é uma merda, né, mano? Eu não tenho coragem de falar isso na frente da tropa. Falando, eu vou falar o que a gente costuma falar. Terror de, de boca é erradinho, né, mano? Terror de boca é chupeta. Tem que falar isso cara a cara. Mas respondendo a pergunta dele. é a instituição tem seus problemas, conforme todas a, as profissões têm. Porra, eu fico muito puto, mano. Caralho. Eu fico muito puto quando ouço uma porra dessa aí. Porque um cara que, que faz a porra de um, de um comentário desse, ele, além de não... Dá valor, porque aqui o que eu vejo no, no teu programa é você querendo mostrar os bons profissionais, né? as boas ocorrências. Então isso aí a gente já vê que é um cara que... Ele não acompanha a mentalidade do, do, do canal. É, e, e, porra, mano, todo o esforço que a gente faz, a gente acaba ficando... Um pouco indignado em ouvir uma porra dessa, apesar de não ser corrupto, mano. Se for olhar minha conta bancária lá, o idiota. <laughs> minha conta bancária, porra, não, não tá com essa porra aí toda aí que tu tá falando, né, irmão? O pouquinho que tem lá é de muito trabalho. A gente sai, sai da polícia. Às vezes o cara abriu um, um, um espaçozinho para falar, né, cara? Então deixa eu falar aqui. O idiota que fala isso. Ele tá achando que o, o, a única renda do, do policial é isso aqui. Vou fazer, aproveitar para fazer uma propaganda aqui, tá? Bunker, escola de tiro, aqui pertinho da gente, ali na, no bairro World. Sou instrutor de tiro ali, junto com alguns outros policiais também, que eles largam a, a, a profissão de, de policial. Tivemos que ter um, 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 um gasto para ter um preparo técnico para poder oferecer esse produto aqui fora. Então, assim, ó, às vezes o, o, aquele vizinho que gosta de puxar um bequezinho né? Dar uma narigada, o cara te vê chegando com um, um carro diferente, você comprando uma motocicleta, você juntando um dinheirinho. Pagando um, um colégio particular pro teu filho, porra, tá roubando pra caralho. Só que todo mundo quer ter o que você tem, irmão. Só que nego não quer fazer o esforço que você faz. Então, mano, assim, para você que falou essa merda aí, primeiro, eu te convido, eu acho que teu mundinho aí, tu nunca vai me acompanhar, teu mundo é outro. Eu te convido. Pra invadir qualquer comunidade aí. Se tu for morador de comunidade, bota aí. O dia que eu for do batalhão da tua área aí, de repente a gente se encontra. Mas te convido a dar um passeio. Dentro do blindado, eu não quero que saia, não. Mano. Dentro do blindado. Em qualquer comunidade aí do Rio de Janeiro, desses batalhões que a gente sabe que são batalhões de guerra. Só para ver se tu aguenta essa pressão, você ter teus gastos. Que a gente gosta de coisa boa mano e nem sempre o, o que a polícia é, é, te paga ali vai suprir as coisas de boas que você gosta então o que que a gente faz a gente busca outras alternativas aí conforme o Brito tem a situação dele eu tenho a minha situação de instrutor de tiro outros têm outras coisas aí tem comércio tem kitnet tem Porra, é muito fácil falar, irmão, quando você não, não, não conhece a realidade do cara, não vê o esforço do cara. Isso para mim, é um cara que... Irmão, se tiver com um bloqueio, esse idiota aí, pra ele nunca mais entrar no, no, no canal aí, bloqueia aqui. Porra, desculpa aí, irmão, esse é, é meu jeito. Eu te falei até que eu ia tentar ficar tranquilo, caralho, isso aqui não, não é drama não, quem me conhece sabe que... Do jeito que eu sou mas vamos vamos para outra pergunta aí para não só polícia poder e, tirar é só, e é só assistir ali, né? é só assistir teu podcast desde o início que vai ver o teu amor pela polícia a crença no que tu faz né Irmão, a hum, tua história de vida da onde você veio só de dentro ter uma de ideia, comunidade meu amor pela polícia é tão grande eu agradeço tudo que eu tenho a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro eu nunca seria instrutor de tiro se eu não tivesse entrado para a polícia que eu, uma que não teria. essa Eu acho. Não, nunca não, mas seria muito mais difícil, né? Que ter contato com arma de fogo, caralho. Isso aí foi me abrindo portas, onde eu conheci aí o. Ser dois que eu vou falar, não, não são militares, não. Mas são os malucos, porra, show de bola, meu irmão. Que me ensinaram muito aí sobre tiro de precisão. Um é o Léo, Léo, que é Cac. Outro é o Rafael, é Cac também. Um constrói, é, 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 faz projeto de casa e o outro é viador. Porra, conheci os caras através até do, do Brito. O outro que eu, Esse é policial, Lombudo teve aqui, né? Lomba. Teve, pô. Esse, porra, história do cara, cara de sniper, no bope o caralho. Lomba! Abraço. Que... Léo e Rafael também, abraço pra vocês aí, mano. E que podcast foda. Eu só zoei ele quando eu conheci ele, eu falei, pô, meu irmão, tu é o brabo, porra, brabo pra cagar ele tava tá com a mão machucada, que ele falou que o chumbinho lá, né? Pra, irmão, é, o, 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 ajustando a o e o equipamento é... dele, eu falei, porra, que porra é essa? Eu não entendi o Lomba, essa porra. Ele respira. Ele é foda, irmão. Ele... Como é que, essa gente, porra, é porra de tiro cagar. de precisão, meu irmão. Fica em casa lá no. <laughs> Estudando, mexendo nas palavras dele. Irmão, ele, ele faz. Várias adaptações ali para entender como que a munição vai é, é, reagir na situação tal, tal, tal. É, eu tive agora em Espírito Santo, aí levei socar aqui também. Levei meu rifle de precisão. Aí fiz alguns disparos e mandei para ele, né? A gente sempre manda para. E aí, chefe? Como é que tá? Tá maneiro? Porra, não, tá bom para caralho. Eu falo assim para poder dar uma moral para gente, mas. É, incentivar, pô, né? É Incentivar, né, mano? Porra, a gente não chega nem perto, né? Conforme eu te falei, quem sou eu na fila do pão para me comparar a esses caras? Mas a mensagem, meu irmão, é que o polícia batalha, fica o tempo todo fora de casa, porra, tira muito tempo da família para ter uma outra atividade, vende a folga dele para polícia para ganhar um salário. É isso aí. Digno. E aí depois, porra, o polícia, o, a sociedade é essa parte da sociedade. A gente às vezes fala a sociedade porque essa minoria faz barulho, né, irmão? É. mas a, quero acreditar que não é num todo ainda dá para ter esperança. Mas aí o cara quer que o polícia esteja andando de chevette, velhinho, Brasília, fudido, é porque o cara, o cara, o cara, o cara tem aquele pensamento, bom? ele tem aquele pensamento pequeno. Não tem aquela porra assim, mano. Do geralmente acontece muito isso com o vizinho, mano. O vizinho não tem a disposição para trabalhar. Ou, às vezes, até tem uma disposição para trabalhar, mas ele, ele quer, às vezes, até que você tenha alguma coisa, mas nada que seja melhor do que ele. Só que o porra, quando um cara que trabalha para caralho, o cara, ele vai se basear... Porra, o cara tem uma casinha top, eu tô ali na casinha top ali, ele não quer que seja uma mansão, mas, porra, tô numa casinha top. O foda é o cara que não trabalha porra nenhuma... Né, mano? Aí, porra, ficar devendo condomínio, os caralho, tá todo lado, tu tendo que bancar os bagulho dele e tu, porra. Aí o cara vira, porra, tá roubando pra caralho. É. Porra, meu irmão. Acorda cedo, irmão. Quer, quer saber da minha vida? Mãe Denise. Vai na mãe Denise. E na mãe. Uh. <laughs> mãe Elisa. <laughs> Mãe... mãe Elisa da Fontinha, vai lá, tu vai saber. Vai saber da minha vida. Porra, mais um, né? Mais é, um, mais, mais um café forte aqui, né? hein? Não, a, gente, a gente dá dica pros caras, né, compadre? A gente dá dica é. pros caras. Muito saber? bom, vai irmão. Gente, esse, esse assunto foi. Vem cá, falando na, na mãe, mãe Denise aí. <laughs> Como é que é a tua fé aí, meu irmão? Porque já passou um monte de polícia aqui, bem, bem firme na fé, bem protegido. E eu percebi que isso uma parcela grande da, da poliçada aí agre que vive nessa guerra. Eu acho até que os dois lados, né, irmão? Sim, sim. O polícia e o ladrão. Né? Quem tá nesse combate aí que vê a morte o tempo todo, né, meu irmão? É, meu irmão? Acredita na força espiritual e pede proteção. E vou te falar uma coisa, isso aí a fé tem tem poder, irmão. A fé tem poder. Por quê? Porque eu te digo isso Cara, eu, eu, se cada policial. Que a gente só conta coisa boa, né? Se cada policial chegar e falar assim: caralho, hoje aconteceu isso, isso e isso comigo. Eu, eu costumo dizer assim: é, o, o policial é igual aquele motoboy que faz a entrega. O cara, no início, ele fica contando quantos quase acidentes ele teve. E a gente, quando entra pra polícia, a gente também: caralho, mano. Porra, hoje eu, quase, hoje eu quase morri. Caralho, meu irmão. Porra, o tiro pegou lá na casa do caralho. Meu irmão, deram o tiro com o na minha direção. Só que aí tu começa a ganhar experiência, começa a participar de um gato. Caralho, um patamo. O tiro vai pegando cada vez mais perto e isso para você vai ficando cada vez mais normal, né, cara? Aí tu já não conta mais. Já pensou? Chegar em casa, a dona Carolzinha lá. Porra, amor. Puta que pariu. Olha como é que eu tô me tremendo todo. Meu Deus. Hoje eu quase morri. Numa porra dessa de quase morri. No dia em que meu filho nasceu, eu quase morri. Que isso. É. E tô... Tudo pronto. Mais Tudo mais. pronto, marcado. Tudo É. Tudo pronto, eu já pra a cesárea, poder no caso. cesárea. Minha mulher, ela... Porra, eu grandão, minha mulher é baixinha, né, mano? Homem grande gosta de mulher pequena. mulher pequena é braba pra caralho, serena lata. Só que, porra. Botei um moleque ali dentro. Pra azar dela, um moleque, porra, ela era da... vinha me puxar, não ia puxar ela. oito <laughs> meses, né, mano? Teve que... Chegar e tirar o moleque. Já com tudo programado, o caralho. Eu tava de serviço no dia. porra. É... Na época, Capitão Honorato. Caralho, bom pra caralho também esse aí, hein, mano. Vai gravando esses nome que eu falo, que é bom pra caralho. Um oficial muito pica. Pica, meu, pica. O que, que acontece? Depois eu vou falar como eu conheci o Chefe Honorato. Chefe Honorato, nessa ocasião, era o comandante de operações lá no 41. E nós tínhamos que... É, é, adentrar ali a, a comunidade do Chapadão pelo Brilho. Tem uma parte lá chamada Brilho. Só que um serviço antes, nós tínhamos tentado adentrar ali com blindado aí foi a, a época que eu te falei que começaram a colocar barricadas então isso já começou a travar muita gente ali porra tu tinha que desembarcar percorreu um, um, um pedação no pedal né mano só que uma semana antes nós fomos fazer essa entrada e porra os caras correram é uma rua subindo a gente estava com um blindado 016, esse blindado aí, ele estava com um problema na turbina. Porra, pra subir a qualquer coisinha mesmo, para subir uma calçada era uma dificuldade. E nós fomos com ele. Porra, chegamos aí na barricada, desembarcamos, conseguimos tirar a barricada, o blindado foi. Só que o cara fez o quê? Era uma rua subindo, ela fazia direita. Ela continuava reta e tinha direita, direita de novo. Porra, o que, que o cara fez? O cara viu o blindado subindo naquela lerdesa? Irmão, o cara subiu correndo, entrou na direita, direita de novo, saiu lá nas nossas costas, irmão. Meteu o pé. Eu falei, caralho, meu irmão. Eu xingando o equipamento pra caralho, né? Porra, meu irmão. Léo, que conserta o nosso blindado. Puta que pariu, moleque esse bom. Esse é bravo também. Moleque é bravo. <laughs> esse, texta, esse me botou no, no gato do 15, meu irmão. Me botou no gato do 15. Depois me lembra dessa porra aí. Já falaram, dele Caralho. Aí eu, porra, Léo, caralho. Cheguei lá no batalhão. Porra, Léo, essa merda desse blindado, meu irmão. Caralho, que merda é essa? Porra, não, o atuador... Atuador, o caralho, Leão! Atuador, tu vai ver atuador, atuador agora. Atuador, caralho, bota essa porra... Porra, perdi a porra da ocorrência... Porque a porra do blindado tava ruim, o caralho. Show de bola. Porra, só que... Cada situação que acontece contigo... Na, na favela, tu não se dá nem... Tu não se dá nem conta disso, mano. Tu vai criando... Um arquivo na tua mente... Porque quando tu vê, mano, já, já sai no natural. Já sai no natural. Aí o que, que acontece? Porra, no dia do nascimento do meu filho, a gente tava de serviço. Nessa época, era da, da equipe do chefe Lessa. Porra, aconteceu a mesma situação. Blindado foi, o moleque subiu correndo. Só que até então, todo mundo sabia que meu filho ia nascer naquele dia. Chefe Honorato já tinha falado o que pra mim? A taliba volta para casa. Tá dispensado porque, porra. Tua mulher não dá luz hoje? Eu falei sim senhor. Não, volta para casa. Só que era noite. Tava marcado para noite, né? Acho que meu filho nasceu 20, h 30 da, da noite, ou 20 horas. Então aqui só pra eu entender, irmão. Eu pensei que fosse o teu filho nasceria no dia seguinte do plantão, não? Não, era... No nem, mesmo dia. Era nesse mesmo dia. E, e tu, eu nem precisava ir. Isso que eu ia falar, porra. É, tu e... não pegou nem a dispensa. Não, Tu porra. foi trabalhar e... e de dia e... Não, porra, não, porra. <laughs> moleque brabo. Recru, recruta pra caralho, irmão. Como é que eu vou chegar? Nem piruei. E, e os caras assim... Também não foi nem sacanagem dos caras. Os caras com a atenção voltada... Meu irmão, tu é de gato? Ainda mais numa área dessa? É assim... Você sai de serviço... Tu fica três dias pensando o que tu vai fazer... No, no, no próximo serviço... Então que, como é que funciona? O nego acha que... É, é tudo ensaiadinho... Ah, vocês no próximo serviço vai estar em tal lugar... Meu irmão, não é assim, não... Tu não sabe... Tu não sabe onde tá... Tu conhece as tuas comunidades... E, meu irmão, na hora é aquele negócio, ó, mexe a mão no saco aí, bum. Autorizaram favela tal. Porque antigamente ainda tinha até mais uma liberdade de ação, né? O, o, o comandante de gato escolhia. Lembra que eu te falei lá que às vezes tu tava numa comunidade, tu conseguia virar pra outra? Com esse negócio de ONG, o caralho, o nego vai reclamando, o nego vai cada vez mais Cê limitando... Viu? O, o nosso serviço. A justiça ouvindo as Não. Né? E o que, que acontece? Porra, meu irmão, a gente não, não, não sabe para onde vai. Só que nessa situação, nós fomos para a mesma comunidade ali, mesmo local. Quando nós chegamos ali no. no quando nós chegamos na barricada, que os caras desembarcaram. Pra poder tirar a barricada. E geralmente eu, conforme era o, o mais recruta. Então, o serviço do mais recruta é sempre quebrar pedra, meu irmão. É. E eu era um dos que tinham mais carcaça. Porra, vai na comunidade é trilho de trem, meu irmão. Eu tenho 1,93m. E, e Porra, às vezes o, o que tá pro lado de fora tem a minha altura. O que tá pro lado de fora. Fora o que tá para dentro. Tu é ali embaixo. E tu tem que, ó um às vezes garra dois, três para poder tirar para o blindado conseguir passar só que nesse dia o Capitão já tinha me liberado eu falei não chefe vou ficar só na torre do blindado vou ficar na torre do blindado não vou desembarcar nem para nem para tirar o, o, o lá barricada. Então tá bom, sendo assim, na hora do almoço, quando a gente vier, tu mete o pé. Falei, show de bola. Porra, quando nós chegamos ali, eu vi a mesma cena. A mulher que correu, pegou a direita. Quando pegou a direita, qual foi a minha reação? Vai fazer o quadrado. Vai fazer o quadrado. O que eu fiz? Irmão, saí igual um louco. Peguei meu fuzil, ó. E porra, você equipado? Você equipado? conforme eu te falei, recruta, andava igual comandos em ação, cheio de parafernália, cheio de pra que que é isso, hoje em dia eu falo pra que que é isso. Porra. Correcionando pra que que é isso. Aí, o moleque meteu o quadrado, só que o moleque subiu, pá, e eu fui aqui, ó, correndo, correndo, correndo. Irmão, quando eu tô chegando na esquina, que eu vou meter minha mão, Pra ajustar meu fuzil, quem é que sai na minha frente com a 45? Um moleque, o moleque. Os dois se assustaram, irmão. Os dois se assustaram. Eu me assustei quando vi, porque eu vim naquela de fatiar para poder pegar o moleque descendo e render, né? E o moleque já veio correndo com a pistola na mão, mochila, chinelo. Eles quando vão correr, eles metem uma havaiana aqui assim na mão, pra ficar presa para não perder o chinelo. Nem isso eles querem perder pra gente. Mano. Pois é, né, meu irmão? É. Havaiana de vintão. Porra, mano. Puta que pariu. Nem isso os caras querem perder. Mas a gente vai lá e. Quando tem que pegar, pega. Irmão, saiu cinco metrinhos. Só que ele correndo, e eu correndo. Quando ajustei meu corpo, que eu levantei. Fui começar a levantar o fuzil, que ele virou. Eu já vi a arma na mão dele. Ele começou a dar tiro de lá. Comecei a dar tiro de cá. Aí já pegou. Quatro, cinco tiros no chão, eu com aquela agonia, eu vendo ele dando tiro, ele ele virou a cara, né, dando aqueles tiros de lado. Eu também com, com aquele medo, né, porra, na verdade não é nem medo, ali não, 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 não cabe nem o medo. O medo ele tá antes de você entrar, quando você tá no meio da situação ali, você perde um pouco esse medo. Já fui dando tiro ali, corrigindo, corrigindo, corrigindo. Pum, o maluco caiu. Nisso veio o cabo que tava também, veio me acompanhando, pá. E ali nós fizemos a ocorrência aí. Nessa época a gente já tinha um rádio de comunicação. Já consegui fazer contato com a equipe. Assim, pela proximidade a equipe já ouviu os disparos. Porra, quando vem chefe honorato... Aí tá lá, o candango caído no chão. Ali já caiu fedendo mesmo. Não teve, não teve que ser feito. Uma pistola Colt 45. Rádio transmissor. E uma mochila com drogas. Os caras, caralho, moleque. Porra, eu te falei que não era nem pra sair do, do blindado, caralho. Eu falei, não, não, chefe. Porra, tu vai perder o horário lá. Eu falei, não, chefe. O. Nascimento do meu filho à noite. Vou lá, vou assumir a ocorrência e depois parto pra lá. Aí, porra, a comunidade não tem nem... Porra, imagina, o cara chegar em casa, quase morreu, tomou banho, amor, vamos se arrumar, vamos embora. E daqui a pouco tu tá com teu filho no braço. Acho que, acho que eu cheguei a te mandar até umas foto, eu no, no na maternidade com meu filho, com a minha esposa. <coughs> Era por conta disso, que era para eu lembrar dessa história. Meu irmão, como é que fica a cabeça? O filme que passa depois desse momento aí, tu sabendo que naquele dia tu teve um encontro com o teu filho. Teu filho tava. Porra, eu ansioso é ansioso pra caralho, porque eu não sou pai, sou, sou quase avô, né, mano? Porque meu, meu primeiro filho. <laughs> meu primeiro filho é do primeiro relacionamento da, é da minha esposa, né? Então, Henrique, filho, te amo, beijo, tá? Sabe que pra mim é meu filho. Não faço distinção. Enzo, beijo pra você. Cinco anos, mas a mulher que é brabo, meu irmão. Já vai lá pro bunker comigo. Já tá no caminho. Às vezes treina umas fuga de carro no carrinho elétrico dele. O moleque é pra frente. Mais é. pra frente do que para-choque de Toyota. Biage, a aí eu plagei tu, hein? A base vai vir forte, então, né? Vai, vai. Só que é aquele negócio, né, mano? Eu tá lá no front é uma coisa. Que é que o filho? É, cara, esteja eu, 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 tomara hora. que eu consiga dar bastante estudo para que ele siga uma profissão mais tranquila. Para eu ter a minha tranquilidade, porque porra, mano, você passar é uma coisa, mas tu saber o que é. E, e, e saber, saber que, que teu, teu filho, filho tá lá, meu irmão, aí é foda, não dá Qualquer não. dia pode se machucar, né, irmão? É. Mas com aí, irmão, momento. aí, porra, tu fez ocorrência e tal e desligar essa chave, meu irmão. Pô, e ir pra maternidade, ver teu filho ali. Então, mano, eu, eu, eu vou te falar uma coisa. É... Eu, os caras que, que me treinaram, né, mano? Eu digo que me treinaram porque, porra, muito recruta trabalhando com os caras. Os caras, eu te falei da tranquilidade do cara. É, é... Porra, eu lá nervosão <laughs> e o cara... Ligando para DH, os caralho, tranquilo. E você vai pegando essa maturi... maturidade profissional, né, mano? Então, assim, porra, chega a ser uma coisa curriqueira, mano. Então, tem até pessoal aí. O pessoal não gosta muito de comentar, não, mas, meu irmão, vocês sabem quando tem papa na língua? Tem. É, é, às vezes, o, o, o policial brabão, que tem o um policial que é Brabão que vai lá na comunidade faz o que tem que ser feito traz resultado né e tem um policial Brabão que é lá do rancho não desmere pelo amor de Deus irmão não desmerecendo vocês vão entendeu o que eu tô falando que que já não, não, não faz não, não pratica o mesmo tipo de serviço que a gente mas é o Brabão lá no Pagode, né, mano? O Brabão no Pagode. O cara não tem uma história dentro da, da polícia. Quem sou eu para falar de história dentro da polícia, irmão? Acho que ainda tenho que. Um, um caminho muito grande a trilhar aí pra poder chegar próximo, mano. Próximo, assim, com quilômetros de distância. desse Todos esses caras que eu trabalhei. Pra mim, todos aqui são lendas. Se você chegar e me perguntar qual que tu. Todos? Não, todos não. Tenho, uh, um ou outro que Todos não. Que, aí, tudo, o pessoal sabe que eu vou estar tá mentindo. Mas a grande maioria, a grande maioria que trabalharam comigo, quer dizer, que eu trabalhei com os caras. Os caras são lenda, meu irmão. Então, assim, peguei essa maturidade profissional, meu irmão, chego em casa, minha pressão até hoje, graças a Deus, é 12 por 8. Chego em casa tranquilinho, durmo. Uma vez a. a... Tinha uma época. Falar um pouco da Chefe Bueno, que é psicóloga lá do 41. Deixa eu só terminar esse, essa tua fala última. Não esquece, não. Eu vou te hum. lembrar porque eu já, já peguei o bonde. Mano, volta. teve um camarada que é membro do canal e que ele mandou uma pergunta interessante que tem tudo a ver com esse ponto que tu tá falando. Hum. Se, confere aí, Mano, Walter, se tu, se tu filtrou. A pergunta dele é como que vocês conseguem, né? Como que você consegue, e pela tua experiência com os outros colegas, desligar, meu irmão, essa chave quando chega em casa desse cara, porra, operacional ali numa vida, porra, com confronto, num batalhão de guerra, dentro do gat e fazer essa virada e chegar em casa 12 por 8 tranquilão. Achou, mano, Volta? Não, não achei, não. Demorou. Mas é mais ou menos nesse contexto que eu queria só lembrar o nome do colega, mas... É isso, a pergunta dele nesse sentido. Então, mano, é aí até onde entra entra uma situação aí que a gente vai chegar e, e tocar nesse assunto, né? Já que tá nessa pauta aí, senhores, todos os policiais militares procurem estar com a saúde mental em dia. Isso aqui, cara, né? Desmerecendo o trabalho de ninguém. Mas aqui é a única profissão que você morre por conta da sua profissão, mano. O vagabundo ele vai assaltar teu carro, ele sabe que você é policial. Dificilmente você vai voltar vivo para casa. Então você vai morrer pelo simples fato de ser policial militar. De ser policial, né? Eu não vou botar policial militar, de ser policial em geral. Que o vagabundo, ele, ele... Hoje em dia ele tem essa cultura né de. de pra fazer nome na favela, porra, eu sou matador de polícia. Quem é que não quer ser matador de polícia? Pra ele lá, isso aí é status, porra. Pra gente ser status é matar igual. Um Matar não, é, é, é conseguir, porque... Agora, cheio de palhaçada. Esse mundo hoje tá foda, né, meu irmão? Eu não posso te chamar de negão. Se eu te chamar de branquelo, é, é, é brancofobia. Se tu me chamar de negão, é negofobia. Se eu te falar de viado, é viadofobia. Aí, porra, meu irmão, o nego comete toda hora comigo é heterofobia. E, caralho, eu não vou lá reclamar com ninguém. Mas toda hora, porra, eu faço um bagulho que, é, que a gente que é hétero, o caralho, nego, porra, meu irmão. É o gogo caralho meu irmão. Eu só não fui criado com leite com pera porra. Ficar nessas historinhas de, de né? Porra não. Vamos, vamos ser realistas mano. Você realista. tem uma porrada de mulher que hoje porra hoje, hoje de manhã pode até, falar nada. Hoje de manhã até aconteceu uma porra aí que me, minha esposa ela fica tem a ver com esse bagulho aí. Como é que você falar, consegue não como é que você consegue desligar? Sim. A gente acha que desliga mano. Só que não desliga. Meu filho de cinco anos tinha que levar ali... Pro, pro colégio hoje, e quando eu tô em casa eu faço questão de levar meu filho, os dois, pro colégio. Então eu acordei mais cedo, levei o mais velho, aí, um pouquinho mais tarde, levei o outro. Aí minha mulher falou assim, tadinho, né? Um calor desse... A escola não tem um, uma. Aquelas blusas regata, né? Ou a blusa regata dele tava para lavar. E... E teve que colocar uma de manga. olha tá de por quê? Tá doente? Tá doente? Não, porque que um calor desse? Falei, caralho, meu irmão. Você é pra trabalhar, aquela porra do, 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 da minha farda aí. Quando eu falo aquela porra, é, é, com respeito, que eu tenho orgulho daquela farda do caramba. Então, grandora, só que a gente pode falar assim. Só quem é polícia pode falar assim, irmão. É, grandora, porra, uso aquela porra. Colete. Porra, tô todo equipado. Hoje em dia não, porque eu tô lá na situação que eu te falei lá do DGTIC, né? Mas até anteontem, tava nessa situação. Falei, porra, o moleque tá forjando o corpo dele. Meu irmão, quando eu falei forjando o corpo dele, o que tu tá falando com meu filho de cinco anos? Tu tá forjando ele? É, caralho, tô criando um homem, porra. Eu tô, tu quer que eu faça o quê? Tu quer que eu vai ficar lá na, na salinha da escola abanando ele? Porque lá não tem um ar condicionado. Meu irmão, então faz um negócio. A grana tá curta. Compra um ar condicionado e coloca lá. Aí, porra, tu é ignorante pra caralho. <laughs> precisa disso? Porra, precisa disso. Porra. Aí, outro lance de desligar. Rapaz, procurem. Procure. Chefe Bueno. Chefe Bueno, psicóloga lá. Melhor pessoa pra poder falar sobre isso. Procurem ajuda psicológica. Doutora Lúcia. Doutora Lúcia é minha psiquiatra. Eu vou na psiquiatra, meu irmão. Eu vou na psiquiatra pra tentar dar uma amenizada nessa porra. E doutora Lúcia, eu falei que ia mandar um abraço para a senhora. Lembrei da senhora aí. Então, assim, procurem ajuda psicológica, irmão. Porque é crescente os policiais militares que vêm sofrendo de depressão. Que vem sofrendo de depressão. E da minha turma mesmo, acho que tivemos aí duas ou três perdas por conta disso. Por conta da saúde mental da pessoa ali não, não, não tá legal. E os caras acabaram tirando a própria vida, hein? Pois é, irmão. O cara, o cara acaba soltando, né, meu irmão? Porque não tem como. É Dá uma e, estourada. E assim, a vida do cara, como é que é? Quando, quando nós estamos controlados. É aquele negócio, a minha mulher fala assim, Cleber, é, o quê? Caralho! O quê, o quê? Porra, a mulher baixinha, né, mano? Aí o quê, o quê, o quê? Porra, meu irmão. <laughs> Papo de maluco, né? Caralho! Porra, por que que tu tá falando assim comigo? Caralho, como é que eu tô falando, minha filha? Minha filha, nada! Ô o jeito que tu tá falando! Parece que tu tá incorporado lá com a... Com teu batalhão! Porra, quando eu saí lá do batalhão, eu fui pra uma situação mais tranquila, deu graças a. E isso é porque ela fala que melhorou pra caramba. É. Melhorou pra caramba. Assim, cara, é, é, a gente é educado falando, só que nós somos objetivos, irmão. E o jeito de falar que tu, porra, 11 anos trocando tiro, tu é. já fica meio surdo, mano. Acho que aquela porra é, cria algum efeito aqui também que tu já vai ficando meio panqueca, né, mano. Porra, aí tu começa a falar alto, aí o nego acha que tu tá dando sugestão, não é? Às vezes tu tá conversando, mano. Quantas vezes eu tô na garagem conversando <laughs> com um vizinho é um bagulho sobre carro, coisa que eu gosto. Porra, minha mulher. O que houve lá embaixo? Tô ouvindo tu falar alto. Aconteceu alguma coisa? Cara, eu tô falando sobre carro, mano. Tava mostrando o cara ali. O guarda de carro antigo. O cara quer às vezes ver o carro, caralho. Eu mostro o guarda de mexer no carro, eu mesmo... Faço mais alterações. E ela, porra, mas. Aí, porra, o filho. O filho de 5 anos, mano. Você não o, o, o outro. O outro, o outro de 12. Já tá mais malandro. Porra, já entendeu que o jeito do pai dele falar é assim mesmo. Tanto que ele fala: mãe, não liga não, meu pai. Meu pai é maluco, porra. Mas assim, às vezes uma orientação, tu tá falando um pouco mais alto, mano. O teu ambiente é esse, pô. Tu fala assim com os teus camaradas, tá dentro da favela, tá tocando tira e tal. A gente entende a família, né? Tu entende, com certeza, né? Com certeza. Mas eles também entendem essa porra aí, né? É, a gente vai. O, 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 cada um vai cedendo um pouquinho, vai mostrando, aí ela dá uns puxões de orelha, a gente tenta melhorar de um lado, mas quando a gente vê que também o negócio tá muito abichalhado... Pode falar abichalhado aqui nessa porra? Pode. pode. <laughs> quando tá muito abichalhado, eu já falo, ô, ô, ô cabalho, vamos. Mãe. Bota, bota. Ô, ô o pé certo no bumbo aí, vamos que vamos, companheiro. Porra, tá muito... O negócio aí tá muito tranquilo. Muito bom. Então, meu irmão, é isso, né? O polícia tem que desligar, tem uma tem, certa dificuldade. Tem. Se mas... o cara conseguir fazer isso, primeiro, procura uma ajuda especializada, que é um psicólogo, um psiquiatra. Aqueles que, a, a, aqueles que de repente, sentem vergonha, é... Porra, por algum motivo, irmão, vai praticar um esporte. Vai fazer o corpo funcionar. Vira surfista, meu irmão. Vai soltar pipa. Vai lá no bunker, porra, praticar um tiro comigo pra poder levantar. Só não pode, porra. Mas... É, não, aí não. Como é que é? Lá ele, porra, lá, lá ele, ele, lá ele, porra. Não, aí não, porra. Mas assim, irmão, tem que procurar fazer alguma coisa. E de preferência junto com a família, irmão. Sim. Junto com a família, até pra tua família poder entender. Porra, se você for chegar e, e, e fizer uma reunião com a família de quem trabalha nesses, nesses tipos de serviço, se você for perguntar às mulheres as reclamações do marido só mesmo. e como pai, são as mesmas, porra. São as mesmas, Aí tu olha assim... Elas comentam lá e a bem. gente comenta. É. Porra, porra, tudo cheio de frescura, meu irmão. Uma porra que eu queria ver: Big Brother. Só de polícia, porra. Só de polícia. Ou então bota metade de polícia e metade de vagabundo, porra. Meu irmão, tá arquivado. Deixa comigo. Deixa com quem sabe. Tá aí é a dica. Deixa eu te falar. A psicóloga. Tu ia falar da psicóloga. Então. Irmão, nessa alguns, pegada aí. alguns batalhões aí. 41 eu sei que oferece. E quando não oferece nos batalhões, lá no HCPM tem né, profissionais dessa área aí de psicologia. Irmão, não é vergonha nenhuma, não dói. É bom tu chegar lá e conversar, se expor um pouco. Não parece nada, irmão, mas. Você chegar e conversar é igual tá conversando com, com um colega, só que com de uma maneira mais especializada, entendeu, irmão? Então acho que vale a pena tanto pro policial quanto para a família dele. Acho que isso aí vai vai ser bacana. Mas tu esse tá a psicóloga lá do, tu não falou isso? Do, aí do, pulou o assunto. Do batalhão, né? É. Então doutora Doutora te falou o nome dela. Doutora, doutora é, era tenente bueno, não sei se já foi promovida. Chefe, se já tivesse sido promovida, parabéns. É... Cara, teve uma época que, quando tu fazia ocorrência, <laughs> quando se envolvia em auto de resistência, tu tinha que ir lá na sala dela, né? Caralho. Os caras fizeram uma porrada de coisa, mano. Levaram a gente para o auditório depois era uma coisa que era mais específica era só contigo e porra ela via que cara e, e tinha um, um, uma coisa que ah quem se envolveu quem se envolveu na ocorrência aí acho que tinha uma determinação alguma uma determinação não uma orientação para que ficasse uma semana afastada porra bacana mano sem sacanagem nenhum não tô falando de sacanagem nenhum. isso é bacana porque Ajuda. tu vê que é, é, há uma preocupação da instituição e de alguns comandantes com a saúde mental do policial pô só que mano aí para isso dar certo você tem que conhecer como funciona uma patrulha tem que entender o que é um ponta 1, ponta 2, um homilage um o retaguarda, porque os que mais vão ter alto de resistência, ponta 1, um, ponta 2, retaguarda 1, um, retaguarda 2. Porque a qualquer momento a retaguarda vira ponta também. Tem muita comunidade que tu vai andando, eles fazem o tal do quadrado, né, mano? Aí quando fazem o tal do quadrado, que a... que a retaguarda é forte, meu irmão. Eles se arrebentam. Então, assim... É, é, eu achei bacana, né? Essa situação deles quererem implantar isso. Só que aí eu... eu recruta para caramba. Mas trabalhando no GAT e a Tenente Bueno perguntou... Perguntou para mim quanto tempo eu tinha de GAT. Não, quanto tempo eu tinha de polícia. Taliba, quanto tempo você tem de polícia? Ei, chefe, sou polícia desde dos oito anos lá, quando eu brincava de, de, de polícia e ladrão, né, mano? E, assim, quando nós explicamos para ela como funcionava uma patrulha, que faltava isso para ela entender e passar pro comando, ela chegou e falou pro comando, né? O comandante, se o senhor for tirar o cara uma semana. O senhor vai ter que usar o efetivo todo pra virar gato. Porque, porra, pelos que, pelo que eles me explicaram aqui, funciona assim, assim, assim. Aí, onde houve ali, né, um consenso e viram que era melhor a gente fazer lá a ocorrência ir lá conversar com ela, mas que não fosse retirado ali da rua, né? Toda hora os mesmos né? É, mas é toda hora o, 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 o que o pessoal não entende é isso. Às vezes o nego fala muito assim: ah, Fulano, porra, faz. É, é, tem bastante alto de resistência, isso, aquilo, aquilo, outro, dentro da equipe. Irmão, dentro da equipe, quando é uma equipe fechada, você. E bons profissionais, você tem a missão para cada um. Então, geralmente, o ponta um, o ponto a dois vão ser os mesmos. Geralmente o, o, os motoristas vão ser o mesmo. Hoje em dia, até que está se assim, mudando um pouco a metodologia, porque hoje em dia se reveza muito o volante. Todo mundo quer fazer operação e, e hoje em dia nós entendemos que o recruta também ele tem que participar das operações, porque vai ter uma hora que o recruta ele não vai ser mais recruta. Imagina se eu for ficar tratando ou qualquer um outro ficar tratando um recruta como recruta, daqui a pouco o cara tá sargento nessa vida aí só dirigindo a viatura, porra. Então, hoje em dia, há um revezamento, mas, assim, o pensamento antigo era esse, os mais modernos é, pilotam a viatura, o caramba, e pra patrulhar é aquele mais, que tem mais experiência. A psicóloga perguntou quanto tempo você tava na polícia, não foi? Teve é, uma é, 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 eu falei até lá na frente, né? Uhum. Até falei, eu acho que não prestou atenção. Aí eu mandei para ela, que foi o lance lá do. Que eu falei que desde os oito anos desde de idade. Os anos. Que eu já era policial e aquela ocorrência lá, minha primeira ocorrência. Minha primeira ocorrência com meu tio com a cabeça aberta lá. <laughs> Desde os 8 anos, como assim? Tá doido? Não, é, por isso ladrão eu nunca não. fui vagabundo. Eu já morava na comunidade, ia ser vagabundo, meu irmão. Não, tava, tava errado, meu irmão. É, mano, o Walter vai trazer uma pizza aí, tá na hora também, né, pô? Tá na hora, olha o meu tamanho, pensei que não fosse. Eu, ó, eu vou te falar, hein? Tem os é. convidados eu falo, meu irmão, cobra o, o Glauber, que ele tem Ele já vem lanchado, já, meu irmão. Ele deixa. <risos> <risos> Porra, aí, mano, Walter, sabe, sabe dessa, né? Tu sabe como? Que... <laughs> eu. Meu irmão, eu, ó, eu não guardo dinheiro, meu irmão, não vou guardar segredo. Não vou guardar segredo. Aí o pessoal falou, o ali, bateu o tamanho lá. É, como é que é? Chefe malta fala, é cintura de galinha. Vai passar fome, amigo, faz. E o cara vai te deixar com fome. Porra nenhuma. Fui bem tratado. Hoje, mano, o Walter já chegou, já, já tinha... Chegou com um lanche já aí. Mas o outro aqui em cima já tinha. Não, aí quando eu tava lá na recepção, amigo, porra, você que é o convidado de hoje, eu falei, sou eu mesmo, irmão. Hum. E, porra, vou comprar um negócio aqui pra gente. Eu falei, porra, show de bola. <laughs> Porra, já vai ter um rebola queixo, né, compadre? Aí. Quando eu chego aqui em cima, porra, mais comida. E agora, senhores, o Glauber chega, e, ele já pergunta o. Já pergunta o convidado, meu irmão. E aí, mano? Tá de dieta? Vocês falam que estão de dieta. Eu não tô, meu irmão. É, eu tô, o cara tá aí, Os caras né? Tudo fortinho, porra. Porra, né? tudo marombadinho. Tudo, porra, apertadinho. Porra, é, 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 conforme diz a, aquele amigo lá, porra, tudo parecendo aquela garrafinhas, tudo a porra, depiladinho. É, é. Porra, meu irmão. É foda. Né? Aí eu perguntei, pô, tu foi que é a pizza de camarão, né? Tá aí, ó. Pizza tá, de camarão. Porra, a melhor que tem, mano. Porra. A melhor que tem. E pior que quando o coronel Burnello falou, eu não acreditei, não, mano. É. é camarão, mesmo. E tu tá vendo que é a mesma, né? Então, tu assistiu o podcast de é, pra, segunda? Assisti que era pra aí. pegar um né? A mano? mesma pizza, irmão. Porra, mano, volta. Mano. Esse prato aí é pra nós dois, mas é seu, tá? Irmão? Não, mano. Pode, pode dividir não. aqui. Não, né? Tem muita aí. Não, não, é, não, pô, não, é não, pouco não, pra tu teu tamanho, irmão. Faz um negócio, coloca assim, porque aí. é metade camarão aqui, o outro aqui, aí fica dividido legal por dois. Muito bom, mano. Volta e botou o camarão todo embaixo, né? eu dei uma gastada nele. Não, foi, não, pô, amor. Hoje, hoje, mais semana passada. Ele deu, ele deu, ele deu, ele deu. Deus, não, não naquela que foi o Ramon, pô. Porra. Na, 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 naquele dia lá, ele, ele... Porra, e coronel... Mas também coronel Burnello, né? Os caras ficam... Os cara pouco. Um é. Eu sou o Cabo Taliba, né, mano? Porra, tô começando agora, os caras... Porra. Esse... Can... Ih, falar nisso. Deixa eu te falar. Tem que mandar é. um abraço aí. <laughs> tem que mandar um abraço. É, Sargento Moreira e Sargento Córdoba. Que nós éramos a equipe do, dos Canjica. Antes de ser da tropa dos idiotas, eu era da equipe dos Canjica, que eram aqueles caras que eram menos experientes, tinham menos... menos alto de resistência, menos ocorrências, né? Aí só que aí, ali, a gente foi foi sendo forjado, e a equipe dos Canjica fez história. Nessa época aí, foi... tem que olhar aqui na minha cola, mano. Porra, não, tem que olhar na minha cola aqui. Foi, papá. Cara, se eu não me <laughs> engano, porra, eu anotei coisa pra caralho. Meu irmão, bem que tu falou que eu não eu ia achar essa porra. Eu falei que tu ia. Porra, meu irmão. Tu falou... Não, caralho. mas vou, vou te falar. Aí, calma, aí, aí. calma aí, calma aí, calma aí. Ele não comigo, não, porra, vou conseguir. Não, fazer. Eu ela eu anotei tudo direitinho. Meu irmão, 233 podcasts, é. eu já sei, porra. Então, mas foi na época do Coronel Marcos Lima. Na época do Coronel Marcos Lima, equipe dos Canjica. Por que Canjica, irmão? Ah, canjica, o que que é canjica? Mano, canjica é uma coisa que ninguém leva a sério, né, mano? Porra, canjica... Canjica é... Um negócio que ninguém leva a sério, meu irmão. Mas que dava certo. A gente, nessa época aí, teve que se montar um... Um gate, E a gente pegou, assim, montou com o que tinha, né, mano? É, os caras querendo muito trabalhar, alguns não, não tinham trabalhado em gato ainda. Mas montou-se, a equipe ficou, porra, voando baixo. E, porra, nós conseguimos fazer frente com outras equipes que eram top. A gente era conhecido aí como equipe do cata-cata. Não tem aquele, ah, vamos, vamos participar do campeonato, vamos. Aí, porra, mano, qual é o teu time? Ah, porra, não, eu tô o só o cara pica... E o teu? Ah, o Zé da Padaria, o... o Beto Chachada, porra, tio Lico. E, porra, no campeonato aí chegamos nas finais, né, mano? E nessa. Mas porque tinha bom goleiro, né, meu? É, tinha bom goleiro. Porra, ah! é que o time começa no gol, né, meu irmão? Tudo começa na defesa, porra. Né, Então, assim, nesse ano aí, o 41 foi o primeiro lugar. Em apreensão de fuzis. Nesse ano nós prendemos 54 fuzis. Retiramos das ruas, de dentro das comunidades, 54 armas de guerra. Sem contar. Isso, contagem de fuzil. Tá? Sem contar a, a, que eu não trouxe esses dados de outras armas. Porque nessa época, só para tu ter uma ideia, chefe Márcio Alexandre tá... Deve estar assistindo. E chefe, vou chegar e vou falar <laughs> uma situação que aconteceu. Meu irmão, nessa época aí, conforme a gente pegava muito fuzil muito fuzil. Porra, tu chegava a vezes num batalhão, mano. Com um, duas, três, quatro pistolas. Porra, ia falar com o chefe Márcio, né? Achando que tava grandão. Chefe Ítalo, nessa época participou também. Ele sabe. Ele sabe o perrengue que foi. E chegava bonitão, né? E o recruta, né? Pô, recruta insolente, já Ah, Aí, chef! Porra, três, quatro pistolas. Se não é ocorrência, não. Volta a rua. Manda alguém. É, vai lá, show, mas volta a rua. Volta com o fuzil, mano. E nesse ritmo aí, graças a esse ritmo, a, a, a esse pensamento que a gente entendia às vezes até ali, porra, tá cansado, né? Fez uma ocorrência de quatro pistolas, meu irmão. Três pistolas. E o cara virar pra você, pô, isso não é ocorrência, não. Vai, fuzil. Se eu não me engano, nós fomos em primeiro lugar dois anos. Dois o fuzil anos, é o troféu foi? da guerra? É, mano. Porque é aquele negócio, né? É uma. Apesar de. Muito, muito desses entendidos aí na área de segurança pública. Eu entendo como é que o cara que é, é, é o. Como é, como é que vocês falam mesmo, cara? Me fujou aqui. É, é, um nome, especialista. Especialista. Né? especialista em segurança pública. Meu irmão, eu só aceito ser especialista em segurança pública o cara que é, é, é o policial militar. Aquele que foi lá dentro da comunidade, entendeu. Como funciona ali. E depois ele foi lá, né, irmão? E falou: ah, Isso funciona assim, assim, assim. Eu vejo hoje em dia muito especialista aí, irmão, que fala um monte de asneira, mano. Falam um monte de asneira. E às vezes muitos policiais se deixam levar por essas asneiras por não buscarem um conhecimento técnico. Conforme eu procurei buscar aqui fora, junto com Rafael, junto com o Leonardo, que são cá, que costumam fazer tiro, o, o Mano Lombudo, que, porra, o cara fica o dia inteiro em casa, mano, testando como a munição vai chegar e se comportar em determinadas situações. Um cara desse, para mim, é um especialista em segurança pública, porra. Vai poder falar com propriedade. Irmão, eu, eu, eu morro de rir quando um cara chega e vem querer discutir de polícia comigo, porra. Ah, porra, mas você só tem 11 anos de polícia. Realmente, 11 anos de polícia, 10, 10 anos, quase 11 aí, num batalhão extremamente complicado. Aprendi muita coisa, irmão. É, é, eu não tenho essa porra de, de ficar medindo palavras, não. Tem muito graduado aí que é mais antigo do que eu. E uh, mais antigo do, do que L. Paulo. Porra. Do que o, o, o Bruno Minhoca. Porra. O... Os outros caras que trabalharam comigo, que são cabos também... O, o Rafael Santos me ajudou muito na minha época de, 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 de curso lá no Cefap. Santiago. Porra! Cada um já tem seu nome, já nessa nova geração aí, mano. Rafael Santos, tem o um nome dele. Procura saber quem é Rafael Santos dentro do BAC lá. Tu vai ouvir falar bem do cara. Santiago também lá, né? Vai ouvir, vai ouvir falar super bem do cara. Aí me chega Lombudo. Porra, Lombudo é até mais antigo, né? Mas é um cara que vive aquilo ali, cara. Como é que um cara Como é que um cara que não não entende porra nenhuma de polícia? Um cara que nunca botou a cara dentro do CEFAP para entender o que é passado pra gente ali dentro. Vai querer chegar e falar da minha conduta aqui fora. Como é que um cara desse vai chegar e vai querer discutir. De polícia comigo. Ou com qualquer um desses colegas aí, porra. E quando tu escuta assim, porra, tu falou de 54 fuzis, né? É. No ano. Aí o cara, porra, é de merda. Resolveu porra nenhuma, pegou 54, tem mais 200. Realmente. Deixa de enxugar gelo, irmão. Bota a porra que... de um gelo. Bota um gelo lá na, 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 na sala de estar lá. Aí tu vai falar o que pra mim? Porra, Taliba, vai enxugar a gelo, essa porra vai continuar molhando. Só que se você não enxugar, meu irmão, vai inundar a casa toda. Ali a gente vai controlar só ficar na sala, irmão. Se você parar de enxugar, vai tomar conta da casa toda, porra. É isso que o cara não entende. Então, assim, porra, mano, pra gente às vezes é... é, é é Ruim ouvir uma porra dessa, mas aí a gente também até releva porque o cara não sabe a dificuldade que é. Vai lá dentro tirar 54 fuzil, vai lá na comunidade. Pois é, irmão. Molinho. Ó, aproveita. A próxima prova, rapaziada, eu já tô ficando antigo, já ano que vem eu sou sargento. Porra, eu já nem me lembro mais como é que eu fiz pra entrar na polícia, porra. Então, assim, a rapaziada tá que tá rima, chegando, né? chefe tá. Não quero menos do que isso. É só o previsto, irmão. Para cima continência, para baixo só o respeito. Então, rapaziada, próxima prova tá aí. É facinho, a prova é fácil. Vai lá, faz o teste físico, vai pela a pesquisa social, passando, vai ingressar lá no Cefap. Vão ter ótimos instrutores lá, irão forjar os senhores pra esse mundo aqui fora. Aí aquele cara que Falou isso aí, depois ele vem e fala aí que é, que é mole. É isso aí. Meu irmão, olha só. Come aí, parceiro. Vou, não, porque já estão falando que tu fala pra caralho. Fala aí, não, fala. aí eu tô comendo a porra da pizza toda. Não, vou pegar de camarão Pô. que Eu, ao contrário, lá do chefe, eu não sou alérgico a camarão, não. Ó, meu irmão, mano, volta, estão me zoando aí, falando que de. o irmão, tão te zoando sim. A galera tá, tá aqui, ó. Como é que é os convidados Pô. falam aqui, porra? O Globo é foda. Como é que é? Deixa o cara com fome, o, o Brito cara. falou que só serviram para ele creme craque com água. <laughs> Aí o camarada aqui Gustavo. Cara caveira, meu irmão. Cara caveira. O, o camarada aqui Gustavo, veio ah. aqui ó, tirou o parará e só ficou o pão, o pão duro. Duro, Pô, duro, meu, porra, meu irmão. Mão de, mão de porco. Mão de porco. Mão de porco, porra. Mão de vaca. Não é não? Meu irmão, todo mundo aqui é bem tratado. E porra, a a gente tenta priorizar, né, meu irmão? O conteúdo, né, irmão? Claro, claro. Porra, lanchinho antes, lanchinho depois, né, meu irmão? E, meu irmão, o cara, comigo, pelo menos, o cara perguntou a altura e peso, irmão. Não sei se com vocês perguntaram. <laughs> é, vocês querem ser fitness, né, meu irmão? Não vai aí, ter comigo. O Honório tá no chat aí também, já tem um tempo. O Honório já tá tem um chef, tempo. mandou mensagem no WhatsApp. Que... Chefe Honório, chefe Honório. Eu, porra, eu, eu não cheguei com vocês. Eu, não eu fico até nervoso, meu irmão, fico até nervoso. Porra, lenda também, né? Já tra... Não trabalhamos na mesma equipe, mas trabalhamos em várias operações junto. Conjunto. Chefia, meu respeito ao senhor. Muito bom, meu irmão. O, o chat tá recheado de brabo, ah, né? Tá de lenda, assim, meu irmão. Tá, falando o Paulo tá aqui também. Eric Paulo, manda um abraço. Valentim, mas quem que eu vi aí? Uhum. É, Fábio, Fábio Dias. Fábio, meu irmão. Tu tem que trazer esse cara aqui, Me ajuda, pô. Tem que trazer e, eu, Fábio, e vai ser e vai ter comida. Tá... Vai ter bastante comida. E, e Fábio é grandão igual a mim, meu irmão. <laughs> Fábio, acho que mais Fábio, acho que tá nessa, nessa onda também de fit né irmão Mas erra pra mais, erra para mais Porra. qualquer coisa. Fábio, eu venho contigo, fico ali na salinha. Do... Se tu não comer, eu como vai? Muito bom, mano. Volta Pro nosso parceiro e comendo aí. Manda mensagem de agradecimento que tem aí que tu selecionou. Aí agora tu pede o like, aquelas paradas todas. Mas antes, deixa eu dar um recado aqui. A câmera tá onde? Tá, tá aqui. Ó, meu irmão, já já, quero que tu conte aquela ocorrência na folga. Não falamos ainda. Então, come aí, enche o tanque. Demorou? <laughs> enche o tanque. Então, quem tá aí em casa vai vir mais uma história boa aí. Que eu toquei ideia com ele mais cedo. E. E tô. Ciente, vai, mano. Volta, briga. Chegou a tua hora, irmão. Fala, do nosso parceiro patrocinador. Estratégia concursos. O QR Code tá aí na tela. Aonde? Eu não tô tá vendo. Não. Tá? Tá, ah. E aí, fala então, mais, fala você, mano. Volta, faz teu então, nome. Estratégia dia 3 e hum. 4, às 10 horas, tá com a assinatura vitalícia. Meu irmão, você nunca mais vai pagar nada. E meu irmão, você vai pagar uma vez só e vai ter estudo pra vida toda. É isso? É isso, né? Brilha, irmão. É. Tu porra, viu, ó? O o estratégia. Como se alguém tivesse vendo na mão dele, né? É. O estratégia. Porra, tem que, é, é, que convidar ele um dia pra cá, meu irmão. Tem que sair de trás da câmera. Pega a agora. rega. A <laughs> rega. Ó, não, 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 aproveita, não. tá com que idade agora, mano? Já passei dos 30, já. Irmão. Então, a, a prova, é, se eu não me engano, agora é até 35. Vai nessa que tá molinha, mano. Depois tu vem pra cá. É, mano, vó. Tu, tu não quer? Não, é até 32. Não, não fica é medindo, 32 vai agora? 35. É, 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 é. a, a, última, a última foi 35, né? Não, lembro. não a última foi não. 35. Eu tô mano, falando volta, a... mais mano, já, mano, volta. Mano, né? volta. Se mudar pra 35, qual vai ser a tua estratégia? Estratégia é concurso, né, irmão? Pra é. começar, vai estudar com estratégia. Claro, pegar o bisu aqui com o meu parceiro, que estudou aí com estratégia. Passou aí Dia aqui, 3 do alguma... 4, às 10 horas, tu vai pegar a assinatura vitalista. Certo? Tô lá, tô lá, pô. Então, e aí? Passou na PEMERGE? Recebe ele lá no 41, vai apadrinhar, o mano, volta? E aí, mano, volta? O que, que tu acha? Banca? Porra, tem, tem, tem uma galera lá boa lá, né? Não, professores, é... professores. E aí, o que, que tu acha? Ué, vamos que vamos, pô. Sentiu fermeza? Tá, tá meio, tá é, meio indeciso. E Y, parceiro. Tá. É, agora tem essa porra, né? É, mano. É, mano. Tá... É, porra. Se eu te falasse, falasse falaram que ele já contou aqui pra gente. É, meu. Porra, é. Ele não me contou não, cara. não deu muito tempo de... Eu não conto nada não. Vem é. eu não, mantenho. Mas depois, depois, depois a gente. Eu mantenho porque o, o a gente não pode ter né preconceito e tal. Somos uma empresa inclusiva. Ah, é, é, é agora é, porra, <laughs> a, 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 agora tem um monte de coisa aí. <laughs> é. Minha mulher pediu, porra, minha mulher deve estar em casa desesperada. Não, vou falar, pode deixar não mexe muito, não. Corta, corta, corta. <laughs> não, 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 não vou, não vou falar dessa... Até, até porque... tô é meu ovo, porra! <risos> <risos> porra, me processa aí, porra, heterofobia, e, porra. Isso aí, escutou, né? Não, bichofobia. Salve o canal, salve o canal. É, é bichofobia, <laughs> bichofobia, né? Isso é, essa é bichofobia. Meu irmão, porra. e aí, a pizza tá boa? E tá maneiro. Tá maneiguinho? Tá maneiro. E aí, é, mano, é, volta. E, ah. Essa aí é da... Ajuda também o canal? Ajuda? Não, isso aí é do, do, bolso do bolso do canal. Não, então não vamos né? divulgar, não. Não, divulga não. não. Divulga. É, é até boa, irmão. Olha só. É eu não boa. sei nem, qual, eu não sei dando nem quanto, blog, né? Eu não sei nem quanto tá tendo aí de audiência aí, irmão. A pizza Tô. é boa. Só tá faltando. <laughs> só tá faltando. Porra, porra, meu irmão, tem que me ajudar pra eu te ajudar, meu irmão, Quem porra. Quem quer não... rir? Porque tem que fazer rir, não, não adianta, porra. Irmão, porra, <laughs> o Chagas não tem a visão, né? Não tem, porra, mano. Porra, todo dia o Chagas estão tá lá, mil, mil e quinhentos, assistindo, comendo pizza e aí. Pô, imagina, vamos botar porra. aí um terço disso aí, pede. pizza. Porra, dez por cento, já é jogo. Já, aí, tá bom 15? Um, 15 quinze pizzas a 100 reais, mil e quinhentos. aí. Até eu pensei em abrir uma pizzaria ah. e dar uma investida aí no canal, né, meu irmão? É, Tô o bom é que eu sei fazer conta também, é. né, é? Aí, Na, na as, do Cascão não che, teve. Chega umas paradas aí. Porra, às vezes quando tu mandar essas contas assim, porra, companheiro, na, é. na, na minha não teve. Chega umas paradas aí, eu falo, pô, Guerreiro. Não sem vale fazer, a pena. Sem fazer conta também, né, é meu verdade. irmão? Bota mais uma moeda aí. Vamos ajudar o Vocês, canal. Parece o que canal. não, pô. Mas os convidados, isso é caro, né, meu irmão? Toda, toda a estrutura para fazer o conteúdo e tal. Né? Isso tudo aí para enaltecer a nossa Pemérgia e os é heróis aí. anônimos, né, mano? Manter a máquina funcionando, irmão. Isso aí, Tem que mano. botar o aditivo, botar a gasolina e vambora. Meu irmão, vamos lá, mano, volta. Superchat aqui do André Pereira. É. Ele mandou aqui um abraço, meu amigo. Rato dos Galácticos. Bom! o oh, rato. Porra, meu irmão! Rato! Porra, tu... Cara. Ó, eu vou te falar, meu irmão. Tu tá com moral, hein, irmão. Caralho! Porra, cara. Um tempão que eu não vejo o chefe. O chefe tá reformado, né? Se eu, se eu não me engano, procura até ver com ele aí, se ele estiver me ouvindo. Acho que ele reformou. Tomou um tiro no braço, no, no assalto, o caralho. Mas foi dessa minha escola lá atrás, mano. Foi lá de trás, mano. Cara, porra. Eu foi privilegiada, irmão. Ó, não. Que escola. Irmão, eu vou te falar. Sempre que eu encontro a, a minha turma, que eu vejo, né? O pessoal falando, caralho, cara. Tem Souza Costa. Souza Costa, um abraço, meu irmão. Do meu pelotão. É... Ele fala, caralho, tu pegou. Polícia de verdade, irmão. Assim. Eu acho que teve, eu acredito muito nessa porra da lei da atração, né mano eu desde lá de Cefap eu almejava isso não sabia nem o que, que era a polícia não sabia nem o que, que era um gato, o que, que era um patão não sabia, Para mim eu queria chegar e combater, né meu então eu almejava muito isso e quando eu tive, eu, caralho, queria muito ser do, do, do choque né? Na época de, de formação, fui selecionado, fui classificado no batalhão de choque. Aí foi onde eu tive aquela breve passagem lá, BPGE, BGE, BPGE. E depois caí num batalhão de guerra mesmo. E fiz tudo que eu imaginava que um policial deveria fazer. Então, assim. Tem nego que vai olhar assim, né? Tem muito antigão que vai olhar aí e vai falar assim. Porra, o cara com 11 anos de polícia, meu irmão, já fez tudo que... Chefe, eu sei até que eu tenho que viver muita coisa, mas eu já vivi muito mais coisa do que muito cara aí que, porra, trabalhou num outro batalhão que de repente não foi de guerra. E quando eu digo eu, não sou eu não. Essa galera que veio agora, porque tem tem suas diferenças de trabalho, na né, mano? Tu vai pegar um, um batalhão que é lá dentro da roça. Pô, o cara não vai ter. É o terreno, né? O cara não, não vai ter a, a mesma sagacidade que a gente. Tu pega, às vezes, até batalhões aqui mesmo, dentro da metrópole, ali, que não estão acostumado com essa coisa toda. Mas. Que às vezes até precisa de uma ajuda externa, né? Por conta de não viver essa guerra. Então isso tudo é vivência de cada local. Meu irmão, e aí, parceiro? Nesse ímpeto aí trabalhando demais na rua. O problema já veio até você? Algumas vezes. Folga? Folga. Minha mulher fala: porra, meu irmão, tu vai. Agora mesmo, vem pra cá, amigo que me recebeu aí. Viu chegando, porra, vim de moto, sou motociclista também. Porra, tirei a jaqueta. O cara, porra, tu tá de colete? Falei, porra, mano, sou policial, mano. Vindo pra cá, passo em alguns lugares passo em alguns lugares de comunidade. E outra, hoje em dia o problema tá aparecendo na tua frente, mano. Aí, conforme diz ser Fernando. Porra, Ganso, vai dar carne a gato. Porra, os caras ficam até bolado aí de andar de moto. Hoje eu vim com a pererequinha um pouquinho melhor. Aquela que o vizinho fica, caralho, tá roubando pra caralho. <laughs> mal sabe ele que a moto é 98, mano. A gente só manda botar uma pintura nova. <laughs> Porra, mano, tá é um monte de prestação um monte de coisa porra, bíblia do caralho, a mulher reclamando <laughs> pra caralho pra que, é Mas, isso? Pra que é isso, cara Não, isso é só pra des... despertar curiosidade no vizinho, mesmo. e é bom que também motiva a gente trabalhar, né, mano porque aí tu tem alguma porra pra pagar o pobre é fora o, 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 o pobre, ele tem que ter um, um, uma motivação para trabalhar, irmão porque, porra, trabalhar é ruim pra caralho. <laughs> dá, dra, dá trabalhar trabalho. dá trabalho, né, vale Trabalhar dá trabalho, meu. Porra. Aí tu anda de moto, né, cara? A moto, moto. É, é mais vulnerável, né? Mais mas vulnerável, aí tu anda aí, de aí, que colete, que que preparado. Eu ando de colete. Os caras, eu não sei por que o Eli Paulo ainda não, não perguntou aí. Quantas armas ele tá aí? Vim com poucas, o Eli Paulo. Só com três. <laughs> Porra, é o padrão, é o padrão que tu sabe. Então, assim, cara, a arma é a, a moto é complicada? É, mas o carro também é quando você tá desatento. Quando você não procura buscar é, é, treinar certas situações, porque o cara. Tem muito cara aí que tá na polícia, mano. Que ele acha que ele só vive polícia quando ele tá fardado, mano. E conforme eu te falei. Mano, eu, eu, eu sou policial 24 horas por dia. 24 horas por dia. E só vou chegar e recuar se não tiver jeito, mano. Não sou mais homem do que ninguém. Mas eu procuro me colocar. Quando eu te falei lá atrás que eu sempre vou e volto, fardado pro trabalho, né? Tu vai falar, porra, que maluquice, o Rio de Janeiro do jeito que tá. Mas tem uma lógica nisso aí. Muito vão discordar, mas eu vou colocar meu ponto de vista. É, Sun Tzu falava o seguinte. Caralho, tô citando Suntzum, meu irmão. Caralho, é uma... o polícia. A qualidade, mesmo. O polícia é demais, preparado Porra. demais. Puta, que... Carol, me manda aí a foto do, do meu livro de cabeceira aí. Arte da guerra, né, mano? gente. Né? Essa porta toda que o nego imagina. Então, assim. Se Vive você né? Se você pega e entra. Quer tomar um terreno você não dá a opção do seu adversário fugir, eles vão lutar pela vida deles. E meu irmão, lutar pela vida é foda. Vai lá. Experiência. Vai no lugar onde tem uma ratazana. Vai lá, ratazana tem medo da gente. Se a gente ligar a luz, o que, é que o rato faz? Corre. Corre. Vai lá com ela. Pra tu ver o que, é que vai acontecer. Tem muito de psicologia, né, mano? O, o, o ser humano ele sempre vai procurar o caminho mais confortável. O caminho mais confortável. Então, assim, se você é, é, traça aí a, a, a sua estratégia dando um local pro cara meter o pé, abandonar as coisas, porque o, o, o vagabundo, cara, o, o vagabundo ele é burro. Quando ele quer confrontar a polícia, porra vai ficar de bigode mano vai ficar de bigode se ele largar tudo se ele largar o fuzil lá largar a, a carga a, a carga Meu irmão eu já tô com com a minha ocorrência aqui pronta acho que eu vou me preocupar em correr atrás do cara até porque eu vou ter que é, é, resguardar aquela área ali para recolher aquele material e, porra, quem trabalha em batalhões operacionais, tu vê que ele é pouca coisa, porra. Aí, porra, eu, eu vou correr atrás do cara e deixar o fuzil pra trás? Não vou, porra. Então, o vagabundo, ele só morre porque ele quer, mano. Seja um esperto, irmão. Dá tempo. Dá tempo. Larga essa porra dessa vida, mano. Se não tiver tocado piano lá, vai estudar, porra. Procura aí como é, como é que é o nome do. do, do... Estratégia concurso. Procura aí, às vezes. Né, compa? Porra, às vezes vai ser um cara bom. Foi um cara que só não foi orientado. Eu não vou te falar de falta de oportunidade, não. Conforme eu te falei, sou de, de origem humilde, vim de comunidade, mas oportunidade se cria, mano. Oportunidade se cria. A oportunidade tá é, é quando você escolhe as suas amizades. Eu acho bacana pra caraca, porra, meu, meu filho mais velho. Os colegas deles é, é, falando né, e aí mano tu vai seguir é, é, que área Eu, caralho, que porra é essa, no meu tempo a gente só tava falando em ver calcinha de garota querendo dar beijo na boca o caralho, o moleque tão preocupado já, o que, que eles vão fazer porra, maneiro pra caralho, a gente vê que o, o que a gente tá fazendo aqui, tá dando resultado né mano o esforço que se faz para criar o filho e o filho, quando ele pega essa coisa aí, e segue aquele caminho ali, porra, fica show de bola. E às vezes o cara só não foi orientado, às vezes é um cara bom. Às vezes aquele menino, aquele menino, ele só precisa ser orientado. para é aquele negócio, né, mano? Se tiver confusão um na mão, aí não tem como a gente orientar, né, mano? E o canal tá aí pra todo mundo assistir, né? Então você deu orientação agora, né? Tá aí, mano. É só assistir o Faga lá podcast, porra. Aí mudar Fácil, né, mano? Fácil, é fácil, fácil. Mas tem que querer. Tem que querer, é, é. Mas sair não é fácil, não, meu irmão. Vê lá a história. 2001, Sétima Série, 2005. Acaba o, o Ensino Médio, né? 2009, faz a prova, fica por um ponto, não desanima. 2010, papai do céu, manda o Cascão e o Pinóquio. <laughs> porra, mano. Caralho, é. Passou rápido, nem doeu, mano. É. Rapidinho. Mas aí, irmão, tu tava falando da, da arte da guerra, né? E o fato de, da, da moto... Até esqueceu, né, pô? É, sim, sim, sim. É. Eu perdi, eu perdi. <laughs> que, que é, em tu, vezes quando tem que voltar. Então, que, que, que tu acontece? anda de colete, é, o, o, policial, o carro é perigoso, a moto isso, também é. É, é. O policial, a moto é perigoso, ele, o tem, o é. ele tem a mania de achar que porra andar de, de, de motocicleta é perigoso realmente se você for ver por esse ponto até você andando num carro que não seja blindado é perigoso pra caralho porque se você estiver andando no trânsito dentro do seu carro a não ser aqueles que tem um suv que são os carros mais altos né tem é uma visão melhor Porra, os caras estão tudo ali, o máximo que você enxerga é a lanterna do, do outro carro que tá na tua frente. <laughs> né? E, porra, de moto, você tem aquele negócio. Se você tá ali na atenção voltada ali para a pista, tu tá vindo de moto, tu já tá vindo a porra toda. Agora, há pouco tempo, você tá. Dr. Max, delegado da 27a DP, amigo. Hoje em dia, amigo, no, no primeiro encontro ele quis me, me prender, mas depois virou amigo. Depois um amigo, legal. somos amigos até hoje. Vira e mexe, a gente se fala. É... Há pouco tempo, agora mesmo. Vindo pela Martin Luther King ali, os caras fecharam, fazendo arrastão, meu irmão. Vim ligado, pelo horário que era. Os caras no meio da pista, o maluco armado, desembarca, procura abrigo e... Bota tá para ferver né? Não tem como uma porrada de gente tua parada em nome da lei, polícia de Beverly Hills, mas, irmão tem que fazer barulho para tu conseguir sair. Então os caras, porra se ligaram estranho o cara parando no num... viro que poderia ser uma ameaça para ele né? Tentaram dar um estirinho mas a gente abrigado na técnica conseguimos fazer com que aquela, aqueles espíritos sem luz conseguissem sair da nossa frente ali aí a gente conseguiu ir lá para a delegacia para fazer um consumo de, de munição chegar lá porra meu chefe quase deu ruim porra tu é maluco a moto dessa essa área aí o caralho mas teve essa situação. Então, quando eu te e, falo que... Aí, no Co... caso, então, você tava vindo, teve um arrastão... É, mas só que aí, aí você tá largou ligado... largou a moto e, é. e Você tá ligado por quê, mano? Quando eu me coloco na, na, na situação de ir fardado e voltar fardado pro trabalho, na minha cabeça eu tô o quê? Eu não tô me dando outra chance a não ser lutar pela minha vida, irmão. Então, já tô num nível máximo. Então, eu tô ali... Porra, tô vindo dirigindo... Não tô ali no telefone, às vezes a mulher até fica puta. Tira aqui 500 vezes! Né? Tá um pouquinho fora de casa. Porra, tira aqui 500 vezes não atendeu. Porra, mano. Eu tô no trajeto. Eu não vou ficar aqui, porra. que o problema ele surge do nada, mano. Ele surge do nada. Então eu tenho que estar atento. Quero eu que daqui pro final da minha vida eu não, não, não passe por nenhum problema. Mas já passei por alguns, porra. Mas os que eu passei. Porra, eu tava preparado para aquela situação ali. Por quê? Porque eu me forjei para aquilo ali, meu irmão. Conforme eu tô falando. Eu não, eu não sou mais pica do que ninguém, mas quando eu tô em casa, meu irmão, eu tô assistindo o mundo animal. Ah, porra, porque essa, porra, meu irmão, tu tem que entender como um, um animal se comporta é, é, vendo o outro quando é ameaça, quando o cara... Tá pronto para te afrontar? Quando ele vai te atacar? Quando ele tá recuando? O corpo fala, mano. O corpo tem sinais, pô. E você tem que pegar essa porra toda. O policial, meu irmão, ele tem que ser psicólogo, ele tem que ser a porra toda. Então ele tem que ter esse feeling, mano. Não adianta tu, ah, eu só sou policial quando tô lá no batalhão. Vai morrer, filho. Vai, mano, vai se fuder. É, irmão. Então essa aí do. Tu ir fardado no teu trajeto pro, é, pro trabalho, vou... tu vai nessa ideia, né, eu meu irmão? Eu vou nessa ideia. Colete, duas pistolas, a, a que a polícia me forneceu, a minha pistola, mais um oitão que, porra, eu não tive como trazer, porque, porra, tava de moto, não dava mais um coringão, seis polegadas e meia, machuca, machuca, né, mano? Então assim, entra na frente, irmão, tenta a sorte. Tá sorte. Eu acho que o Azé é certo. Mas se quiser tentar, toma aí, mano. Muito bom, muito bom. É, fala, mano, volta. Teve um superchat aqui bastante interessante, cara. Você há pouco você falou que quando você era recruta, né? Andava todo equipado e tal. Uhum. O que, é que mudou de lá pra cá? Sim, sim. O que mudou aquela porra pesa pra caralho? Não, Eu fui não, cansado. Não, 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 não. não. Interessante. Lembra que eu te falei que hoje em dia eu falo pra que que é isso? Uhum. Um monte de pra que que é isso. Um monte de pra que que é isso. Então, o que que acontece? Geralmente, o policial, quando vai, vai pra comunidade, isso eu aprendi até com com Duda, que era lá do, do CAT, que foi meu, meu sargento lá no, no Patamo. O cara vai com aquele cinto de guarnição, eu ia com cinto de guarnição, Bornal. Pistola, pistola no, no de pistola no, no, no colete, mais o fuzil, cinco carregadores, meu irmão, peso do caralho, tá sacrificando à toa. E, assim, o, o material em determinadas partes do corpo, ele te restringe muito. Mobilidade, né? É. E, e, assim, eu entendi que, às vezes, eu tirando aquele material e só Mudando ele de posição ali no meu corpo, por exemplo, os carregadores que eu botava aqui no bornal, pistola aqui. Porra, irmão. Tu não precisa de duas pistolas, mano. Porra. Com o tempo tu vai aprender. Não tem o lance do Romário. Porra, tu não via Romário correndo dentro de campo. Porra, ele tava no lugar certo na hora certa. Ele já sabia cortar os caminhos. Então, assim, irmão, tu usa o cinto de guarnição. Sinto de guarnição, show de bola, aquele desaparato todo na perna. Só que isso é maneiro, mano. Quando tu tá com 20 anos de idade, tá chegando um novão. Porra, teu corpo não tá berrando. Tu vai passando, mano. O corpo vai começando a sentir, né, cara? E se você não entender, se você não procurar conhecimento pra você suprir aquilo ali. Porra, tu vai estar se desgastando à toa, porra. Uma mania. Uma mania não. Isso aí é regra. Primeiro eu atendi, aprendi com o Duda, com o, o, o Eduardo, o Catiano e com o C. Fernando. Porra, mano. Paulo pau pode estar roncando na favela. Pode entrar correndo, tu vai entrar correndo. L. Paulo, moleque bom pra caralho. Bem fisicamente. Cansava de falar com ele. Mano. Não entra correndo. Nunca aconteceu nada, moleque. Porra! Imagina um moleque técnico pra caralho. Apesar de. de mais novo. Eu e ele, Paulo, nós temos 10 anos de diferença de idade. De polícia, ele é mais antigo do que eu. eu tô, vou fazer 43, ele vai fazer 33. Então vamos botar aí, é, 32, 42, né? Ele é um ano mais antigo do que eu. A gente é um ano mesmo. Ou, se eu não me engano, eu, eu sou 28, eu completo data de praça 28 de setembro e o L Paulo 30. Então, porra, quando chega, igual esse ano, esse ano ele vai a sargento, eu tenho que esperar até setembro do ano que vem pra sargento. Aí tem aquela doação do caralho, né, meu irmão? Meu chefe. É meu chefe. Eu vou ter que chamar de meu chefe. Moleque, né, cara? Eu. Mas, porra, um monstro trabalhando. Veio da mesma escola que eu vim. Passou também lá pelo Moraes, chefe Moraes, máquina de guerra. Porra, passou por outros outros gatos, outras equipes, né? Que isso só foi moldando mais o moleque. E ele até passou por outras, outros batalhões. Então, assim, pode até falar melhor. Atualmente, se eu não me engano, ele tá no 22 batalhão. Um batalhão que eu te falei que é complicado e tá lá no GAT. Então, assim. Porra, mano. O que mudou foi isso. A gente só realocou a, a posição do, do material, <laughs> colocou tudo pro colete, deixa a cintura solta, né? Deixa a cintura mais livre. O, o cinto de guarnição já não fica comprimindo tanto ali. Tu não fica tão preso na hora de dar um pique. Consegue fazer uma transposição de barreira aí muito mais rápido. Então é isso aí que foi mudando, mano. Né? Essa experiência. Então, da mesma forma que o, o motivo pelo qual você vai de fardado, de colete com tudo, tá aí o motivo porque vai tirando o peso da cintura, né? Isso aí. Pra isso. Isso aí. Muito bom. Meu irmão, e aí, qual foi da, da resenha aí que. Resenha não, né? Isso não é uma resenha, né? Vou refazer a pergunta. Hum. Qual foi a situação que tu tava indo buscar teu filho na escola? Puta que pariu. E aí vai falar Tinha uma pedra no meio do caminho. Então, uhum. mais, uma, mais uma dessas aí que acontece com a gente, né, cara? Rio de Janeiro, cidade tranquila. Cidade maravilhosa. Cidade maravilhosa. Tinha. Tinha comprado um carro pra esposa, né? Com muito sacrifício. E o vizinho? Roubando pra caralho. <laughs> o vizinho, porra, porra, uma moto. Duas motos. Um carro para esposa? Não, é duas é motos, dois carros, só que se os caras forem pegar. Até o, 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 o pessoal da P2 aí vai ficar tranquilo. Quem me conhece já sabe. Porra, cara, é um Chevette, um Fiat hoje. Agora que eu tenho um, um carrinho um pouquinho melhor, que é. Porra, um, um carrinho blindado. É, e na época, conforme minha esposa teve que parar de, de trabalhar por conta do, do enzinho, né? aí ela porra como é que vai ser aí pegou a economia dela do que ela recebeu mais um cascalinho do que a gente consegue correr atrás aí tivemos a ideia do quê? ah o carro era para tua mulher porra o carro não era para minha mulher dirigir era para alugar para Uber para ter uma renda para ela porra conversamos e Porra, minha mulher é administradora, né, Gumbali? Porra, malandra toda a vida. Me convenceu. Aí juntam um cascalho daqui. O cara me ali. Aí Denis. Denis lá da. da do Cato Veículos, <laughs> tô fazendo comercial. Caralho, velho. Porra. Mano. Aí eu tu jogo, ganhou... jogo, eu jogo aí, eu tu aí. ganhou uma grana pra vir aqui, irmão. Porra, meu <laughs> irmão. É porque eu vou lembrando, mano. Eu, eu, tenho que, eu tenho que ir fazendo assim, porque senão é fora. Mas senão eu, mano, eu... volta. E, e isso aí, eu vou te falar uma coisa. Tá ganhando mais quem, que a gente, mano. Volta. Quem ah, tá que estuda papel. psicologia, mano, sabe que isso é pra disfarçar o nervosismo, né, mano? Aí tu vai tentando se sentir em casa pra poder. É, é nem rola, não, irmão. Tu chegou e pro puxar do, do bunker, né? Ó, vou lá no Fala Globo, aí pum, uma prata. Qual ja, é, é, é o nome la, do cara no, do veículo? É Denner, Denner da Ducato Veículo, do Ducato Veículo, já ganhou uma outra <laughs> prata, aí, ainda fez o Globo falar o nome dos <laughs> é... cara Aí ligou pra outro, porra, tá outra prata. Amanhã, amanhã, não, não eu passo é a recolher amanhã... A moto do capitão tem que estar na rua amanhã, né? <laughs> <laughs> ah, cara. Fala, irmão. Aí tua do então, carro. Aí, porra, tinha comprado um carro com muito sacrifício, caralho. Aí, porra, tem que botar o gás pra poder alugar, né, irmão? Aí fui botar o gás. Porra, colocou o gás. Geralmente, quando tu coloca o gás no carro, o carro vem pipocando pra caralho. Eu não sei que porra que eles fazem, eu acho que é pra gente voltar lá e gastar mais um dinheiro. Irmão, o carro saiu bom lá da, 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 do bagulho do gás. Esse eu não vou divulgar. Esse aí eu não divulgo, não. Tá não, fudido comigo. Não pagou? É, não, não, não pagou, não. Vacilão, esse aí, esse aí vacilão, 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 vacilão. Tu vê, todas as pessoas que eu tô Percebi. falando aqui, meu irmão, são, são meus amigos pessoais. Por isso que eu tô falando. Esse outro, não. Esse outro é. Moral de coração. É. é peringueiro mesmo. É, então o que acontece? Porra, mano. Conforme falei, moro no Meia. Só vou falar o bairro. <laughs> Instalei a porra do gás ali na Sulacap. Aí nisso eu pego o quê? Tem que pegar ali a Marechal Fontenelle, Cascadura. Cai pra direita ali. Rua Goiás. Rua Goiás. Tr rua tranquila no Rio de Janeiro, porra. Goiás, Goiás não acontece porra nenhuma. Tá vindo eu, começa o carro ali pipocar mesmo. E papum, papum, papum. Falei, caralho, que merda, meu irmão. Carro pipocando pra caralho. Aí o que, que eu fiz? Porra, tô aqui olhando... Lá pra caixa computadora pra ver se passava. Meu irmão, joguei o combustível, piorou a porra toda. Nisso eu olho pra frente, meu irmão. Todo mundo correndo. E os carros freando e dando ré. Nisso, um carro quase bate no que eu tava. Porra, tu imagina. Já tô puto que eu pego o único dinheiro que eu tenho, vou lá consertar a porra do carro, instalar o bagulho, o carro vem pipocando. O carro da economia da tua mulher... Da economia presta. da minha mulher, o filho da puta... Meteu re... Filho da puta, não, porque o cara também tava com medo. O cara, porra, não tá acostumado com essa porra. Caralho, Rua Goiás não acontece isso, cara. Porra, o cara não tá acostumado com essa porra. <laughs> né? O civil não tá acostumado com isso. Porra, meteu a ré, quase arrebenta o carro da minha mulher, meu irmão. Eu consigo sair, eu vejo a cena. E tu tava indo pra onde? Tava indo pra casa. Minha mulher tinha me ligado mais cedo. Eu, eu tava na loja desde cedo. Aí minha mulher chegou, me ligou e falou assim olha só, eu tô todo enrolado aqui M meu filho tava com seis meses tinha pouco tempo aí tem que buscar o Enzo na escola na creche né? é, na, na, na creche, né eu falei, tá bom, pô, faz comigo pô, em casa, busco ele mulher, porra, recém parida né, meu irmão, tá ainda se consertando toda aí nisso tô indo, falei pro canal, irmão. Acelera aí, o horário de pegar meu filho, porra. O cara ajeitou o carro, meti o pé tô indo para casa, para fazer o quê? Buscar meu filho. Chego ali em Piedade, bairro tranquilo, né? Só querendo paz e pegar só, teu moleque porra, e voltar para casa. Eu só queria que o carro não enguiçasse no meio da rua, que desse tempo <laughs> de eu chegar em casa, buscar o um moleque para voltar lá no dia seguinte e mandar consertar o carro. Sim. Me deparo com, com essa cena. Pessoal, tudo correndo em direção ao meu carro. O cara dando um ré ali, eu consigo sair do cara e eu vejo a cena. Dois malucos, um empurrando a moto, o outro com a arma na mão e um casal. Aí eu, um, hum, arma na mão, <laughs> arma na mão. Rés furtiva também na outra. Só que eu acho que deu um problema na moto deles, aí o outro tava empurrando para tentar botar para pegar, né? Porra, vi a situação toda. Quando você tá preparado para a situação, te falei quando com três armas. Porra, tinha minha arma e tinha a arma da Pemerge, né? Eu ia pegar minha arma se caso eu tivesse tiro, minha arma ficar presa, eu ainda escolhi, né? A gente sabe aonde uma fica, aonde a outra fica. Se prepara para porra quando for acontecer, meu irmão. Se prepara. Tava preparado. Aí o do escolhido foi você, meti a mão na 840. Posso falar para senhor senhores, faz um estrago, meu irmão. Puta que pariu. Cara que sabe lá. Aí, meti a mão na pistola e vim. Isso é o filme. Tô aqui já, ó. Estiquei o braço aqui, né, irmão? Estiquei o braço aqui. Vim chegando perto, vim chegando perto. A atenção dos do vagabundos voltados pro casal. O, o, o marido lá da mulher protegendo legal, a mulher já tinha. Porra, já tinham pego a, a bolsa, mano. E o cara ameaçando ir pra cima, e o maluco com a arma apontada. Porra, baixei o vidro e já tava aqui, né? O cara vai e vira a arma para mim. Aí, porra, virou a arma para mim e vá, porra. Já tomou, pegou na perna, na coisa, até porque eu tava vindo? Aí tive que ter aquele time, né? Tá freando o carro, parar na direção. Volante, eu com a perna segurando o volante, pro não sair para um lado e pro outro. Aquela tranquilidade de baixar com a mão esquerda o vidro aqui. A outra mão já esticada. Só que o carro dá aquela baixada. O carro dele é a baixada, que o cara virou, meu irmão. Aí já tomou. Bufo. Tomou o outro que tava segurando a moto já. Pinotou, subiu ali a, a estação de piedade. Porra, a arma caiu no chão e abriu. Falei, caralho. Aí já desci, né? Na, na, naquela coisa toda de, de policial americano, padrão, instrutor de tiro, pá. Olha pra um lado, olha pro outro. Fui lá, consegui enquadrar um maluco. Já saiu um piroca de moto. Já foi atrás do cara. Atravessou ali pela passarela. Eu, eu odeio quando o, o, o motociclista faz isso, né, irmão? Vem pela passarela ali atravessa, mas nesse dia, porra, bati palma pro maluco. Maluco sagaz pra caralho. Conseguiu pegar o cara lá do outro lado. Aí, porra, ele não tinha arma, não tinha um chuchu, meu irmão. Eu vou te não tinha perguntar, era polícia, não? paisano não. Meu, paisano, paisano, porra. mas aí, porra. Brabo. Brabo, né, mano? Parabéns pra ele. Pegou, jogou a moto em cima do maluco. Veio com a pesada. Veio com uma pesada, o maluco caiu, jogou a moto, o maluco tá queimando e foda-se, meu irmão. Vai ficar queimando aí. Nisso, porra, eu já tinha controlado ali a situação? Alguém... É, é, a gente falando assim, né? Parece que demorou tempo pra caralho, mas é tudo em segundos, frações de segundo Nisso, alguém já tava fazendo o um contato 190. E porra, quando eu disquei o 190... Pra... Aí eu cheguei e falei, pede o código, pede o nosso código lá, não posso falar o código, que senão os caras sabem. Pede o nosso código lá, meu irmão, tampou de polícia. A Nilson, a viatura do setor, já foi lá o outro lado, já agarrou um moleque, pá, já trouxe, já reconheci, as vítimas reconheceram, né? O outro que estava baleado, solicitei a... socorro. o socorro pelo bombeiro, o trâmite certinho. Aí Ali Paulo até me ligou nesse dia, porra, compadre, é assim, que eu sei que tu não vai saber fazer direito. Liga pra supervisão do batalhão. Pá. Aí quem tava de serviço era até capitão firme, liguei para ele, chefe firme, porra, me envolvi nessa situação, só que nisso tá passando e tá estourando o horário do moleque. Eu já esqueci do moleque, meu irmão. Caralho, esqueci do moleque. Daqui a pouco vem aquela Aqueles... porra, tô... tô esquecendo alguma coisa? Aí eu olhei a arma. Olhei a outra e falei, porra, tô com minhas duas armas aqui. Que porra que eu tô? Meu irmão. Meu filho. Meu filho? Caralho, liguei pra mulher, mano. Porra, amor. É, então, eu tava voltando pra casa. Te falar. É, aí, porra, tô com um baleado e um preso aquela puta que pariu! Meu irmão. O garoto tá lá até agora. falei, porra, eu tô com um baleado e um preso. Ele deve estar, tá, né, mano? Tem alguém na creche ainda? Caralho, você arrumou, foi lá buscar um moleque. Aí nisso o vizinho nosso lá, o paizão Gomes, trem-terra, antigo, antigão, Eu já soube o que que houve lá. O que que houve? Ele já fez contato comigo. A supervisão do meu batalhão chegou. Aí nessa nessa época aí, o Lessa tava na supervisão. Ele tava no gato do dia e fazendo supervisão, né? Aí. Fui até lá junto com uma fração do gato dele, me auxiliaram Fizemos fizemos trâmite todo e fomos para 27 de pena. Né? Tua mulher falou mais o que contigo? Ah, minha, minha mulher eu desisto. É mano. que isso! Porra, eu desisto, porra! Eu, fora da vez também que cercaram o carro lá no, no arrastão ali no Estácio ali, que tacaram o fogo no ônibus, até apareceu na, no jornal ali. Porra. Lá vai eu de novo, super-herói e ela, porra, não, não aguento não, meu irmão. Não te aguento, não. Mas essa foi antes da, da, e, da e foi, do momento bem, da escola? Essa foi, na, essa foi na época de conquista, né, mano? De levar no trabalho de manhã o cara. Poxa, é. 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 Pô, levar no trabalho, né? Depois daquela namorada levar no trabalho. Porra, pobrezinha. Aí, negozio! Pobrezinha, tava sofrida, né, moleque? Porra, aí fui dar essa moral pra ela. Né? <laughs> Início de namoro, né, moleque? A gente comete umas escobardia maneira. Agora nem tanto. Agora já não tá mais essa madeira toda, mas. <laughs> A gente continua dando as nossas lambadas por aí, mesmo. Será que ela tá por aí, por aí não. Por aí não. não. <laughs> eu, eu, com o maior medo de nego falar merda, eu falo uma merda dessa. Caramba. Minha filha, puta, que... corta essa porra aí, mano. Por aí, eu ia perguntar caralho, agora, né? será que ela tá ouvindo a gente? Ah, ela tá lá. Ela, ela é, a gente, ela é a gente secreta, né, mano? Ela tá ali só de olho pra ver, pra depois fazer as cobranças em casa. E ela tá falando demais. Pra que essa regressinha? Uhum. É, é, a ela, ela, mas ela sabe que quando eu tô assim, porque eu tô nervoso aí, eu tenho que me sentir. A vontade. Desconto, é, é, Ela sabe. Mas qual foi dessa vez pa, aí? Ah, outra uhum. coisa. Paixão da minha vida, né, meu irmão? Conheço desde garotinha. Era o sonho dela era casar comigo, né, mano? Hum. Desde garoto. Só que na época que era garotinha, eu não dava, não dava essa moral pra ela, não. Depois, porra, pegou um corpinho maneiro, caramba, já, já tava, já, porra, pronta, já, já tinha. Já era administradora pica. eu falei, aí não, né, mas agora eu te dou uma oportunidade maneira, mano. <laughs> porra, aí então, amanhã até hoje. <laughs> Ficou um negócio, porra, valorizado, né, porra, ajuda em casa, porra, né, faz tudo. Porra, mulher inteligente, né, compadre. Porra, eu não posso fazer a brincadeira que eu faço aqui, que senão o nego leva tudo pra outro lado. Hoje em dia tá chato de se viver, meu irmão, puta <laughs> que pariu. Né? Mas qual foi a situação que tu tava com ela, irmão? Porra, então... Tacaram fogo, tu falou aí? É ali no Estácio, cara, teve, teve uma época ali que os caras de cero fizeram um arrastão e, porra, quando tu sai ali da, da Paulo, Paulo de Frontin e pega ali sentido elevado, elevado Paulo de Frontin e pega sentido ali ao HCPM... Porra, os caras fecharam ali, a comunidade desceu, mano. Estavam protestando, tacando fogo na porra toda. E o meu era o primeiro carro, né, mano? Quando eu entrei, o sinal abre ali, né? Todo mundo entra. De manhã, hora do rush, porra, eu não tive como voltar, né, mano? Disso os caras chegando perto do carro, porra, meu medo, os caras com, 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 com a cara coberta. Faca na mão, caralho, eu falei, irmão. E outra coisa, senhores. Deixa eu orientação para os mais novos aí. Arma letal se combate com a arma letal. O cara tá com a faca vindo para tua direção, atentando contra a sua vida ou de outrem. Utilizem o que vocês têm ali. Não vai pegar madeira, não, irmão. O cara tá com a, um material letal. Então, faça a dica aí a galera. Sejam, sejam julgados por sete, mas não sejam carregados por seis. Tá a dica. Fica a dica. E aí, como é que foi? Fala aí. Aí cercaram o carro, né, mano? Os caras aproximando, aproximando, faca na mão. Aí a gente mira. Porra, tive que fazer, efetuar um disparos ali para dispersar o pessoal consegui jogar na outra pista por cima da calçada e conseguimos sair ali daquela situação ali. Muito bom. Meu irmão, tua sorte tá virada para lá, mano. O Guerreiro dormiu aí, Guerreiro. Que isso, mano. Bateu cabeça aí, Guerreiro. Porra, qual é o teu problema, mano? Porra, mano. Mano, volta. Porra, mãozinho, tá, tá... Qual é o problema desse cara, mano? Tava, tava na praia o dia todo igual você no dia do Major Novo? Tava, tava, tava. tava. Caralho, Caralho só tem tamanho, tô te falando. Esse assim, moleque <risos> dessa <risos> família aí, mano. Só tem tamanho, mano. Aí. Tá com cair, tá com aí. Tu... Falta de... É pota... É pota... Ele, ele falou que tá se sentindo mal porque ele é muito grande aí. Fica aqui numa posição aqui no, no computador aí, dói as costas. Tu aguenta quanto tempo? Quanto tempo agachado, o Ramon? <risos> <risos> Lá ele, lá ele. Meu irmão, mano, volta. Fala, irmão. Ganhamos todo o superchat? Tem um superchat aqui. Camarão ah. chamado Terra Plana Evidências. Ele mandou aqui, ó, na hora que você estava falando de, de, dos tiros, né? Uhum. Questão de tiro. Ele mandou aqui, ó. Vocês levam em conta a rotação da Terra em tiros de longa distância ou o, o, o efeito Coriolis, é isso? Aí ele está falando bem termo técnico, né? Porra, bem, bem termo técnico. Ou consideram o efeito Magnus. Cara, Porra, mano. É fala fala para ele o seguinte irmão dois mais dois são quatro e ó, e vapo né como saber, diz chefe anual ó, ó é isso aí e outra coisa nada de graça meu irmão quer saber me procura lá na, no bunker pô tu tá tu tá demais hein cara eu acho que Deixa o, cada... cont... ele, ele tá Deixa o conteúdo pro... Deixa o conteúdo pra gente aí, Guerreiro A propaganda é a alma do negócio Tá perdendo <laughs> uma mega oportunidade, hein, meu irmão vai, vai. Tu vai falar Vai que o vídeo de viraliza dá um milhão de visualizações Todo mundo pensando Quem é esse cara, quem é esse cara, meu irmão Quero ir, pá, vou lá no, no clube Todo não, mundo cara, ganha vai... Você, o clube Não, mas você vai ganhar também, mano O canal, porra claro que quem, quem vai fazer um milhão de visualizações Porra Porra, tudo começa aqui, né, Guerreiro? É o isso caminho, aí, né? O caminho ah. é esse. E aí, vai responder o cara ou não vai, mano? É, mano. A Terra eu... Gira. A Terra Gira. Mas eu qual, tô... nome do... qual eu... o nome do perfil? Terra, Terra. A Terra plana, ele falou. Terra plana, evidência. E aí? Ó, a Terra é plana o me... ou, o melhor, ou não é? O melhor para eu tô come... conforme eu tô começando, ele saiu o melhor para te informar sobre isso aí, O cara que fica o dia todo Punhetando grande o lomba. maquinário dele, Grande Lomba. É o Lomba. Ele vai, te, ele vai te falar. Ele vai te falar legal como funciona tudo certinho. E o superchat do Brito? Qual foi? O Brito tá cobrando oh, o aí. O Brito, o Brito mandou aqui, ó. Ele mandou dois superchats. Mandou quanto? Vamos ver. Porque, porra, Brito vier com merreca 20, pra cá. 20, mandou vintão, 20, mandou vintão. Porra, tá vendo? Ó. A gente gasta uma pizza de 100 reais pros convidados. Aí o convidado, vintão? Um de vintão, o outro. Porra, Brito, aí sim, meu pô. irmão. Caralho, antigão também, né? Foi velho? nem 20, foi 22. Mandou 22 Porra, aqui. Porra, 22, ele ainda fez o. Vota vota e confirma. Ele Vai. mandou aqui, ó. A Taliba, o maior mão de alface que o time do 41 teve. Quem foi o melhor ataque do 41? Parazão da depressão? Olha é o nome dos caras. Brito, <laughs> o artilheiro do amor. O vinhoca, Messi de belfor Roxo, Mesquita da Cantida. Pediu pra perguntar aqui. Porra, Mesquita, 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 Mesquita. chefe? Me... chefe Mesquita, mano. Chefe Mesquita, depois eu vou citar ele numa ocorrência aqui. Então vamos lá. Já que o. o... Já porra, mas que... foi, foi o, o Brito que falou que eu sou maluco de alface, né? É, é. porra, porra. Brito, Brito é invejoso. E mano. falou que é quem? O, o, o artilheiro, artilheiro do, do amor. amor. Não, o deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu te falar uma coisa. O Brito é o artilheiro sem gol. Seria o pistoleiro sem dedo, né? Alguma coisa desse tipo. Todo mundo que acompanha o time do 41 sabe que o Brito... O, o Brito era igual ao... Ele tinha o um apelido de Brito Miranda, só para tu ter uma ideia. Ele era o dirigente, ele era o capitão. Ah, e o Miranda. É... Né? Ele era o dirigente, ele era o capitão. Porra. Aí ele queria ser o goleiro, mas também queria ser o, o centroavante e, e tava procurando ali uma vaga ali para ele, né? E assim, o único que conseguia barrar o Brito ali era chefe Honório. O chefe vai falar isso aí. Oh, é. Aí ficou ruim agora, hein, Brito? É o é, Eu... é, é, chefe porque o que, que acontece? Eu tô o... vendo uma resenha aqui desde dois, hum. um sacaneando o outro, mais cedo. Eu olho, né? Deixo rolar, Eles, porque é... a gente tem que focar aqui, né? Então, aí, o Chefe o barrou o Brito. Barra porque o Brito chegava com essa porra lá de ah, eu sou capitão. E realmente o um, um maluco de, se dedicou muito ao, ao time. Era até merecido ele ser capitão. Não é, tem aqueles moleques que quando é mais novo, aí é ruim de bola e compra a bola. Compra a porra, <laughs> tá então, todo é, time. É, todo time tem. Né? Aí o Brito, porra, foi lá, correu atrás de patrocínio o caralho, comprou. Quatro bolas no campeonato. Dois uniformes, mano. Só que me fudeu, né? Porque, porra, eu já tava com o um corpo de geladeira e ele mandou fazer o uniforme para você, né, mano? <laughs> porra, eu ficava igual a pia papiga, mano. Esculacho do cara. Mas ia lá, né? Cumprir a minha missão. E qual é Acho... a camisa dele? Já que ele que arrumou o uniforme? Não, então. então... Meteu a 10 não, ele, ele, ele queria meter a 10 sempre, né, mano? Ele queria meter a 10, mas eu falei, ô animal, tu quer ser Cachorrado. o centroavante? Então Raiz vai lá, taca nove. E porra, graças a Deus chegou o Vera lá na equipe lá pra tirar aquela 10 dele pra ir pra posição de origem. Aí ele era o, o ele era o centroavante quase zagueiro. não é, queria, queria ser centroavante, mas queria ajudar lá atrás também. Aí tava com o corpo também, agora aí tá maneiro. Eu vi lá, parece que tá malhado, parece que tá com o negócio do, do curso dele aí, ele tá. É, é, é só massa, e bota a camisa é, aqui aí, assim, né? É aí, maçudão, né? É. Mas, porra, <laughs> meu irmão, ele não tava com fôlego muito maneiro. Tava, dizem as mais línguas, até que ele tava com um problema aí de ereção, caralho, mas não sei. <laughs> não sei, também isso aí são as mais línguas, né, mano? Eu não sei se é verdade. Aí, ele tava... o, o Nego luso não Nego luso porra, tem problemas dele é é, é... aí tal da Tadalafila é... o, o Brito, porra ele queria levanta, levantar o mesmo... estima dele é, no futebol, né é, pegando o... a 10, mandando, é, porque tava aí, não, ruim mas né? aí o que que acontece aí, aí tava ele ruim ficava em casa. com inveja, por quê? E, por que que ele ficava com inveja? Porque, porra, mano eu criado em comunidade, né Brito foi criado no Valqueire, mano o Brito foi criado no Valqueire Playboy da Zona Norte é... Playboy da Zona Norte. Porra, chegou novão na polícia. Aquele moleque que batiam nele? Aí ele já voltou o quê? Voltou caveira, porra, tá maluco? Quem é que vai ter coragem de bater no cara? quem porra? É, é gente que. Vagabundo tem medo, rapaz, tá maluco, caveira? Porra, ele voltou já, pá. Só que nisso aí, o que, que ele fez? Ele pegou, foi lá e montou esse time aí. Não, montou, não, na verdade ele tomou de assalto. O time já tinha, já tinha o um time. Aí chegamos lá, passamos pela peneira. Acho que era chefe Honório até que comandava essa porra aí antes. E depois ele conseguiu esse patrocínio todo. Chefe Honório, não, não lembro por que motivo é, se distanciou um pouco e depois volta. Aí chegou no bagulho que ele era sempre o capitão, capitão. Aí o chefe Honório, ô, ô, ô Brito, sossega aí, meu irmão. Essa porra ainda é militarismo, eu sou mais antigo, capitão do time sou eu. Aí eu, né, mas não podia rir legal, porque o cara já era meu comandante, né, compadre? Aí, porra, eu ia arrumar um problema ali. Eu ia arrumar um problema ali sério, né, mano? Eu ia arrumar um problema sério. E, e o, o chefe Honório, porra, chefe, sabe que mesmo. eu não aguento, mano. Aí eu vou contar do chefe Honório também. Nesse bagulho aí, nesse mesmo dia... Chefe o capitão, <laughs> que... né, mano? Capitão e a gente fazendo. Porra, os nossos jogos treino pra se preparar pro campeonato da polícia, que a polícia tem um campeonato mesmo. Né? Um campeonato bacana. Até que o nosso time foi bem à frente. Fomos roubado pelo pessoal do 39. Usaram lá de malandragem. Maçã, tu é parceiro, mas usou de malandragem, tirou meu time. Por isso que eu não fiquei naquele dia na resenha. Machou, tu é amigo. É. Aí chefe Honório chega, né? Porra, entra. Teve uma entrada um pouco mais forte lá no novinho lá do, do outro time. Só que esse novinho era problemático. E da época que eu jogava, tinha um moleque que estava no outro time, que era do Campo Grande, só que era mais novo de idade do que eu. Eu era do juvenil, ele era do infantil. Um bom policial também. tá construindo a carreira dele aí. Mais recruta também dentro da polícia. E, porra, o que, que que acontece? Porra, um maluco lá chegou e se estressou com o chefe Honório, mano. Aí, porra, tu vê o ritmo de Honório, né, mano? Aí o chefe Honório foi falar com ele, ô garoto, o que que tá acontecendo aí? Ah, que bem. Falei, meu irmão, te meto-lhe a porrada. Eu falei, caralho, e eu lá no gol, né, mano? Até então eu tô vendo tudo de longe, né? Lá no gol te meto -lhe a porrada. E nisso veio o outro. Ele, eu oh, te meto -lhe a porrada também, rapaz. Que não sei o que ele baixinho, parecendo pitbull, né, meu irmão? Te meto lhe a porrada também. Aí nisso o outro foi chegando, eu te meto -lhe a porrada. Aí nisso veio o, o bandeirinha, saiu lá da lateral e veio falar com ele: oh, rapaz, eu te como na porrada também. Aí é o pessoal. a Taliba, vai lá, mano, tira o Ronaldo. Eu falei, pra quê? Pra ele dizer que vai me meter a porrada também. Eu também. Pô, tá maluco? Deixa o cara, meu irmão. Deixa o cara. Aí o funi parceiro que já tinha jogado comigo no Campo Grande. Falei, qual é, mano? Esse maluco aí, cara, arrumando um problema, um bagulho que era só pra gente chegar, né, e, e, e desenrolar aqui, porra, falta, mano. Essa mulher que é complicado pra caralho, ninguém gosta dele na equipe não, tomara que esse maluco aí, tomara que esse baixinho aí meta ali a porrada nele mesmo, tá todo mundo torcendo. E pior que aí eu comecei a ver, né, falei, caralho, o time dele ninguém vai lá pra... E a gente aqui fazendo aquele montinho pra tirar o cara... E os caras lá doido pra ele entrar na porrada. Aquele cara malquisto, mas também devia estar tá patrocinando o time lá igual o nosso amigo. Igual o Brito. Aí, nego, eu, por algum motivo, nego, porra, aturava ele lá, mano. Mas, porra, resenha boa. hora. não fica bolado, não. Mas, só sabe. Eu me perguntaram, eu nem tava sabendo de porra nenhuma. Manda o Brito calar a boca aí, tá falando merda Resumindo, pra caralho. O Brito mandou o Superhat pra zoar. Foi zoado. Ficou, é, foi zoado. Perdeu a faixa pro Onório, porque Sim. o Onório usou a antiguidade. E, e no final, o Onório tomou a faixa do Brito e ainda falou que era porrada em um e no outro, no outro, no outro. No outro. Aí, caralho, porra, o futebol da ah, PMAD é bom, hein, mano. Bom pra caralho, bom pra caralho. E teve outra situação também que o Brito se fudeu. Essa aí já foi no campeonato. Ou na malandragem. Brito dizia que era federado. Eu não sei. Se vocês buscarem aí, vocês vão ver. Eu sou federado há um tempão. Não sei se tem o um pessoal no chat aí do, do Campo Grande falando alguma coisa. Se tiver alguém do Campo Grande aí, me dá um alô aí pra eu chegar e mandar um alô. Aí o Brito veio com essa. É, o é Brito. Federado. O Brito sabia que eu era federado, o caralho. E aí pegou um rebizu comigo, né? Aí meteu que era federado também. Falou que era do bom sucesso. Eu falei, caralho, tu, tu era do bom sucesso. Ei, eu era do bom sucesso, mano. Porra, era bom pra caralho, mano. Aí, porra, tá maneiro. Mas ele não sabia esquema de súmula, não sabia porra nenhuma. Aí o malandro, o que que eu fiz? Fui lá no juiz, fui no cara da transmissão que era transmitido, e porra, minha mulher ia ver o jogo. Aí o que, que eu fiz? Arrumei um problema pro Brito ali resolver, né? Já tinha ido no árbitro, tinha falado que eu era o capitão. <laughs> fui no cara da transmissão. <laughs> Falei que eu era o capitão. <laughs> e o Brito resolvendo o bagulho. E eu mandando o, o, o juiz acelerar. E o, no início e na narração lá. Porra, vamos, vamos começar com, com a Taliba no gol, capitão do time. <laughs> e todo mundo me chamando de capitão. Até que teve uma falta lá. Que aí teve que ter a intervenção do capitão, né, mano? Aí o, o juiz. Uf. Fui lá, cheguei perto, que eu já tinha me apresentado como capitão. E ele chegou, né? Cheio Bonito. de barra. Aí, o juiz, o capitão falei, eu sou o capitão. Ele, porra, eu que sou o capitão! Ah, o cara, porra, quem é o capitão? É você o capitão, é o goleiro capitão? Falei, não, chefe, eu era o capitão, ele chegou atrasado, agora é ele. <laughs> Mas na transmissão, né, compadre? Só parecia que eu era o capitão, né, compadre? Porra, e outro, eu... a a a quem é o capitão? É, porra. Agora ela tá sabendo que foi o Brito, né? Até então ela acreditava que negócio. Né? Vem cá, ó, resenha do chat aqui trazendo pro nosso, pro nosso podcast. Hum. O Onói tá dizendo que quem arrumou a treta do dia lá foi, foi o Brito e o Onói comprou o bagulho dele. Falou é, pra te perguntar. Eu não duvido nada, não. Esse moleque é complicado pra caralho, meu irmão. É, é, conforme eu te falei, eu sou goleiro, eu fico lá atrás. Tu não entendeu? E o Brito. É, o, o Brito ficava como centravante e o, o chefe Honório, se eu não me engano, tava na lateral. Então foi alguma jogada de, de linha, de fundo, o cara tava distante mesmo. Tanto que, porra, quando o chefe Honório falou que ia dar porrada em um em outro, pra mim ia acabar ali, né? Porra, mas quando ele falou que ia bater no time todo, aí eu falei: caralho, meu irmão, tem que ir lá. Tem que ir lá falar com o velhinho, que o velhinho, porra, me ouve, o caralho, vou lá falar com ele. Porra, meu irmão, mas só o filha da... O Brito deve ter arrumado. O Brito é, é desses molequinhos criados... É, é pera, pera com leite que se formou, ficou brabo pra caralho, meu irmão. Que aí agora cara, ele fica cobrando irmão. os outros aí, meu irmão. Meu se irmão, fudeu nesse dia. Tá rindo pra caralho aqui, mano. <laughs> Eita merda, meu irmão. E eu, como não sou bobo nem nada, faço só podcast. Bom. entendeu? Bom, cada um é bom naquilo que faz. Porra, né? mano. Se todo mundo entendesse isso, tudo porra, dava vida. Um todo passo, mundo entendesse. Aí, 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 às vezes, eu tava vendo o, o cara narrando, né, Maria? Ó, o cara, quando o Brito pegava na bola. Aí tinha um. Chefe Honório vai lembrar dessa porra. Tinha um cara da transmissão que, por um milagre, o Brito fez uma porra de um gol, meu irmão. Um, não, fez dois. Ele demorou pra caralho fazer e, e, e dessa vez ele fez dois. O cara, porra, esse. Como é que Ele falou. É, esse jogador é todo fortão. Só que o Brito ele tava com, com, com a porra de um corpo escroto, De meio de sapatão. Tava com o um corpo <laughs> grande aqui em cima, é, perna fininha, o caralho. Os caras cara zoavam é. ele pra caralho. Tem que o Ele brito, corria, mano. Ele corria, aí tipo assim, o tronco ia pular. <laughs> aí, ele perdia, ele perdia a passada, mano. Ele perdia a passada, eu ficava lá atrás, maluco. Porra, Brito tá querendo se enganar. Mas isso tudo por conta do filho da puta do L. Paulo. A, a, dona Luizinha. Do, não tem nada a ver, ele, Desculpa. É, a senhora não tem nada a ver. É porque é, é, é tratamento nosso, isso é até normal, né? Não é nada com a senhora. Luiz Paulo, conforme eu te falei, Luiz Paulo é, é dez anos mais novo do que eu. e Mas é mais antigo, oito de anos. É. Um ano oito de anos mais novo do que o Brito. E o L. Paulo chegou, chegou na guarnição pra compor essa equipe do, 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 dos Idiota, a tropinha dos Idiota. Porra, moleque, que garotão, né, cara? Porra, olha quanto tempo a gente trabalha junto. E o Brito não aceitou que ele tava ficando velho, mano. Então, o Brito, ele, ele tá vivendo um conflito, assim, não, não tem aquela coisa... Conflito de, de, de geração, ele... ele. Irmão, eu aceitei essa porra. Ó, começou a cair o cabelo, irmão. Eu não fiz igual amigo, amigo parceiro pra caraca, mas ele tá ali tentando sustentar. Irmão, passa logo a Gilete nessa porra. Tomba essa porra, meu irmão. A gente fica. É porque, porra, se eu deixar o cabelo, se eu viesse hoje, tava assim um cucuruco aqui, compadre. Igual que merda, hein? Né? Igual meu avô, uma ilhota aqui, mano. A camada de ozônio horrível, compadre. Aí eu falei, vamos ficar vamos Porra, tu viu que eu já peguei o rio? agora eu tô. Porra. No me Não me. Oh, <laughs> não me... <laughs> <laughs> Ai, caralho. Mas isso aí no Brito não é o problema que ele tá tendo em casa, que tu falou, pô. Deve ser, né? Mano, assim. São mais uhum. língua, né, mano? Porque tem, tem um amigo. Aí o cara toma muita dala hum. aí fica não, muito serrada então, na aí, rua. Aí, aí tem essas porra, <laughs> tem essas porra de, de, de que tem um amigo lá. Cara, por que o Bruno foi mandar falar... o superchat falando de futebol, cara? Porra. Tô tentando entender até agora, mano. Ele é maluco, cara. É porque ele <laughs> quer, Ué, ele, ele mandou. Ele que, cisma, ele, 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 ele cisma um como. O superchat é, que é guerra contra ele, é muita guerra contra mim. <laughs> é isso aí, ele fala essa porra. Ele é assim que eu gosto. Mas assim, é, é, na final lá do. Na, na final do campeonato, não, quando roubaram a gente lá no, no, no jogo do 39. Porra, mano. Moleque frio. Moleque frio. A primeira bateu o primeiro a bater o pênalti foi ele, meteu lá no ângulo. Quando faz o negócio certo, Brito? Caralho. Aquilo ali é igual a eclipse, meu irmão. A cada 70 anos. Deu certinho. Deu certo, puxou. Não vou tirar o teu mérito. Agora, o, o do, do, do comentarista, o comentarista, né? Viu ele fazendo os dois gols, Porra, olha só como é que ele é todo fortão. E ele tava com a porra de uma tatuagem que ele tava construindo aqui, tu, tu viu? O demônio, O demônio dele. falando Só que aquela porra da tatuagem pra ficar naquele ponto ali, antes era uma mancha, a gente não entendia porra nenhuma. O, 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 o coroa lá da 27. O coroa da 27 se amarra nele, ele chamava ele de Brasinha. Meu irmão, a gente tá apresentando uma ocorrência. Eu tô vendo o coroa olhando pro pescoço do Brito, mano tá olhando assim, olhando, aí o cara me conhecia e não tinha intimidade com o Brito. E ele, porra, o moleque é posturado, né, mano? Fada, porra, o bagulho dele cateando o Cateano caveira, o caralho, os caras ficam com medo de falar, foram lá falar comigo. Ó o coroa, ó, tá liga, chega aí. Que porra é aquela no pescoço do teu amigo, como não tô entendendo porra nenhuma? Eu falei, mano, nem a gente sabe o que é. <laughs> ele diz que é a porra de um demônio que tá falando no ouvido dele. Mas, porra, mano, eu não entendo essa porra. Esse puto não é satanista, é. né? Porra nenhuma, tá falando que é um demônio. Aí ficou igual, igual um pastel no dia que a gente foi tirar, foi tirar a, a, um serviço de de votação. Caímos na igreja católica, mano. Porra, L. Paulo vai rir pra caralho. Fomos tirar serviço lá na igreja católica, mano. Se liga no bagulho. <laughs> Ah, ninguém mandou mesmo. Tu quer se meter? Vai, vem, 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 que eu vou contar tudo. Aí ele pegou e... e, e porra, tá lá, né? Porra, o demônio no, no pescoço, o caralho, fuzil. Ah, daqui a pouco chega o padre, mano. Aí ele não é perdido de tudo. Ele tem respeito pelas coisas. Ele levantou a gola aqui, ó. Pum, tampou, né? Aí ficou aqui igual o Vespres, Aqui tampando o demônio. Aí... Porra, a gente já se ligou, eu e Ali Paulo, a gente já olhava ele aqui assim. Olha lá, acusou o golpe. Aí qual foi? Aí o, ele, conforme era o comandante, o, o padre foi lá falar com ele. Se precisasse de algum. Engraçado que o padre só falou com ele, mas se precisasse lá na, na casa, lá na, onde tem um reservado lá do, do padre, que ele podia ir lá tomar um banho, eu falei, caralho. Eu falei, porra, mano. E ele aqui, ó, tampando o pescoço. Ele, porra, não vou lá nada. Esse cara vai ver meu demônio no pescoço. O que é que tu acha? Eu falei, não sei, mano. Tem as histórias aí, né? Às vezes, coroinha, sei lá. Tu foi coroinha, maluco? Aí ele, ei, no cu rapaz. Ei, não fode. Vou tomar banho, vou tomar banho porra nenhuma. Vamos ficar aqui, todo mundo aqui. Aí ficou lá. É um moleque, porra, quem vê esse moleque assim, né? Não, não, não sabe a criança que é, cara. Sabe a criança que é. Ó, o Brito tá mandando mensagem pro Walter aqui no privado pedindo pra parar, então eu vou respeitar. É. Caralho, irmão. Bom demais. Meu irmão. É... Fala, mano. Volta. Pô, tem um superchat aqui de um camarada. Ele tá me, enchi... tá me enchendo assim, a paciência aqui. Hum. Vou ler esse superchat. O AKZ, ele mandou aqui, ó. Manda um salve pra parada de Lucas. Tamo junto... Com a, com a PMR, só que ele falou que pô complexo de Israel para de Lucas, complexo de Israel. Ele mandou aqui: ó, tamo fechado e junto com a PEMERGE. Mas é o, o que mora... o moleque é da área lá, entendeu? Ah, é, é então, ar... então, assim, moleque, é gente, mora... conforme, conforme eu sempre é cheguei, morador, falei: é, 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 é o cara é, é morador e isso aí eu acho até bacana, diferente daquele outro idiota lá que fez a, aquele comentário, né, mano. Porra, eu acho até bacana porque mostra que dentro da comunidade, mano, tem muita gente de bem, cara. Tem muita gente de bem. A, a sua grande maioria, eu volto a repetir, mano. A sua grande maioria ali são de trabalhadores sofridos que tem que pegar esse transporte público aí que não funciona. E o caralho. São esses caras aí, porra. Entendeu? Então, porra, irmão. Tamo junto, então. Se gosta da PM, gosta de mim também. Eu também gosto de você, meu irmão. Um abraço pra tua família. Vai ser bem tratado. Vai né? ser bem tratado. Aproveita a prova aí, se tiver menos de 32, ou tiver até 32, segundo o um amigo falou ali, faz a prova e vem que a gente te abraça aqui com maior prazer. Mas tu vê a realidade, né, meu irmão? O maluco morador de comunidade mandando um abraço aí, porra, e pro canal, né? Deixa assiste assiste o canal, assiste Entendi. o Polícia, mas o nome dele tá um perfil fake, né? <laughs> O cara não, não pode botar no o nome, pode, no, não pode botar, pode, botar a foto, botar a cara. Pode. Às vezes a gente é, é, tinha até alguns problemas em apresentar em algum, algum tipo de ocorrência. Porque às vezes o vagabundo vinha pulando a casa dos outros e a gente pegava o cara dentro da casa do, de um morador. Aí tu chegava na delegacia com o cara e aí dizia a dinâmica, né? Explicava a dinâmica ali dos fatos. Ah, ele invadiu a casa dos outros? Invadiu, mano. Sal pulando, vimos pulando, fomos atrás, pegamos ali. Cadê o morador pra apresentar a queixa? Eu falei, caralho, mano. Tá entendendo o que tu tá falando, mano? Não, vamos lá. É difícil entender essas porras. Porque às vezes, não, às vezes é difícil. Fora é da realidade. Mano, né? às vezes é difícil pra caralho. Ajuda, irmão, vai, claro. Vamos lá. Eu moro em comunidade com meu... esse único corpinho que Deus me deu. Porra, o vagabundo pula dentro da minha casa, irmão. A polícia vem. É muita sacanagem da polícia levar o cara para ser testemunha contra o vagabundo que é ali da comunidade. E ia é depor, irmão, sabendo que o teu vizinho era o um vagabundo. E porra, é... Com a situação do jeito que tá, ele ia tá solto rapidinho. E aí? E o que, que ele vai fazer? Vai cobrar. E a cobrança não é, porra, mano, é sacanagem que boa, tu fez com. Ô, pó Ah, porra, não é, né, mano? O ruim de tudo vai tomar uma madeirada, Né? Se for homem, vai ser esculachado. Se for mulher. Antigamente eu não sei porque há muito tempo eu não frequento não no, no frequento comunidade como morador, né? Então a dinâmica já já mudou. Graças a Deus, Papai do Senhor abençoou, fiz uma prova na PM aí, a PM me deu condições de ter minha casa própria fora do, da comunidade. e Mas antigamente, assim, ó, o, o homem quando vacilava, ele metiam uma porrada, né? Às vezes botavam para fora de casa, tomava casa e o caralho. E as mulheres, quando vacilavam, era armadeirada também, e raspava o cabelo, né, mano? Então, tu vai. Não tem como, né? Resumindo. Mas isso aí só quem entende é quem veio de lá, mano. Então, eu não vou conseguir explicar isso pra um cara que não teve essa vivência. Mas se quiser entender, dá para entender, né, irmão? Porque, porra, porra, não, porra, mas eu acho que às vezes é difícil para caralho. Ah, mas... Aí minha mulher fala, porra, tu é ignorante. Aí, eu, porra, cê... Sua, mano. <laughs> porra, não, não sou não, mano eu só não tenho paciência porra, só não tenho paciência porra, cara, tu vai explicar bater palma pra maluco dançar, mano não, irmão, e tu vê, né, cara a postura dos caras é esculachar mesmo, porque, porra, que é pior isso, do que isso tu tudo, raspar a cabeça da mulher, tirar a dignidade da a mulher. A dignidade, é, né? A, a mulher, a beleza dela, tá toda no, no cabelo. Tanto a, mulheres de, de cor branca, a, a, de cores negra também, porra, a, a, querem aquele Black Power. Porra, né? Tem toda uma, uma cultura ali em cima do cabelo da mulher. o cara. Todo vem um cuidado, e ele faz o né? quê, irmão? Ele vai lá onde vai ferir o cara. E quando não, não, não tem é porque não é divulgado, irmão, não é divulgado. Quando não tem situações de porra, nego achar que tu vacilou e nego assediar tua filha, tua mulher, o caralho e você ser obrigado a, a largar tudo para trás para que uma coisa assim de pior não aconteça, né, mano? É, irmão, essa é a realidade, né? Infelizmente. A comunidade no Rio. E no meio disso tá a polícia. Nos ajude. Se vocês denunciarem. Né? Facilita muito o trabalho. O trabalho nosso. É isso. Irmão, acabou que eu não me perguntei, meu irmão. Com pra como? fechar a resenha do futebol, o Anóis joga de quê? Teimoso. <laughs> e o Brito? <laughs> Mais teimoso ainda. Brito é centroavante, foi o que eu entendi. É só não faz Não, cara. Porra, caralho. é o dono como do é time, que, tá? Como é que funciona essa porra? Como é que tu é centroavante? Se tu não faz gol, mano. E o Honório, o Honório? Não, O chefe Honório, ele pelo menos. Ele cheio de marra, falou é... comigo e tal. E, porra, vê Boleiro, tudo, boleiro, boleiro. Poxa foto lá todo, todo bonitinho. Parece é, que joga é. no Barcelona, mano. É isso aí. Não, o chefe Honório tem, tem uma noção. Tem? Tem, tem, tem uma noção. O Brito também tem. O Brito é de lua, cara. Às vezes o Papai do Céu olha pra ele, aí ele faz. O... Dadá maravilha, lembra? <laughs> porra, às vezes o nego achava que o Dadá tava driblando porra nenhuma, ele tava tropeçando. Porra. <laughs> E nego achava que era drible. Às vezes acontece essa porra com o Brito, mano. Tá, então o Honório foi boleiro, então. Tem jeito é, de boleiro. Tem, pelo menos pinta, né, mano? O Brito nem isso tem, mano. O Brito, ele chega... O Brito, ele chega com, com, com a porra de uma bermuda de maitai, camisa de luta o caralho. Aí tu olha na beira do campo, tu não sabe se ele tá com a chuteira ou se ele tá com a luva dentro da, da, do bagulho lá. Tu não consegue definir. O boleiro, não, mano. O boleiro é, tem um estilo de longe. Tu... Quem é boleiro, a gente sabe, mano. Pisa na unha, né, meu irmão? Porra, mano. Porra, esse, só na esse caminhada. aí do podcast fala que jogava bola. Tem pinta de boleiro, ele? Alguém algum dia me viu falar isso aqui no podcast? <laughs> Mas já, aí já, já tá Eu não com posso a chamar muita atenção, né? Com a né? quantidade de pessoas que tu já trouxe aqui, já dá pra meter um futebol final de ano e tacar aí, meu irmão. Porra, porra meu irmão. Porra. Aí, aí né, dá pra pegar um sítio aí, um churrascão, né? Porra. Cada um, cada um casa 200? Ah, porra, mas calma aí, mano. Chega <laughs> de vagão. Chega de vagão. Então, vamos, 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 vamos voltar pra entrevista. <laughs> porra, agora é pão duro é pra bom, caralho. Mano. É, dá pra bancar uma festinha aí, né? Dá pra que? reunir essas lendas aí que, que passaram. Boa, né? boa, boa ideia, Uns, uns 3, 5 quanto paga? Não paga, não? Paga, pô. Não sei, deve pagar, mano. 5 conto? Deve, deve. É. deve. Dá pra chamar 200 pessoas. Não, é, não dá. O Brito leva é... os uniformes. Não, uniforme já tem, pô. A gente usa lá do 41 primeiro lá, que aquilo ali é propriedade do Brito. Parece que quando o Brito é. saiu do batalhão, cara. Ele foi levar. Ele levou a porra toda, <laughs> mano. Ele levou tudo, <laughs> mano. Porra. Most esculacha do caramba. Ele, Não, vou deixar aí o uniforme para você. Parece que ele comprou uma poção de camisa daquela. Daquelas brancas, que a gente. do bichoforme. Aí ficou desenhando atrás. E tem umas filhas novas, né? Mandou fazer um Aí, porra, o redesenho. Porra, o zangão aqui era uma tartaruga. Meu irmão, eu traço correio. Tá lá, diz ele que é o uniforme. Irmão, gostei da ideia, hein? Gostei da ideia do futebol. Vamos ver, vamos ver. Rapaziada, manda isso... Os caras cara, cara só não podem estressado no futebol, né? Senão o chefe Honor vai meter a porrada em todo irmão, mundo. Eu sou o cara do podcast, eu vou estar tá gravando e narrando. Pô. Ah, <laughs> compadre! É. Vai estar tá jogando, e, gravando e narrando, e, meu irmão. E depois do que tu falou aí, né, meu irmão? Eu vou estar tá torcendo pro time do Honor, ah, né, meu irmão? Ah, parceiro! Entendeu? Se, a porra, se ficar ruim pra mim, compra meu barulho. Pelo menos, mano. É, a gente tem esse negócio, né? É, né? A gente olha logo. Ó. É. No meu time, meu goleiro <laughs> já tá escolhido. 1,93m, <laughs> meu irmão. É, já, já não sou mais aquilo tudo, né, mano? Mas a gente tem um pouquinho de experiência. Mas e, continua do mesmo continuou, tamanho, continuou, né? É. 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 Dá, <laughs> pá, hoje em dia a gente já não cai tanto, fica mais bem colocado dentro ali da da trave ali, né, mano? Aí fica tranquilo. Meu irmão, e essa anotação aí, tu olhou aí as coisas? Não olhei, Nem olhei, conseguiu consegui olhar nem né, Guerreiro. Não, olhei, Fala olhei, para mim. Olhei, olhei. Olhei. O que que faltou aí pra gente poder posso falar olhar, aí? Posso olhar a pergunta? Pode. pode, pode. Teve alguma ocorrência, com Você explosão, Você é casado? Alguma coisa? Ih, mano, explosão? Quem Fala, foi que no... perguntou isso aí? Quem foi ah, que perguntou? Ramon, é? Ramon. Vamos lá, Ramon, Ramon, por favor, refaça a sua pergunta, Ramon. Eu, teria alguma ocorrência com explosão, alguma coisa assim? Teve, teve sim, mano que teve. teve, se não foi o Brito que perguntou isso, o, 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 o L Paulo deve ter perguntado a alguém que estava lá no dia ou alguém que estava no dia, é, mas teve uma ocorrência assim. É, porra, nós estávamos operando ali no Chapadão, né, mano? Aí aquele mesmo esquema que eu te falei, blindado, vai deixando dois, três, quatro vai progredindo, vai fazendo os caminhos do ninja, caminho do ninja, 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 chegamos na, na boca da na boca da oito, porra quando a gente chega na boca da oito ali mano da escadaria da oito, porra, a porra a boca tava montada né e nisso já observamos alguns elementos armados e outros que, que estavam ali só comprando. Porra, meu irmão. Aí olhamos aqui assim, tu tem que tomar aquela decisão rápida. Aí o Brito chegou e falou assim, do, do ponto que a gente estava ali: Ó, vamos atravessar correndo, que os caras não tinham observado a gente. Vamos atravessar correndo no 3. Porra, mano, todo mundo querendo fazer ocorrência, né? Porra, quando ele falou dois, eu parti. No que eu parti, o cara viu. Aí, porra, foi tentar dar o um tiro, eu efetuei um disparo, mano. Porra, pegou o cara e a mochila que tava com a granada. Porra, explosão do caralho. Cena de filme, tipo, é, duro de matar, o oh, caralho. E eu fiquei olhando aqui assim, por quê? Quando você faz um, um, um enquadramento, tu entra em visão de túnel, né? E, e porra, conforme eu tava movimentando o corpo já para correr, eu entrei em visão de, de, de túnel. Por quando eu vi a explosão, mano, na minha cabeça, eu só vi aquele clarão. Cara, aquilo ficou meio que congelado, assim, alguns segundos. O pessoal, corre, porra, corre! Aí começou... Blá, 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 tiro de um lado, tiro do outro. Aí, nesse dia aí, nós conseguimos. Foram. Foram duas ou três pistolas, um fuzil, quatro ou cinco mortos. E um explodido. Porra! Só ali, que tava próximo à boca, com a explosão os caras caíram atordoado com. com a deslocamento de ar e, e, e com clarão, né? O cara ficar atordoado. Os caras caíram ali, aí quem era quem a gente já tinha identificado como é, é, comprador ali como viciado só levamos um passar que para ver se tinha alguma outra coisa e os outros que estavam armados uns foram preso é, teve preso acho que teve, teve um preso o resto infelizmente tentaram a sorte e não, lograr o êxito em sobreviver, não. Cara, essa aí. da explosão foi foda, hein? Deve sair, irmão. Meu irmão, só que tipo, a gente não, não imaginava, né? Eu efetuei o disparo sem nenhuma pretensão e, porra, o cara tá de mochila, tu, tu, tu não imagina o que tá dentro. Só que o... o, o, o disparo, ele bateu na mochila mesmo, era, e eram algumas granadas. Umas explodiram e outras não. E depois, né, cara? Aí o policial é maluco. Aí, ah, não, é só pegar assim, botar aqui e o blindado sacudindo pra caralho. Ele não bota essa porra ali no meio mesmo. Tu viu a explosão como é que foi? Porra! Todo mundo com medo de ficar com o toco, né, compadre? Mas aí tem um compartimentozinho ali que é dentro do blindado ali que deu pra gente chegar a condicionar o, o material explosivo ali de forma correta. E graças a Deus dentro do blindado não explodiu, meu irmão, ficou todo mundo bem. Pois é, porque podia, né? É. Podia foder todo mundo. Né? Agora, meu irmão, a granada era para você, né, irmão? Tava carregado na mochila de granada para jogar no polícia, não né? Não era uma nem duas, né? Porque ali o que que acontecia? Ali, conforme o blindado ainda chegava, os caras faziam uma contenção e tacavam granada pra caralho porque o que que eles sabiam que ia fazer o, o terreno ali era muito favorável a eles eles colocavam um fuzil na parte do alto não sei se de repente tá, tá pegando a, a mão aí pegava o, o, o colocava o fuzil na parte alta da comunidade você tinha que vir aqui pela Javatar e fazer uma curva nós estávamos nessa curva ali mais para trás da gente era ali Indo em direção à cova da onça ali, também fuzil para cacete, mano. Tanto que eu te falei que quando a gente atravessou, ainda vieram bastante disparos lá do, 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 do outro lado. E os caras faziam isso. Tu tinha que desembarcar ali, os caras começavam a tacar com a granada. Porra, como é que tu vai desembarcar do, do blindado ali? Então dava tempo de todo mundo chegar, recolher o material e se evadir ali do local. Muito bom, meu irmão. Tem de tudo nessa né? PMR, né, meu? Tem, tem sim, mano. Parece cena de filme, mas isso aí quem viveu, meu irmão? Quem tava lá, viu? Essa aí foi a que eu te mandei a foto, que tá a gente agarrado, os quatro agarrado no fuzil. Aquela foto ali a gente fez ali na hora. Tamanha emoção. Foi até na... Ali foi no comando do coronel Vinícius, subcomandante dele, o Blas, que é do mesmo turno do Brito. Mesmo turno. Não de sei Caveira. Se é de Caveira, não? Mano, volta. Falando em foto, essas fotos a rapaziada vai poder ver aonde? Nosso Telegram, nosso Telegram voltou. Foi mal, irmão. Nosso Telegram voltou. O link tá na descrição, como eu falei antes. Eu não consegui mandar no chat. Mas, galera, acessa aí a descrição do, do, da transmissão. E clica aí, vai lá no nosso Telegram, que tem bastante coisa lá. Tem coisa atualizada lá. É bacana. Muito bom. E aí, mano, Walter, fala para mim. Batemos um milhão e meio? Um milhão e meio a cinco minutos. Porra, meu irmão. Obrigado, senhor. Bom demais. Parabéns aí, rapaziada. Muito bom. Meu irmão, tá vendo aí, ó? Dei bom, sorte. Momento, porra. Um momento histórico tu aí, né, mano? Participou com a gente aqui no dia que o canal bateu um milhão, um milhão e meio. Porra. Já deixou a tua marca aí registrada nas nossas memórias aí. Meu. Mais, uma Mais do que... Me sinto Já, já estaria, né? Mas, porra. Um... Agora eu tô mais tranquila, né, mano? Mas de início aí tava travado pra caralho. Tu viu aí, é, meu irmão? É. Flui, meu irmão. Vai certo. E aí? Trouxe, porra. Caralho, mano. É, cara meu é irmão. bom de redação, hein? Caralho, é, nem caralho essa porra. hein? É né? é. é. Dá pra entender porra nenhuma, mano. Letra de médico, tu, né, tu, mano? Uma formação bem. Deixa eu te falar, tá estudando? <laughs> tá fazendo medicina? Fazendo medicina. A gente faz assim. Na época que eu estudava, eu, eu descobri esse macete, né, mano? De fazer essa letra, estilo de médico, que era pra enganar a professora, né? Ela não entendia, aí no ruim de tudo tu tinha meio ponto. Se tivesse errado também. Na dúvida. <laughs> Na me... dúvida tu já tinha meio ponto, né, cara? Porra! Mas é isso. Rapaziada, porra, mano, volta. Um milhão e meio, fala aí, manda uma mensagem pra nossa audiência aí, meu irmão. Agradece o pessoal. Pô, cara, só agradecer. Tem gente aí que, pô, tem maior carinho com o canal, com a gente. Eu hum. não, não sou muito de aparecer, mas a galera às vezes vai no meu Instagram lá. Manda mensagem, apoiando. Então, pessoal, obrigado aí, tamo junto. Tô aqui desde o dia 7 de abril de 2021. Dia 3, 23 de março. 23 de março. Já, já a gente vai fazer dois anos e é isso aí, vamos pra cima, irmão. Bom demais, meu irmão. Um Bom dia, demais, um dia irmão. Antes, antes de eu completar 43. Porra, ai, amanhã ai, amanhã, ai. amanhã, tem aniversário e festa? Não, um, um, um dia antes, antes. Antes, dia. Eu faço dia 8 de abril. Dia o canal 7. é dia 7, Sim. né? E eu faço 11. Faço 11. É a porra, a Ariane, Ariano, Ariane. Né? Ariane porra, a gente tá aqui irmão. nessa porra pra conquistar, ah, meu irmão. Ah, porra, tu sabe disso. É cara, isso, cara. irmão. Não no, no... tenta, meu irmão, vão pegar no, nunca. Não vê <laughs> dificuldade, meu irmão, irmão. vai pra irmão. dentro, é só vitória. Porra, Ariano não tem uma coisa de bom, né? O, o policial também é esotérico, né, meu O policial é e porra de é tu ator, não falou agora. isso, cara, sobre essa questão aí de... É, tenho... De astro, sobrenatural, essas paradas que tu, tu acredita. Não, aí? mano, eu... eu... Eu cerco pelos quatro pontos, né, mano? Se me chamar pra Macumba, eu vou. Se me chamar na igreja evangélica, eu vou. Se me chamar na igreja católica, eu vou. Inclusive eu batizei em Zin semana passada. Vou arrumar problema com a família, porque a família. Uma coisa rápida. Ariana é. Fo... A Ariana é muito dinâmico, né, mano? E tem vaga, tá? Eu batizo. Porra, fui lá falar com o padre, quando eu tava falando com o padre, o cara já tava falando que tinha vaga, então batizei na hora. Eu liguei só pro padrinho, irmão. Tá de pé ainda? Tu é. é tô. Porra, é, é, esse meu irmão mora em Belfor Roxo, né? Porra, é a coisa mais maluca que tem, meu irmão. O cara dá os dois filhos dele pra eu batizar. E eu dei meu filho pra ele batizar. Então, porra, tu vê que é aquela coisa. Giovanni, Giovanni, porra, paizão. Mandar um beijo aí pro, pros meus afilhados. É, Clarinha. Giovanni. E pra enteada dele, a Nicole, que também tá assistindo aí. Nicole, se estiver assistindo, pode mandar um oi aí que o tio responde. Mas aí, esse de cercar de todos os lados aí, meu irmão. É irmão, a eu fé... eu acredito é... em Deus, irmão. Eu acredito em Deus, eu acho que religião e política não, não se discute. Eu acho que tem um, um, um ser maior que é nosso Senhor Jesus Cristo, Deus, né? E Bom, eu não discuto sobre... Religião, acredito em tudo. Se o cara da Macumba falar que quer fazer uma oração por mim, eu, na minha formação, entendo que. A, a minha formação de infância, é, eu sou católico apostólico romano, né? Fui criado lá no Antares, lá tem uma. Até hoje tem a Igreja Católica. Todo final de semana tinha aqui a missa, que era. Meu pai cobrava essa porra. É, fui fazer primeira comunhão. Porra, o catequista morreu, aí fiquei sem primeira comunhão. <laughs> Porra, já foi. Porra, era fogo, né? Moleque novo. Aí fiquei sem primeira, seu Joaquim, Porra, seu Joaquim morreu, coitado. É... Porra, se o pastor ali fala que quer fazer uma oração por mim, eu aceito. O budista, dá-me o quem quer, não me rock É um mantra que tem, pra ver que. Cerco por todos os lados Sinal mesmo, Sinal que pai. tu já foi, né? Já, já, já. Eu fui tudo, mano. Eu fui tudo, sou tudo. E acredito em Deus. Meu irmão, Deus que move tudo. E quando vai trabalhar? Vai pra favela. Tu pede pra quem? Pra Deus? Peço pra Deus. Peço pro Hermes Orixás. Peço pro pastor que estiver passando com <laughs> ele. <laughs> aí, mano? Dá pra dar uma palavra, não, companheiro? Eu falei, porra, isso é maneiro pra caralho, por quê? Porra, tu tá, tu tá na, na, na comunidade da pedreira? Tem muito isso. Tem muita igreja evangélica lá, né? Aí a gente tava sempre operando ali e, porra, toda hora tinha o um pessoal que passava, né? Aquele pessoal que vai de casa em casa pra poder dar uma palavra e tem aqueles folhetim, meu irmão, eu guardava todos, todos. Quando estava com o tempo, eu parava ali, eu ia colocando no, no bolsinho da frente do, do colete. Porra, teve um dia que eu tive que chegar e limpar o colete. Caraca, aquele um monte de. Minha mulher, tu tá indo para a igreja? Eu falei, não, o pessoal dá no meio do caminho. Aí é bom, né? Tô lá. O cara fala que quer fazer uma oração por mim, pela minha família, eu vou aceitar. Passava na frente de um terreiro. Se o cara falasse, dá um passo, então, mano. <laughs> a gente cega. Irmão, bondade a gente tem sempre que aceitar, cara. Tá maluco, ó. O cara quer orar por você, cara. O cara tá querendo o teu bem, pô. Aí tem aquela. Né, porra, não. Né? É que eu sou macumbeiro, não gosto do, do, do evangélico. O evangélico, porra, o macumbeiro é, é, tem pacto com Rabudo. Aí, porra, aí o, o, o cara, não, e eu tenho pacto com Rabudo, mas não fico lá. com... É, é porra, é foda, meu irmão. É, o, o, o mundo é complicado, mano. O mundo é complicado, cara. Porra, todo mundo. Vamos todo mundo se unir, viver em paz. Porra. Deixa. Irmão, Cada um tem sua religião. Ninguém é melhor do que ninguém. Todo mundo tem sua crença. Papai do céu, na sua sabedoria infinita, fez isso, irmão. No final, todo caminho leva a Deus. Meu irmão, já foi bagueado alguma vez? Porra, Deus que me livre. Rapaz! <laughs> o vai sacanear. Funciona, então, né? O nego vai sacanear. Ei, não chegou nada perto de você até hoje. Não, perto de você. Só estilhaço, mano. E vou te falar, hein? Eu descobri que eu sou frouxo. Dói pra caralho. O estilhaço dói pra cacete, meu irmão. Isso que tu falou, vão te sacanear? É, vão, vão, porque tem um negócio de falso baleado aí, né, mano? Então conta. Ou vou contar, porque nego já vai vir aí. Porra, a piada só tem graça quando o cara cai na pilha. Mas eu é. mesmo vou me sacanear. Aí eles estão fodidos. Operação no Chapadão. Climato tenso. Lá pelo aquele barranco que eu te falei. A gente foi progredindo, chegou num determinado ponto para chegar ali no, no, no alto da pirâmide. Porra, a gente parou na, na, na esquina e eu tô vendo um cara deitado no chão. Um cara deitado no chão, porra, só que a gente tinha que progredir e já tinha ouvido alguns tiros quando a gente estava progredindo lá embaixo, né? E, porra, tamo olhando pelo fato de você não ter um. um, um, um... Uma luneta, um headshot. Eu, eu, tu não tinha aquela visão legal. Tinha uns 50 metros de um cara deitado no chão. Tu, porra, é o É Bêbado aquela porra ali. O que, que é? O que, que não é? Só que não tem aquele instinto que tu chega e fala assim: porra, mano, aquele cara não. não tá fora do contexto aquele cara ali. Aí eu peguei, pro, falei pro Brito: Brito, vou ganhar. Aquele abrigo ali na frente. E. Porra, tu faz aqui para mim. Só que o Brito, mais baixo do que eu, né? O Brito olhou. Porra, você com esse corpo de geladeira. Fode. O passo E você faz para mim. Até porque, conforme eu te falei, o meu disparo de longe. O pessoal na equipe confiava, né? Porra, mano. Entrei na posição. Pra fazer pro Brito chegar e fazer. Eu falei, Brito, diminui a silhueta, passa voado, porque se for alguma sacanagem ali eu consigo rechaçar, né? Porra, meu irmão, quando o Brito passa. Aí o cenário era o seguinte: a gente tava vindo, paramos numa esquina, do meu lado aqui um poste. Do meu lado aqui um poste. Brito tava na posição torre, eu em cima. Padrão. Padrão. Aí, Brito, não, deixa que eu vou, caralho, quando o Brito foi, mano. O cara tava com um fuzil. Agachado, deitado na, na posição certinha. Porra, efetuou um disparo. Esse disparo, ele veio, bateu no poste, só veio aquele estilhaço, pegou aquecendo no meu pescoço. Eu, Puta que pariu! Tô baleado! <laughs> tô pegado! Tô pegado, meu irmão! <laughs> tô pegado, tô pegado! Aí, porra! Martins, que trabalhava com a gente, né? Olhou que assim, que lá tinha essas porra, o Martins era o médico. Deixa eu ver essa porra! Tá pegado o caralho! Eu falei, ah, não tô não, então toma! Aí abri caminho pra gente poder começar a progredir. Aí o cara já se evadiu, né? E a gente conseguiu tomar o ponto lá em cima. Mas, porra, nego sacané do falso baleado até hoje mesmo. Mas aí, não foi nada? Porra! Não teve nada, porque quê? Ali as comunidades são muito grandes. Então, quando o cara chega e fala assim, ah, porra, só 54 fuzis? Não, eu digo no... Não, só pegou só o estilhaço e dá aquela, aquela beliscada aqui, né? Porra, aí o resto, é, o resto é tranquilo. Mas já pegando esse gancho aí do, do não foi nada, ali a gente até nem conseguiu... Fazer o... Fazer ocorrência, porque quê? Ali as comunidades são muito grandes. Então, assim, muitas das vezes a gente usa o, o efetivo do GAT ali que é pequeno, até para poder é, é, ir entrando ali na, na comunidade e não ser visto. Né? É, acaba sendo uma coisa surpresa. Só que em determinados pontos ali é fundamental que se tenha uma mega operação para poder cobrir vários lados, porque. Conforme geralmente ali a gente pega subindo, os caras já estão numa posição confortável no, no, no alto. Porra, os caras estão bem mais leves do que a gente, né? A gente equipado caramba, tendo que é, é, progredir numa conduta de patrulha padrão ali, para que não, não tenha um efeito colateral nada disso. E porra, tu vai naquele no poste a poste, poste a poste, até chegar no, no ponto lá o cara já conseguiu muitas vezes se evadir. Então é, é, funciona como se fosse uma caça do leão aí. O nego olha, né? Tu tá vendo aquele documentário lá, o leão, porra, tá com a refeição dele, mas ninguém sabe que o leão teve que tentar nove vezes <laughs> pra, aquela, é. pra, pra consumir aquela caça ali, né, mano? E assim funciona um pouquinho o nosso trabalho. Muito bom, meu irmão. Muito bom, mano. Volta, seis horas já de podcast, né, meu irmão? Seis horas, isso aí, eu... que Isso, tá ligado? Seis horas. 6 horas irmão. e dez minutos. Aí, porra, que é isso, cara? Fala, é, porra, tem que ir pra casa. Daqui a pouco eu tô indo buscar o coronel, cara. <risos> <risos> meu Deus do céu, mano. É, velho. É, é sério mesmo? Sério, porra? Caramba, eu calma, aí, toma aí, mano. Rapaziada, é sério, eu tenho que olhar aqui porque às vezes o coronel tem reunião, alguma coisa mais cedo, mano. Aí ele avisa pra chegar mais cedo, cara. Que isso, e, e tu cara. tava brabão e falando que ia chegar em casa, meu irmão, é. e pá, e que vai fazer Carol, isso. Carol, vamos é remarcar que... essa consulta, Carol, vamos Carol, remarcar. Carol. Vamos, vamos remarcar essa... que isso. Meu irmão, irmão. e ó, ele e tu só falou fal... pra mim, e tu falou ele pra só mim... falou a primeira página, ainda falta uma, uma página Caralho. e metade. Deixa vamos ver. ter que fazer, porra, parte 2, irmão. Hein? Que porra. resenha, hein, meu irmão? Ela não, é o coronel. porra, Globo, não sou, não sou de falar, porra, não sei o que, cara, eu vou ficar meio tímido com a câmera. Foi, pô, irmão, tô tocando ideia contigo, tu é desenrolado, vai Isso. ser bom, tu tem experiência, os caras te recomendaram. Falando nisso, irmão, fala comigo. Pô, calma, cara, tá nem... Porra, não, tem que ver. O Carol não te deixou assim, não, mano. Não, o Carol não deixou, mas aí o Carol não me deixa preso, o Coronel deixa, né, cara? Porra, <laughs> porra, imagina. Porra, oh, tô sabendo que o Lula vai estar tá aí não sei aonde aí, e, e, todo efetivo, aí de repente tem um negócio pra chegar mais cedo e eu tô aqui no, no falar Glauber. Meu irmão, vou ter que trabalhar com você, vai tá, ter ó, que me arrumar alguma coisa aí, ó, mano. Tá melhor aqui do que lá, hein? Não, tá, não, aí cada, cada um, cada um no seu, cada um o coração vibra pra lá, mano. Não, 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 não deixa, deixa por enquanto conforme tá, mano. Ei, Ai, cara. Aí, porra, ele preocupadão, né, foi, meu irmão, os caras que tu, porra. Te recomendaram, irmão. Então, vai ser bom, porra. E foi bom pra caralho, irmão. Caraca, Olha cara. só, meu irmão. Porra, fiquei até suando agora, compadre. Não falamos não falamos do R Lima, né, meu irmão? Porra, Porra, mano, tem, tem uma história maneira pra contar, Conta uma história maneira com, com o chefe R Lima aí, meu irmão. Eu recruta pra caralho. Mega operação, não me recordo onde. Não me recordo onde. Mas é, é porque o chefe R. Lima, porra, tu viu, né, cara? O cara tem uma postura, tem um jeito de talibã legal. Eu tinha que ver ele na, na pedorra. Ele deixou a barba assim, igual a tua, mano. Só que eu acho que ficou maior ainda. ele carecão. Porra. Moreno, olho claro. Negão, olho verde. Porra, meu irmão. <laughs> Dá medo, né, compadre? Dá medo. Só que nessa época ele era de um outro gato. Aí, porra, eu dei um mole e esqueci minha gandola, mano esqueci minha gandola, ai porra mano, como é que eu recruta no gat esqueceu a gandola, peguei tudo, aí peguei, botei duas calças achando que tinha colocado uma calça e uma gandola, porra, falei meu irmão será que você abria o fundo da calça assim dá para, <laughs> dá para uma disfarçada, mano, recruta é foda né, aí eu porra já tava já colado ali no C Fernando esse é Fernando. Porra, Ganso. Fala, fala, mano. Fala, Ganso. Porra, esqueci minha gandola. esse é Fernando com o armário dele. Três gandolas, né, mano? <laughs> tá resolvido, toma. Te promovi, terceiro sargento e catiano. Aí o cara, essa porra vai dar merda, mano. Aí o que, que eu fiz, porra? Não pode ir com, com a divisa diferente da, do... do da tua graduação, né, mano? Eu peguei, era manga longa, chamei aqui em cima, tampei, tampei a, a, a divisa, só que ficou lá o símbolo do cat, né, mano? O brevet. Puta que pariu. Fui lá, né? Todo seré pimpão, buscar meu armamento. Quem tava na Rombi, mano? chefe R Lima, chefe R Lima vai lembrar dessa porra ele me olhou, mano já tinha aquela porra, eu recruta num gato sendo observado pelo pessoal do meu gato e pelos outros aí ele pegou olhou assim, porra, só que na hora que eu fui pegar o armamento, desceu a, a manga aqui acima porra, terceiro sargento, quando ele olhou pro meu peito cateando, meu irmão ele vai tirar essa porra agora. E ele te conhecia? Não. <laughs> Mas ele sabia que não era. Que, que eu sabia. não era não é aqui, ele, ele, é, né? ele sabia que, tipo, eu era um recruta e aquela gandola ali não tava Conheci. de acordo com a minha. Aí eu olhei assim e assim, <laughs> eu esqueci a gandola ali em casa. Foda-se, tira. Primeiro, eu não sabia que tu era terceiro sargento. E outra. Nunca soube que você foi Catiano. Falei, caralho, aí voltei tristão, né, mano? Eu, porra, cê, Deu um merda aí. Qual foi, moleque? Porra, o chefe R. Lima não deixou nem eu pegar armamento lá, mano. Falou que era pra eu tirar essa gandola aqui, que eu não era terceiro sargento, nem. Nem Catiano. Porra, Ganço. Vem cá, pegou a faca. O vapo, tirou tudo. <laughs> o problema é resolvido. <laughs> Fomos pra favela. Aí já não tinha graduação, né? Aí os oficiais olhavam assim, o oh, Ataliba. Tá Ih, chefe, caiu, mano. <laughs> caiu, caiu, mas vou costurar. Porra, fui pular um muro lá, caiu. Ele, porra, mais dois do braços, mano. Falei, porra, já viu? Eu sou todo estabanado. <laughs> Caralho, coisa que ficou na memória, mano. Coisa que ficou na memória. Porra, maneiro. Assim, é. chefe R. Lima também, conforme o chefe honorário aí, eu nunca trabalhei na mesma equipe, mas, porra, equipe próxima, né? Operação entrando saindo, sempre tinha contato. E fiquei até surpreso quando você chegou e me falou que quem tinha me indicado foi ele, que, porra, pra mim, os caras lenda pra caralho. Eu falei, porra, como é que um cara desse vão falar no meu nome, meu irmão? Primeiro achei que fosse trote. Achei que fosse trote. Aí, depois foi falando, aí. Porra, aquela uma hora e pouca que a gente ficou no, no, no telefone, eu falei, porra, eu acho que essa porra é séria, meu Eu Cheguei em casa, falei com a minha mulher, minha mulher não levou muito a sério, e foi, aí tá aí, é verdade mesmo, compadre, é verdade, tô aqui. Tá vendo aí o trabalho que, porra, antes de chegar aqui nessas seis horas, teve uma hora e meia antes, caramba, né, mano? Uma hora e meia antes. Mas aí, meu irmão, a postura do R. Guima? Não, certinha. Porra, o cara padrão, né? O cara foi fuzileiro. O cara também veio de, de, de infância difícil, né? Porra, teve infância pobre, teve uma boa base familiar. O cara. É, ele ainda tinha um pouquinho mais de orientação do que eu quanto a essa situação de, de militarismo, porque, segundo eu fiquei sabendo, né? Ele não serviu quartel, mas aí ele fez a prova para fuzileiro, o papai do céu abençoou ele, e aí começou a carreira dele dentro do militar. Eu já não tive essa orientação, então nem tentei fazer nada depois. Fiquei naquela frustração só pensando em porra na polícia, né? Mas também foi bom que aí eu consegui terminar meu trabalho e conforme eu te falei, papai do céu tem um caminho para cada um. Uma, uma, uma trajetória para cada um. O dia que o pessoal entender que cada um tem a sua história, irmão, tudo dá certo. É, e essa postura do, pô, meu irmão, tira isso aí que não é teu, né? Tu tá com um do CAT aí, porra, eu fiz. Porra, tem um lance do curso, né, mano? Os cara ele levam, fez o curso, os tu, cara, tu, tu não é, fez, os né? Cara, os caras levam muito a sério. Aí, aonde eu te falo, é, mas ele também viu que era aquela inocência de, de recruta, né? É tu querer resolver o problema ali. Só que, porra, vai resolver o problema usando outra coisa, meu irmão. Vai usar, porra. Não, não, não botou a carcaça lá, meu irmão? Vai, pô, É a mesma coisa que eu falo, o cara queira falar da PM. Mas e aí, irmão? Tu fez. É de que batalhão? Ah, não, eu tava pensando em fazer. Ah, então vai pro caralho, meu irmão, porra. <laughs> vai, tô, porra, eu vim falar de, de porra, de é polícia, isso, porra. É o que tu falou, né, meu irmão? É só entender, meu irmão. Cada um entende o negócio aqui e dá certo, tá né? Boa, tu foi lá, voltou, tirou, pegou teu armamento. Aí, porra, na hora. É. Aí eu entendi, eu falei, porra, o chefe é brabo pra caralho. Mas depois fui vendo que não, era orientação. Tem que haver essa situação mesmo entre os mais antigos. É, é, é conforme eu te falei, o militar ele não pede com jeitinho, né, irmão? Quando ele chega e vai lá e faz. É, é como se aqui fora você tiver, Pô, por favor, dá pra pegar. Só que a gente não tem essa essa burocracia toda, é, é mais direto, né, mano? É isso. Ó, teu xará aqui, meu irmão, mandou uma mensagem. Eu vou, eu vou fazer questão aqui de ler? Faço questão de ler, porque o cara tem teu nome, né, é. meu irmão? É o Kleber? O cara falou, mano, vibrando, morrendo de rir com vocês. Eu aqui acordado em Madrid vendo essa resenha aqui Caralho, já são madri, meu irmão. aqui já são seis da manhã e orei dormir ainda Caralho. tá vendo aí mano, não, não eu deixa eu bem. só chegar e falar um negócio com vocês isso é sério mano eu eu apesar desse tempo que eu tenho aí de de, de polícia a minha ficha é limpinha mano eu nunca tive nunca tive uma punição nunca tive porra nenhuma e que, pessoal que sabe o tipo de serviço que a gente faz, essa porra é difícil pra caralho. Tô falando sério, mano. Quando for, uh, pelo menos, uh, se chegar 4 horas da manhã, interrompe essa porra que eu tenho que ir buscar o cara lá, irmão. Não quero ficar preso, não. Tô falando sério, mano. Meu irmão, olha só. Porra não, bem, Pelo, pelo amor coisas. de Deus, meu irmão. Porra, tu falou pra mim das 4 horinhas ali, meu irmão. Eu ia meter o pé. Irmão, que é isso, eu tô batendo junto com um cachorro louco. Não, não dá não, mano. Ei, olha dá só. Não, Mérito seu, irmão, Não, mas... tu dominou, tu dominou o bagulho aqui, resende mais. A gente tá mano. cansado também, a gente precisa ir. É, mas eu vou ajudar, eu vou acabar em nome da dona Carol. Porque tu eu... tem um compromisso Ai... de duas às quatro, irmão. Ih, dá da... tempo, é covardia pra Boa! Boa! E Ai, daqui eu vou pegar aqui agora, porra. Eu... Tá. Minha filha, é 900 a cilindrada, os vizinhos ficam um loucos. Tá roubando pra caralho. <laughs> Ó, se prepara... Eu não vou te falar 15 minutos que eu tenho que chegar em casa, tomar um banho. Porra, sabe, sabe extremamente legal, né? Rápido, chega rápido. Amolar a ferramenta, aí já é mais um tempo. Né, <risos> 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 e as quatro cumpri a missão. Aí cumpri a missão. Aí cumprir. tamo lá, tamo lá. Cumpriu a missão ah, aqui, vai deixa, deixa eu chegar e... e... Falar do chefe Guimarães, grande abraço. É, Coronel Moraes, que me recebeu lá no, no DGTIC, fui motorista dele. Hoje em dia sou do, do, do Coronel Guimarães. Chefe Vanderson, que é o 01 lá da DGTIC. Chefe Laviola, que é o secretário, subsecretário, né? Abraço para todo mundo. Rapaziada, se não deu para falar o nome de vocês, porra, mano. Foi mal, é porque realmente a gente acha que, que o, o negócio vai ser rapidinho, mas com, com Ó, senhores, isso tudo aqui é ocorrência. Não vai dar para falar hoje, não. Se um outro dia me convidarem, porra, eu até venho. Já tá convidado. Mas assim, vou falar uma coisa para vocês. É, fico satisfeito por dois, dois motivos, tá, irmão? Primeiro, conforme falei, vocês terem me chamado. Eu acho até que eu fui melhor do que eu imaginei que foi eu bem, seria. Pá. Acho que eu falei em todos os comandantes aí que. Chefe Márcio Alexandre, porra, show de bola. Marcos Lima, Marcos Neto, que tava falando aí com a gente, né? Coronel Nunes, Coronel Nunes, é... Wagner Vilares, foi onde tudo começou. E Luiz Cláudio, se eu esqueci de alguém, porra, pelo amor de Deus. Pelo amor descul... de Deus, não, irmão. Me desculpe. Cadê? Me desculpe. Cadê, irmão? Me anotação desculpe. e, e prisãozinha. E, e assim, se não deu tempo de falar isso tudo, a rapaziada que chegou e me treinou aí, sinal que realmente foi o que tu falou. A gente. Rapaziada de 2012, estamos fazendo nossa história. Se não deu para contar tudo num podcast. Sinal que realmente tem história, né? Muito bom. Meu irmão, tá pronto, porra. Tu tá sem rede social, né? Não, não tem essa porra, não. Meu olha irmão. só, é o Onório, Onório veio aqui, tinha, tinha 200 seguidores só. Tá, tá <laughs> com 70 mil lá. É meu? Vamos mano. fazer o seu também, porra. Porra, mano, mas. Postar eu... as paradas lá, meu irmão. Mas... Pera, eu... diga com o Honório, e o Onório tá com a manha. Porra, mano, não. Depois, eu... saiu um bagulho mais pra frente, mano. Isso aí é. é, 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 é muita evolução, porra, eu venho aqui fico famoso de uma hora pra outra meu irmão, não dá, meu irmão, não dá não, não, não sigo esse ritmo não, mano eu, meu status, não, meu status não, que eu já até troquei o telefone por causa dessa porra meu irmão, é, é, essa porra de Whatsapp porra, muita gente falando aí eu, eu começo a ficar bloqueado, é muita gente falando, mano, porra, ainda mais quando entra as fêmeas entra as fêmeas aí minha mulher já acha que alguma coisa, alguma concorrência, é filha... Não tem concorrência. Você é a única e a que manda no meu coração. Ah, <laughs> meu irmão! Parceirão. Dona Carol, dona do meu coração. Realizei o sonho de garota. Casou comigo, meu irmão. Bom dia, mano. Meu irmão, o coração do polícia, meu irmão. Pô, meu irmão se nego soubesse como o ah, coração do polícia meu é, irmão. meu irmão. Porra, não ia enxergar esse monstro todo. Meu parceiro? Obrigado, irmão. Porra, eu que te agradeço aí pela oportunidade, irmão. Tá feitas as considerações aí, posso... Pá. Quer falar? Pode falar ainda, irmão. Não, tá aí. não, não, irmão. Só agradecer aí. Só agradecer a, a equipe. Todos aqui me trataram bem pra caramba. A audiência aí, pelo jeito pessoal, chegou, foi, gostou, né? Curtiu. Curtiram. Então, a, a ideia do canal é essa. é Mostrar, conforme o Glauber me falou aí, os antigos falar bem em da polícia e mostrar essa galera que tá chegando agora também tá de parabéns pelo trabalho vocês é. fazem tudo com excelência aí rapaziada todo mundo aí parabéns tá gostei muito irmão obrigado meu irmão isso aí é o é o que paga nossa nosso combustível irmão nosso com... Ih, ó começou começou Ih, a cantar e deve, de... deve... Hein? Calma aí, calma, deixa eu te falar aqui se não for o coronel é. Você não for é, E ela né? mandou, vem logo pra casa que eu tô daquele jeito. Porra, deu o resultado. Deu resultado. <laughs> Eu... Meu irmão Ah, caralho, meu Bicho, irmão Vixe, é a resenha, né? A mulher mandou Seu filho da puta Chegar aqui, eu vou te enfiar a porrada Aí ele vai e manda Ai, essa Caralho, meu irmão Pelo menos não ganha um ponto Se não ganha, pelo menos Sai no empate, né, meu irmão? Tá bom pra caralho Pô, minha filha Fica tranquila essa aí a gente não vai remarcar essa consulta, não. Hoje é atendimento particular, irmão. né? é sujo, não, compadre. SUJE, sabe como é que é atendimento sujo, né, compadre? Como é que é? Tu chega lá e, porra, o médico fala aí, remarca essa, remarca aí. Hoje não dá pra atender, não, compadre. Hoje não, hoje é aque, aquele maneirão. Eu vou falar, pode falar, unimédico, com um helicóptero, caralho, véio, que busca em casa. É, é, como é que é aquela? É... Tratamento vivo, atendimento vivo. Homem não, não, homem, homem, homem é, essa é porque porra que atende em casa o caralho, bota os caras lá do teu lado, lá. porra, maneiro pra caralho vê. hoje o atendimento é assim, minha filha Glauber, vamos encerrar que eu tenho que ir lá fazer cumprir essa missão mesmo, e missão dada minha filha, missão cumprida toma aí <laughs> é <uma risos> muito bom Vai, agora. calma aí, calma aí. Léo, não encerra ainda não. Tem que mandar um abraço pro Léo. Léo, conforme te falei, de, depois numa próxima resenha eu falo. Léo me colocou no gate lá, lá no 15. É, Sub-Efigênio, a cedo, me receberam no gato aí. Show de bola. De velho, é o gat. Aí, essa aí é de velho. Porra, o, o, coronel, o coronel chegou e tava pagando aula particular pra de velho aí. Pagando uma aula particular E De velho, o que, que tu sabe escrever, cumpadre? já aprendi o G, já aprendi o A, já aprendi o T, a gente, caralho. Eu vi naquela. Tu só aprendeu essa porra? A é minha alfabeto é gato. Yes! <laughs> <laughs> Moleque bom demais, mano. É Léo, porra, meu irmão. É mais polícia do que muito polícia que tem aí. Eu falo logo. Ó, eu falo, eu, eu não tenho. Amanhã, amanhã não, daqui a pouco o Nico vai falar, meu irmão, tu falou merda pra caralho. Ah, já tá falado, tá gravado, já foi, já foi meu irmão. Qualquer coisa, se tiver muita besteira, corta só a parte da rebesteira, mano. <laughs> o cara vai falar, porra, o podcast do cara agora virou comédia, meu irmão. Porra, meu pai. Ah, é, e um abraço aí pra quarta Companhia Alfa, pessoal de 2012. Nono Pelotão, Aço Puro. Tamo junto. a tua tá esperando, irmão. Ah, a madeirada dela é firme. <laughs> sai ela, não vai escapar, não, meu irmão. Não tem igual o Capitão Nascimento. Eu vim aqui pra buscar o cara, meu irmão. E é hoje. Só sai daqui. É, Só sai aqui com o cara. É. Se tá com pena, mete o pego, vai. Então, é, olha, olha Valeu, só, rapaziada. Irmão. É, até perdi o raciocínio, mano. <laughs> Não, irmão, eu ia agradecer, porra, a tua entrega aí, cara, pelo canal com o canal, né, meu irmão? O carinho com o canal. É, porra, foi foda, foi maneiro demais. Eu conversei contigo. Me porra. dizia já que ia ser maneiro. Eu falei, irmão, fica tranquilo, irmão. Porra, Vai eu tô fluir. Preocupado pra caramba, te falei tô preocupado. Né, e, e assim, meu irmão, esse, esse teu retorno, né? a forma como foi o podcast, a forma o carinho que tu teve com a gente aqui, Porra, é, o que, que é o que mantém a gente vivo, irmão, porque tudo isso aqui é para vocês juntar vocês com a nossa audiência, com o público tá em casa, a sociedade que tá vendo aí quem é o policial, o trabalho do polícia, a história do polícia, o profissionalismo do polícia e o, o pai de família também, né, irmão? O homem, o cara que é, que é filho, que é amigo. Então, essa é a nossa missão, irmão. A gente trabalha demais, faz um monte de coisa, mas no final é para ter isso, é para conseguir isso. Então, tô muito feliz, especialmente aí pelo desempenho do canal. Teve um camarada aqui, mano, volta, que mandou mensagem, falou pô, tô aqui desde mil inscritos. Rafael Andrade. E, porra, tá vendo o canal com um milhão e meio, então, porra, por esses caras aí, meu irmão, por vocês. E Rafael Rafael Andrade me lembrou até também do chefe capitão W. Andrade, também mandar um abraço para ele, que lá no início lá também acreditou no meu trabalho lá e tomou aí até hoje. <laughs> É isso aí, meu irmão. Eu tô rindo porque eu, eu, eu tenho que olhar o chat, eu tenho que tomar cuidado. O camarada falou, o cara falou em madeirado, o Glauber perdeu até o raciocínio. É uma, é uma vagabundagem, né, meu irmão? Claro, meu irmão, eu la também ilha, tô pensando. Eu ilha, também ilha. tô pensando, né? Porra, eu também mereço dar uma margemada, né, meu, meu? Porra, companheiro. Porra, não fode, irmão. Guarda só se fode nessa merda, só porra, trabalha e tu... faz podcast, porra, porra. Tá vendo, meu irmão? Porra, fica falando que, que eu sou língua presa. Tu não sabe de nada, Guilherme. Ah, esse é charme, né, porra, meu porra, irmão? Porra, meu irmão, Ela gosta, ela largou. Tá A língua brinca, parceiro. Vamos que vamos Aí, Olha só. É. Mano, falta. Tem um superchat do camarada aí é, parabenizando o canal. Isso, direto. prazeres. Ele mandou 54,90 para parabenizar pelo 1 milhão e meio de inscritos. Porra, né? irmão. Então, irmão, show, um abraço. Show. Obrigado aí. Gratidão, irmão. E ele mandou aqui: acaba logo esse podcast que eu não aguento aqui, tô mijando de rima. <laughs> Mandando superchat. É isso aí. Talvez... Meu irmão, fala, meu irmão. Tem, tem um superchat que passou aqui, que foi lá no começo. Tem um camarada, Jorge Mariotti, mandou aqui o superchat, não Mariotti. consegui localizar, é. localizar o, Acho o, que o, sim. O, a pergunta dele, o, o que ele queria dizer no superchat, ele não falou mais nada. Então, irmão, obrigado aí pelo superchat. E teve um camarada chamado SD Belo, lá no início do podcast, ele mandou boa noite a todos. cabo, cabo Taliba, poderia comentar sobre os jovens é, mortos no, pelo GAT no 41, jovens ex-militares no, no CPX do CHP Aí ele falou, pô, fez dois anos esse mês. E o Brito, logo em seguida, ele mandou. Essa ocorrência envolvendo os militares ainda está em investigação. E eu respondo sobre ela, pois eu era o comandante da operação naquele dia. Uma boa noite para você aí. Já meio que respondeu o camarada na mesma, no mesmo momento. É isso aí. É, conforme o Brito, o comandante aí, ele mesmo já chegou e já colocou. Ainda está em investigação e vamos aguardar aí o, a conclusão aí. Beleza, irmão. Tá falado. É isso aí. É... Acabamos, né? Vamos nessa. Fala, mano, volta. Pedir pra galera não, não esquecer de acessar o nosso link aqui na descrição. Clicar lá no nosso Telegram. Conferir o, o conteúdo exclusivo que tá ah, lá. Assinar o, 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 o. Acessar o link do nosso patrocinador, que é o Estratégia não, Concursos. Porra. E é isso aí. E agradecer, pedir pro pessoal aqui, quando acabar a transmissão, Parabenizar a gente aqui, mandar um parabéns aqui, um milhão e meio, tamo junto. Muito bom, irmão. Minha lombar aqui tá na casa do caralho, irmão. Não tô <laughs> aguentando mais, mano. E ó, que eu sou pequeno, irmão. Se eu fosse do teu tamanho, eu tava fodido. Porra, eu tô aqui, sem me mover, né, cara, que eu não tô acostumado com isso. Aí, porra, não sei se vai desenquadrar aí é. também. Caralho. A coluna também, porra, mano. A coluna Puta também já perra. merda, eu sou fodido dessa porra. Rapaziada, aqui comigo, ó, mais um dia. Brigadão, cara, porra. Fala, Ramon. Porra, os guerreiros. Porra, mano. QR. QR. Cadê? Tá onde, meu irmão? Aqui na planta? É porque eu não tô vendo aí, eu fico perdido, mano. Tá aqui, tá aqui, entendi. Beleza. Rapaziada, Ramonzinho, não quer me deixar esquecer de falar da assinatura vitalícia do Estratégia, 3 de abril, 10 horas da manhã. Então, por favor. Fique atento porque tem coisa boa para você. Você precisa estudar, precisa ter um material bom e precisa ser aprovado no concurso. Tudo começa na tua decisão de estudar e saber fa fazer o caminho das pedras ali. Ter um material bom, se dedicar, a aprovação vem certa, beleza? Então é isso. Mais um dia aqui no Fala Glow Podcast. Vibramos, dia porra, especial, muita resenha. Deixa teu comentário aí, por Manda mensagem para Tariba. O cara não tem rede social. Mas certamente ele vai entrar lá. Eu vou mandar as mensagens pra ele. Né, não, não? A minha esposa vai estar tá acompanhando, ela vai me passar tudo. É, é verdade. A dona Carol vai estar tá lá, tá lá representando. Tá lá. Rapaziada, é isso aí. Eu sou o Fala Globo. Você tá no Fala Globo Podcast. Tamo junto e. Fala Globo.